invocando a proteção de Deus e em nome do povo paraibano declaro aberta a reunião de audiência pública da comissão de acompanhamento e controle da execução orçamentária hoje, 29 de maio de 2018, para discutirmos com a sociedade civil organizada a proposta da LDO 2019, que dispõe sobre as diretrizes para a elaboração da lei orçamentária para o exercício de 2019 e da outras providências por iniciativa do governo do estado, convidando que já está aqui ao meu lado. O nobre deputado Frei Anastácio para secretariar os trabalhos desta reunião. Gostaria também de convidar o deputado Boba Germano, que é o relator da LDO. Gostaria também e convidar o deputado João Henrique e o deputado Renato Cadelha para fazer parte da mesa. Ambos são deputados desta Casa, não são desta comissão, mas são de outras comissões, comissões tão importantes quanto essa. Convidamos também para fazer parte da mesa o secretário, o secretário Valtos, que é o secretário de Planejamento, do Estado. Gostaria também de convidar todas as representantes dos poderes e da sociedade que se fizesse presente aqui no plenário desta casa. Gostaria que os representantes é, tomassem assento aqui essas cadeiras na, na frente, para que a gente pudesse fazer uma conversa mais próxima. Doutora Madalena, sinta-se abraçada. Boa, tudo bem. Eu gostaria de pedir ao nobre secretário deputado, para a que fizesse a leitura da convocação e de algum outro documento exposto na mesa. Ata de convocação. O presidente da Comissão de Acompanhamento e Controle da Execução Orçamentária, deputado Admilso Soares, no uso das atribuições que lhe confere o inciso 2 do artigo 40 da resolução de número 1578 de 2012, Regimento Interno da Casa. Convoca os membros titulares supramencionados órgãos colegiados para participarem de uma reunião de audiência pública desta comissão, que se realizará no dia 29 de maio do corrente ano, às 14h30. 14h30, no plenário da Câmara Municipal de João Pessoa. Com o objetivo de discutirmos o projeto de lei de número 1819 de 2018 do Governador do Estado, dispõe sobre as diretrizes para elaboração da lei orçamentária para o exercício de 2019 e da outras providências, sujeito a exame nesta comissão, com a participação da sociedade civil organizada, entidades científicas, culturais, associações e sindicatos e demais instituições representativas. É, dividamente convidada, sendo como expositor o secretário de Estado e Planejamento, Orçamento e Gestão, Dr. Valso Dias de Souza, em cumprimento aos, ao previsto no parágrafo único, inciso 1, primeiro do artigo 48 da Lei Complementar de Número 101, 2000, da Lei de Responsabilidade Fiscal, com a redação dada pela Lei Complementar de Número 131, é, 2017, Assembleia Legislativa do Estado da Paraíba, Casa de Deputados Pessoas, João Pessoa, 29 de maio de 2018, deputada Edmilson Soares, presidente da comissão. Ainda tem, senhor presidente, é, um comunicado do... O procurador chefe da Procuradoria Regional do Trabalho, Dr. Carlos Eduardo de Azevedo Lima, comunicando a esta comissão a impossibilidade de comparecimento do exercício de, de, como procurador chefe desta Procuradoria Regional do Trabalho por ter compromisso anteriormente agendado. Lido o expediente, mesa, senhor presidente. Eu gostaria apenas de antes de começar com a exposição do secretário Valtos de C ser que todos que quiserem participar fiquem à vontade. Não vou dizer aqui dois minutos, três minutos. Não, basta se inscrever e falará o tempo que julgar necessário. Só gostaria que as perguntas não fossem repetitivas, para que a gente pudesse dar prosseguimento. Vamos dar início. Gostaria de facultar a palavra. Registrando também a presença do deputado Janduí Carneiro, deputado Janduí Carneiro, do deputado Ebuba Germano, do nosso deputado lá da área de Souza, o nosso Renato Gadelha, o nosso querido João Henrique, e o deputado que está nos secretariana aqui, o nobre deputado Frei Anastácio, que para a alegria de todos nós está aqui plenamente restabelecido do infarto que sofreu há poucos dias, está aqui Frei Anastácio, mais magro e vendendo saúde, graças a Deus. Vamos passar a palavra para o secretário, o secretário Valdo Dias de Souza, secretário estadual de Planejamento, Orçamento e Gestão, para fazer a exposição. Da matéria que vamos discutir. Secretário, fica à vontade. Boa tarde, presidente Edmilson, a toda a casa, companheiros aqui da mesa, deputado Janduí, deputado Renato Cadelha, deputado Bubo Germano, deputado Frei Anastácio, deputado João Henrique. Meu abraço a vocês. Cumprimento a todos os representantes aqui de dos poderes, da sociedade organizada e a toda a população presente. Nós fizemos desde o ano de 2017, é, na verdade tomamos decisões desde o ano de 2017 importantes e bastante importantes para o estado. E antes de iniciar a apresentação da da lei de diretriz orçamentária de 2019, é, é importante e relevante que a gente explicite um pouco desse cenário econômico nacional e um pouco de como a Paraíba está posicionada nisso, porque na verdade todos os impactos que são exatamente projetados eles ficam é, na perspectiva da, da Lei lei diretrizes orçamentárias já anunciados e na verdade a secretaria de planejamento ela vai estabelecendo os parâmetros é, junto com toda a área econômica para o que vai acontecer no ano, no exercício que nós estamos em curso, né, de 2018, e para a projeção do ano de 2019. E, nesse sentido, a gente fez exatamente, passamos por um período é, realmente de turbulência desde 2015, e é preciso que a gente compartilhe aqui com a casa exatamente os pontos mais relevantes dessa... Desse cenário econômico que impacta aí na despesa pública e o que é que esses impactos eles vêm produzindo no âmbito do estado da Paraíba, porque são exatamente eles que definirão é, a estabilidade fiscal ou não no, no ano que segue e nos próximos anos, ou seja, até pelo menos o ano de 2021. A gente tem aí praticamente é, sete situações que impactam diretamente. É, na despesa pública e vem impactando muito forte na despesa pública dos estados brasileiros é, e essas são exatamente o aumento vegetativo da folha, certo? Eu não falo aqui nem aumento salarial, eu falo apenas em aumentos vegetativos que são considerados os impactos dos planos de carro, carreira e remuneração, o impacto do, do aumento e do é, da situação do magistério, que sempre no mês de janeiro o governo e o Poder Executivo tem que cumprir, e exatamente os PCCRs. A variação positiva do dólar ela vem elevando certo, o pagamento da dívida pública. Toda variação de dólar que existe e nós é, estamos passando por isso nesse momento, e exatamente nesse momento de crise. Quando há variação positiva, como a dívida pública ela é exatamente aferida em dólar, a gente tem uma variação para mais, certo? Apesar das renegociações da dívida. Então isso impacta mensalmente, presidente Edmilson, exatamente na, na situação econômica do estado. A inflação que é aferida aí, né? Pelo pelo IPCA. É, a gente colocou aí que apesar de ser aferida como 3% e pequena, considerada pequena, ela vem demonstrando, vem dem demonstrando fragilidade na movimentação econômica e desaquecimento dos negócios de uma forma em geral. A gente não tem projeção do Banco Central e da Secretaria de Tesouro Nacional de IPCA, ou seja, de inflação a maior desde o ano passado, além dessa de 3%. E quando ela ocorreu, ela não, ela, quando ela ocorreu projeção a maior, não houve, não efetivou-se exatamente isso, não efetivou-se exatamente essa inflação e a gente tem tido exatamente 3% ou 2,95% de variação de IPCA no ano. Então, essa é uma situação bastante importante e mais à frente eu vou dizer porquê. Nós temos aí também o aumento do pagamento de estoques de precatórios e as decisões judiciais. Essas são exatamente é, situações de obrigação do Estado. É, no gráfico à frente eu vou mostrar a vocês o quanto do pagamento de estoque de precatórios já ocorreu no Estado da Paraíba e desde o ano de 2002 e como é que ele vem ocorrendo no estado. E as decisões judiciais, inclusive as que decorreram em bloqueios judiciais desses pagamentos. O aumento das despesas com previdência, é óbvio que com a movimentação do ano passado de reforma da Previdência, houve uma correria é, desenfreada de muitos servidores estaduais para é, buscar é, aposentadoria antes da reforma da Previdência, isso não ocorreu e a gente teve que exatamente acomodar uma situação. De maior, de maior desembolso financeiro para a cobertura do déficit de previdência, que hoje chega à ordem de 120 milhões por ano no Estado da Paraíba, e a tendência é de crescimento eh, pelos próximos três, quatro anos, eh, em percentuais bastante importantes. Os bloqueios judiciais diversos, eu já falei, esses aqui são exatamente, deputado Renato, bloqueios... É, importantes e consideráveis na área da saúde, certo? A gente tem. É, toda vez que há instabilidade econômica na rede municipal de saúde a rede estadual acaba que é, pagando um pouco essa conta porque a população ela recorre à rede hospitalar e à secretaria de saúde e os bloqueios eles são frequentes e são de uma grandeza é, uma grandeza relevante é, a, até o fim desse ano a gente deve chegar aí só em compra e aquisição de medicamentos da ordem de 60 a 70 milhões de reais é, e grande parte disso é proveniente de demanda judicial de medicamentos que não estão no ROL do SUS. É importante também lembrar isso aqui. Inclusive os medicamentos da área de oncologia. E as legislações que estão limitando a despesa pública, certo? Hoje, no, no, no país todo. Ou seja, hoje a gente tem é, um conflito entre a legislação. É, a LRF, a lei do teto do gasto e a necessidade da população do aumento é, de, de serviços e de, e de necessidades sociais é, é, evidentes. E a gente também vai dialogar sobre isso. Mas esses sete pontos eles estão, eles são muito importantes no debate de hoje. E eu acho que nós vamos ter que voltar a eles durante o debate e a todo o tempo. Mas eles são hoje os grandes as grandes, os grandes pontos de análise aqui do impacto econômico da despesa pública no, no estado da Paraíba e no país. Falando da dívida pública, a dívida pública da Paraíba ela está classificada. Certo? Esse é o gráfico do ano do fechamento do ano de 16, certo? Mas o ano de 17, essa dívida pública ela deve ter sido menor. É, a gente deve estar ocupando ali hoje o quinto lugar, mas a gente está sempre variando entre o quinto e o sexto, a sexta menor dívida pública do país. Certo? Quando a gente compara com os demais estados, o Rio de Janeiro é a maior dívida pública e o Rio Grande do Sul a segunda maior. Então, nós temos a sexta menor. Em 2017, o governo estadual é, renegociou a dívida pública da Paraíba junto à Secretaria de Tesouro Nacional e o Ministério da Fazenda. Com isso, a gente teve e ficou submetido é, a obrigações que foram exatamente a pactuação do programa de ajuste fiscal do Estado, que isso é uma obrigação é, anual, e a renegociação desse programa de ajuste fiscal e o envio da lei do teto do gasto público, que foi aprovada aqui nessa casa, eu acho que em meados do mês de dezembro do ano passado, é a Lei 11.034. Essa lei do teto eu vou falar mais à frente, mas ela, ela foi é, pactuada e foi elaborada, inclusive e votada e aprovada nessa casa em dezembro do ano passado. A gente entrou no rol dos estados que conseguiram é, organizar e fazer o seu programa de ajuste fiscal e manutenção da nota de risco, além da capacidade de obtenção de empréstimo ou seja, essas são condições mínimas para que a gente possa. É, aferir e possa ter o estado dentro de uma condição fiscal minimamente aceitável. Poucos estados estão é, numa, com a condição que a Paraíba está, exatamente porque nós temos aqui uma, um controle de dívida relativamente bom e, e a dívida ela, com a redução de 2017 nos proporcionou, é, deputado Renato, uma, uma redução de quase 10 milhões de reais mês, coisa que essa variação aí ela precisa ser muito cuidada porque ao tempo que a partir do mês de fevereiro desse ano a gente começou a ter redução da dívida outros impactos vieram a surgir dentro do orçamento público do estado da Paraíba e eu vou também relatá-los a seguir falando sobre precatórios é importante que a gente observe essa, essa tabela e observe que o Estado da Paraíba vem mantendo uma regra clara para o pagamento de precatórios, certo? Dentro do Estado, com a devida o devido pagamento, o devido repasse ao Poder Judiciário e cumprindo as regras de acordo que a legislação manda. Para vocês terem uma ideia, desde o ano de 2002 até o ano de 2010, certo? Nesse tempo todo só foram exatamente realizados pagamentos da ordem de 30 milhões de reais 620, 266 mil. Esse é o montante pago em todo esse tempo aí. Acho que são 11 anos, de 2011 até 2018, até o mês de até o mês de maio, até o mês de maio exatamente. O governo do estado já fez desembolso para o precatório da ordem de 685 milhões de reais, certo? sendo, sendo desse montante de 685, 33 milhões foram provenientes de bloqueio judicial dos meses de fevereiro, março e abril de 17. Então é uma, é uma discrepância de pagamento enorme. A gente tem um cumprimento e uma obrigação realmente muito bem observada sendo tratada inclusive pelo pleno do TJ em ação judicial que tramita e deverá ter, haver julgamento por esses dias mas é praticamente incomparável o tamanho o tamanho e a diferença com relação ao pagamento desse estoque de precatórios no estado certo então vou repassar aqui entrando na, na legislação a qual a Casa discute, nós estamos trabalhando e fazendo menção aqui ao Projeto de Lei 1.819, de 2018, é a Lei de Diretrizes Orçamentárias do ano de 2019. Esse Projeto de Lei, da mesma forma que, no ano passado, a gente fez a divisão dele em capítulos, artigos e anexos, ele está dividido aí em oito capítulos, 80 artigos e três anexos. Certo? Os oito capítulos da, da legislação, ela já está disponível, inclusive, no site da, da Assembleia Legislativa, já desde o, acho que desde o protocolo, desde a época em que a Casa a recebeu. E o gráfico, o número, a tabela que, que a gente passa a discutir inicialmente é exatamente essa. A evolução da LDO e o orçamento fiscal e da Seguridade Social. É importante que observe-se aqui que em 2017, o Estado apresentou essa casa um orçamento de 10.621 milhões de reais. Em 2018, nós aprovamos também, na verdade, em 2017, aprovamos para 2018 um orçamento é, geral de 10.780. Em 2019, a projeção é de 10.592, 1.75 a menor. Aí, a questão, por que a menor? Na verdade, o orçamento de 2017, ele chegou, no ano de 2017, no ano de 2017, a um número de 10.075, quando a gente tinha uma projeção de 10.621, ou seja, é quase 500 milhões a menor. No ano de 2018, nós temos uma projeção de execução orçamentária de 10.780. Essa projeção, ela foi naquele momento no orçamento, a gente sabe que ela não, não ocorrerá nessa grandeza e deverá chegar aí, deputado Daniel, uns cumprimentos, é, deverá chegar aí a praticamente 10.200, não mais do que isso. Certo? Então, a gente tem uma projeção de 2018 que já está é, a maior do que a projeção de, do, do, que o ano de, do que o ano de 19, quando a gente explicita aí um orçamento de 10.592. Por, por que foi que a gente chegou a um orçamento menor? porque foi que a área técnica? É, obedecendo os critérios de metodologia da STN, chegou a um número de 10.592, porque daqui a gente considerou a retirada do orçamento da, é, das operações de crédito, é, empréstimos, tudo que a gente não conseguiu executar em 2018 e não conseguiu executar em 2017, e exatamente é, chega-se ao orçamento real, pé no chão e seguro de 10.592. É 1,75% a menor em orçamento, Manuel Isidro. Mas, objetivamente, ao final do exercício, nós vamos perceber que em 18 nós não vamos chegar à execução de 100% do orçamento de 10,780. Então, ele deverá ser a maior, certo? Se eu, se eu não me fiz entender, na discussão, a gente vai detalhando esse, esse tema. O resultado primário. Do Estado da Paraíba, que é um indicador fiscal importante, precisa ser cumprido e está no PAF. É exatamente tudo que a gente tem que ficar em caixa, é, livrando exatamente o pagamento de, da dívida pública, dos juros e, das, da, dos, juros e dos encargos é, da dívida. Tudo que, fi, tudo que tem que ficar em caixa. O que está pactuado é para que a gente chegue a um resultado primário de 2019 de 207 milhões. Nós terminamos em 2017 com cerca de 240 milhões e 10. Em 2018 nós estamos projetando 362 milhões de resultado primário, lembrando, lembrando que esse resultado primário ele é afetado exatamente pelo resto a pagar por tudo que a gente precisa é, honrar até o final desse exercício de 2018 por ser o último ano do exercício, o último ano de mandato do governador e é preciso tudo que se deixar em resto a pagar ter caixa para suprir a despesa. Então essa despesa essa, esse resultado primário está aferido para 2018 em R$ 362, 362 milhões e o resultado primário de 2019 um pouco a menor em 207 milhões de reais. É, esse cálculo do, da receita total e também da despesa total, é, eu vou falar muito aqui durante as perguntas e as discussões, mas é preciso a gente compreender que nós temos um, nós temos o um advento da lei do teto. A lei do teto do gasto ela está vigente e ela precisa ser cumprida é, para que o Estado se mantenha em equilíbrio fiscal. Se ela não for cumprida, as penalidades para o ente e para os gestores são imensas. Eu vou também relatar isso. E ela está calculada em despesa máxima de R$ 9.382 milhões. Ela não poderá ser maior do que isso. E não é poder executivo, é o ente, é o poder executivo e todos os poderes. Então, nós não poderemos ultrapassar o teto do gasto público e, consequentemente, a gente precisa é, fazer a aferição mensal de todo o teto do gasto, inclusive de forma individualizada. Essa semana, a semana passada, o, o governador fez a informação exatamente do teto do gasto até o mês de maio para os poderes, para o Poder Executivo e para, para os órgãos. Então, essa, essa limitação, ela está vigente e o Estado terá que cumpri-la. A receita projetada e a receita arrecadada. A gente falou na tela anterior de orçamento, agora a gente está falando de receita corrente líquida. A receita corrente líquida projetada, certo, projetada na LOA, né? na verdade, já na lei orçamentária de 17 foi de 8,8 bi e ocorreu, efetivamente, de receita 8,7 bilhões de reais. Em 2018, a projeção é de orçamento aprovado na LOA, é, Seguridade Social e Fiscal, 9 ,555 bilhões de receita. E a execução prevista é de 8831. Como esse slide foi feito semana passada, a gente vai ter que ao, ao próximo mês, quando esse período é, de queda de ICMS, de IPI e de FPE, ele for fechado e for contabilizado em função inclusive das últimas paralisações, esse número ele vai ele vai cair e vai cair não só para a Paraíba, vai cair, vai cair, de uma forma, de uma forma geral. Em 2019, a projeção de receita é, do ano é de 9 bis 665. Então, a execução, nós temos aí uma execução de 723 milhões de reais a menor, 7,57% a menor do que a RCL projetada. Essa essa é a conta feita é, no ano de 18, certo? Tomara que isso não ocorra para 19 que ela, a receita corrente ela se aproxime do orçamento projetado, mas é, em nenhum ano ela, ela ocorreu. Então esse ponto, essa esse percentual de 7,57%, ele é importante ser observado porque ele impactará, é, inclusive é, na decisão dos cortes para o teto do gasto público que o ente, o estado da Paraíba terá que fazer. Com relação a investimento Certo, investimento na LDO de 17. Nós projetamos um bilhão 195. Só conseguimos chegar a 656 milhões. Que não é só conseguimos chegar, é um investimento alto na rubrica investimento é bastante alto se a gente fizer o um comparativo desse percentual com outros estados que não estão conseguindo fazer investimento algum. Em 2018 a gente teve aí 906 milhões de reais projetados. A expectativa é que a gente ultrapasse esse ano os 600 milhões novamente. Nós estamos mantendo o mesmo grau e o mesmo ritmo de investimento que o ano passado, talvez ultrapasse, Isso depende exatamente das, das receitas e das operações de crédito que ainda estão em curso por sair. E, para 2019, o orçamento de investimento ele está projetado em 685, porque exatamente foram retiradas aqui, deputado Buba, as projeções de operações de crédito que não ocorreram. Então, de 19, ela, ela está apresentada a menor, exatamente por não ter ocorrido. Até esse momento, a gente não podia fazer projeção do que a gente não tinha é, mais governabilidade de atuar é, em exercício futuro. Para... O cálculo das despesas, as despesas totais do, do, do Ente, a lei orçamentária de 19 ela projetou é, em 18, em 2018, pessoal em encargos, certo? Para todos os entes, ocupando ali um percentual, certo? Nessa, nessa pizza, nesse gráfico de 62,09%. Nós fizemos uma redução para o enquadramento da LRF para 56,09%. 56,98, quase 57, para a manutenção de 60%, dentro dos 60% da LRF, sabendo que é, os aumentos obrigatórios foi, é, aumentos obrigatório do magistério e impactos certo? dos PCCRs, que no caso polícia é, e outras categorias, estarão aí dentro. E terão que estar dentro dos 60%, não havendo a receita, não há como fazer. É, corte é, dessa ordem. Então a gente tem que estar tá programado exatamente para cumprir é, o teto do gasto e a LRF. Os juros e encargos da dívida eles estão projetados a menor em 1,41 exatamente por conta da renegociação. A Renegociação de dívida nos proporcionou é, exatamente uma projeção de pagamento da dívida em 2019 da ordem de 1,41% que é menor, é bem menor do que a dívida paga em, que será paga em 2018, certo? É, tem que relevo, tem que relembrar aqui que a dívida de 2018, ela deverá sofrer impacto pelo acréscimo dos valores em dólar, que houveram ultimamente. Isso é importante relembrar aqui, porque esse número ele pode variar, e a dívida, toda vez que há variação positiva do dólar, há aumento da dívida, isso pode nos causar é, alguns transtornos de ordem de caixa, certo? e o valor apresentado na LDO para outras despesas correntes, eles, outras despesas correntes é, é, é denominado o custeio, né, na Lua para 2019, eles têm que ser adequados à lei 11.034, certo? E não há, não há outra forma de atuar sem a gente cumprir a lei 11.034, a emenda constitucional 95 e tudo mais que que vier de obrigação fiscal para o ente. A participação da despesa com o pessoal na RCL em dezembro de 2017, ela foi exatamente essa. certo? O poder executivo é 50,2, o judiciário 6,04, o Legislativo 2.15, Tribunal de Contas 1.34, que é junto com o Legislativo, no máximo 3, o Ministério Público 2,24. Ou seja, é, pelo cálculo da STN, embora haja parecer do Tribunal de Contas é, aferindo essa regra, o cálculo e a metodologia da STN é essa e nós não temos o que fazer. Nós temos que manter o controle e a despesa dentro é, dos limites máximos permitidos, lembrando que. Lembrando que a UEPB e a Defensoria Pública estão contabilizadas dentro do gasto de despesa com o pessoal do Poder Executivo. Okay? Só, para, só para isso. É, do décimo dos Poderes, certo? É, falando do artigo 35, houve a manutenção do artigo 35 mantendo o orçamento porque houve a redução do orçamento geral e inclusive a redução do orçamento do poder executivo. A gente manteve o orçamento dos poderes, certo? E reduziu o poder executivo para garantir a regra de manutenção. Não havia cálculo que possível para que o poder executivo chegasse a orçamento maior do que já teve. E caso o projetasse, nós teríamos que retirar é, de algum ente ou de algum órgão e o corte que já foi feito e a manutenção da lei orçamentária de 2018 foi exatamente o Poder Executivo trabalhou com série histórica de quatro anos de todo o orçamento que os órgãos do Poder Executivo tinham e a gente fez o um nivelamento ao valor financeiro disponível. Então órgãos como é, secretarias é, de cultura, secret... procuradoria geral do Estado, controladoria geral do Estado, que tinha um orçamento a maior do que a execução, o Estado deixou exatamente no limite financeiro que dispunha para o exercício de 18. E essa correção já foi feita na peça de 18. Esse corte ele deu é, exatamente aí a possibilidade de redução de mais de 600 milhões. Que é utilizado geralmente para a cobertura do, do orçamento de folha de pessoal ao fim do exercício. E as obrigações que têm que ser observadas aí pela lei do teto do gasto. Mas o orçamento de 19 ele está exatamente limitado à elaboração das propostas orçamentárias é, e o total da despesa fixada na lei orçamentária de 18 não é 17, aqui, vinculadas às fontes 100 e 101, acrescida de suas suplementações. Essa, essa lei, a Lei 11.034, ela é exatamente ponto de discussão aqui dessa audiência, deputado Bubo, porque ela não é, é lei estabelecida apenas para o Estado da Paraíba. Ela foi instituída ao final do ano de 17... A gente passou por um período de negociação com o governo federal bastante tenso, onde a obrigação do ente ou era para renegociação da dívida é, aprovar a lei do teto e, a partir daí, fazer a assinatura do programa de ajuste fiscal, colocando todos os indicadores fiscais dentro, de um, dentro do ROL dos estados que podiam realmente concorrer a empréstimo, manter uma atividade econômica. É, saudável junto ao ente federal, apesar da discordância da política, porque a Paraíba sempre teve discordância dessa política econômica estabelecida, mas fizemos exatamente como devia para evitar prejuízos maiores. Caso contrário, a Paraíba estaria numa situação bem difícil se a gente não tivesse tido é, o fechamento dessa negociação ao final de 2017, já no, nos últimos dias. O teto do gasto público para o ano de 2018, ele está aferido, ó, já atualizado, nós estamos utilizando o um IPCA de 3%. Isso quer dizer que a despesa máxima do poder, de todos os poderes do Ente do Estado da Paraíba, só poderá ser 9.197 até o fim do exercício. Todos os meses o governo vem aferindo esse índice. A gente está fazendo exatamente as informações aos poderes para que todos saibam seus limites individualizados, mas o teto do gasto, ele, ele deverá ser aferido de forma individualizada. E dentro dessa despesa, a gente está utilizando para esse ano um IPCA de 3%. Se a inflação ela baixar ainda mais, esse teto também cai ainda mais. Se subir, a gente tem uma folga maior na despesa pública mesmo que haja receita, mesmo que haja receita, nós estamos submetidos ao teto. Em 2019, o teto projetado é de 9.7 bi e a variação de IPCA ferida pelo Tesouro Nacional é 4.25 para o próximo ano. Se for e chegar a os 4.25, a gente vai chegar ali a 9.7, 9.8 no máximo de despesa a executar. Essa é um, essa é uma informação importante e relevante, mas depende da variação do IPCA. Dessa forma, dessa forma, nós fizemos a individualização do teto para o exercício de 18. Só para vocês terem uma ideia, nós estamos falando da peça de 19, mas a metodologia é a mesma e será ferida da mesma forma para 19. É, em 2018, nesse momento, a gente tem que produzir Corte na despesa da ordem de 190 milhões de reais no poder executivo, fazer corte de despesa da ordem de 16.534,000 no Poder Judiciário, 5.869,000 no Ministério Público, 6.761,000 na Assembleia Legislativa e R$ 3.167.000 é, no Tribunal de Contas do Estado, totalizando 223 milhões, o cálculo aferido pelo teto do gasto. É, na última semana, isso varia com a, o cálculo de IPCA, como eu já falei, mas para 17 e a metodologia de equilíbrio disso terá que ser mensalmente até o fim do ano, porque nós precisamos chegar em dezembro em perfeito equilíbrio e cumprindo isso. As penalidades para o descumprimento do, do teto do gasto são essas aí, que vocês estão vendo. A gente. É, no momento em que há a aferição do descumprimento da lei do teto e das obrigações da lei estadual e federal, vai haver imediatamente a revogação da negociação da dívida, conforme o artigo 3 da lei complementar 156, a devolução dos valores reduzidos por força do prazo adicional, ou seja, a revogação do valor que foi reduzido da dívida, certo? além dos pagamentos de multa e tudo, a perda de espaço fiscal para a obtenção de operações de crédito. É, o rebaixamento de nota de risco do Estado, impedindo operações de crédito, inadimplência junto ao ente federal e, consequente, impedimento de recursos de convênio e demais operações, e o pagamento de multa correspondente a 0,25 da Receita Líquida Real durante seis meses por cada meta descumprida. Isso é o que a legislação nos, nos atribui. Caso a situação fiscal doente ela saia do equilíbrio é, dessas obrigações. E nós precisamos ter muito pé no chão para ir trabalhando isso até o fechamento do exercício e chegar em dezembro com a condição de cumprimento total. Nós fizemos as notificações por ofício aos chefes de poderes, certo? informando a legislação informando naquele momento ali do dia 22 de maio, semana passada, é, exatamente os limites. Ao qual, aos quais estão né, atribuídos, atribuídos aí o, o, os poderes para reduções e o cálculo, e a forma do cálculo. É, o Poder Executivo Federal, ele vem aferindo, certo, através do painel do, do painel do teto do gasto do Poder Federal, do Governo Federal, da STN, qualquer um pode acessar aí no Google painel do teto federal, que vocês vão ver que os limites para os poderes, no âmbito do executivo já estão estabelecidos e estão com acesso público, certo? É, para o ente federal, para o Poder Executivo Federal, por exemplo, o teto do gasto para 2018 é de um trilhão trezentos bilhões de reais, o máximo a ser executado. Até março eles executaram 22,87%. Esse teto ele terá que ser Aferido e administrado pelo ente federal. O Supremo Tribunal Federal já dei esse exemplo aqui. Terá teto de no máximo 596 milhões de reais até o final do ano, certo? Para teto de despesa. O orçamento do Supremo Tribunal Federal deve ser da ordem de 714 milhões de reais. Então é um corte importante, certo? De orçamento e é preciso estabelecer o cumprimento. O Senado Federal, para vocês terem uma ideia é, o teto vai chegar a 4,118 bi. E isso é o que o governo federal vem aferindo, até março já usou 22,6%. Eu estou colocando exatamente esses pontos porque a Lei de Diretrizes Orçamentárias de 2019, ela não é uma peça simples, ela, ela tem aspectos relacionados a outras legislações, que não é somente o cumprimento da LDO e poderá, durante o exercício, durante o curso, haver inclusive implicações e alterações é, conforme o cálculo, a variação de inflação, a metodologia de cálculo que o governo federal vai implementando. Nós não temos hoje a condição de é, sair dessa discussão. Porque exatamente ela implicaria numa penalidade bastante grande para o Estado da Paraíba durante todo o todo exercício e durante os próximos exercícios. Então, o teto do gasto ocorrerá para os anos de 2000, é, está ocorrendo para os anos 2018 e ocorrerá para o ano de 2019. Então, essa, essa é a condição. Peço também que a gente tenha. É, máxima tranquilidade na execução do orçamento, porque não há forma e nem fórmula fácil para equilibrar a conta pública hoje. Você está fazendo uma conta clara e objetiva aqui e qualquer impacto, qualquer coisa lhe tira do prumo, exatamente porque você tem uma, um limite hoje para investimento muito pequeno. E uma necessidade de crescimento de serviço muito grande, e não há como a gente é, é, pactuar ou fazer ampliação de orçamento com, relacionando a índice inflacionário, a IPCA ou a qualquer outro índice, exatamente porque não existe cenário de crescimento de receita que nos favoreça, principalmente você tendo uma projeção de teto máximo de gastos a menor do que você já teve em 2017. Então, é uma projeção bastante difícil de ser feita e precisa ser compartilhada. É dessa forma que a gente vem trabalhando. Eu estou à disposição da casa e dos senhores para quaisquer discussões. Vamos, vamos dar início aqui. As perguntas, colocações, começando pelos membros da comissão. Deputado Renato, vou dar prioridade pelos membros da comissão de orçamento, em seguida, vossas excelências, que estão aqui nos prestigiando. Okay? Então vamos passar, pra, em primeiro lugar, para o deputado Frei Anastácio, que é o vice-presidente da comissão e também tem a sua pergunta. Senhor presidente, uma questão. Eu gostaria que nós ouvíssemos o, o plenário, as entidades representadas aqui, porque nós vamos ter tempo para discutir é, o orçamento ao longo do ano. Mas essas entidades só vão ter a condição hoje. Então, é muito interessante para os deputados os parlamentares que a gente ouvisse as entidades e para depois discutir em função do que eles esperam desse orçamento. Eu acredito sem dificuldade nenhuma, deputado Renato. Nenhum, apenas o Frei Anastácio pediu para ser o primeiro porque ele tem um outro Não, compromisso, okay. compromisso. Mas em seguida o já está em lá e vai seguida, falar. Em seguida passar para. Em seguida vamos ouvir as entidades e, e, finalmente os parlamentares. e depois os parlamentares. Sem dificuldade. Deputado João Henrique, deputado Frei Anastácio, um instante, deputado João Henrique. Eu concordo com o deputado Renato e antecipadamente. Já, já é, destino meu tempo também para o plenário, para as entidades de classe, porque, na verdade, Renato foi muito feliz. Nós temos o resto do ano para discutir é, ocasionalmente e até especificamente, e o plenário só tem hoje. Muito obrigado. Não, Arthur. Esse ponto eu acho que é está deputado. Anastácio, por bondade. Senhor presidente Edmilson Soares, senhor secretário, relator da LDO Buba Germano, deputado Buba Germano, senhores e senhoras que <laughs> compõem esta, este plenário, é, o objetivo da lei de diretrizes orçamentárias. É, 1900, e, aliás 2019, foi construída na base de um cenário macroeconômico conservador. A lógica foi elaborar estimativas de receita e de metas fiscais para o exercício de 2019-2021. Essas estimativas são pautadas na política fiscal vigente. Nas condições econômicas atuais do estado, no controle sobre as despesas de manutenção da administração estadual e no compromisso com programas de ajustes fiscais formado pelo governo federal. Essa postura, ao longo dos últimos anos, mesmo com percalços naturais, tem garantido o relativo equilíbrio nas contas do Estado. Esse equilíbrio vem em meio ao agravamento de devasagem no salário dos servidores públicos. Gostaria também de destacar que mudanças ocorridas quanto ao longo do, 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 dos parágrafos do artigo 35, que considero, que considero importante. Preliminarmente, constata-se que o cápsula do artigo 35 estabelece que os demais poderes, o Ministério Público, a Defensoria Pública, terão como limite para a elaboração de suas propostas orçamentárias o total da despesa fixada na Lei do Orçamento 2018, acrescida apenas das suplementações. Verifica-se, pois, que no capítulo do artigo, a manutenção do texto em relação à LDO de 2018. Contudo, em relação aos seus parágrafos, modificações sensíveis são sentidas. Cito, por exemplo a inexistência de qualquer dispositivo que assegure que nenhum poder ou órgão terá para execução subsequente valor inferior ao orçamento do ano anterior. Com isso fica aberta a possibilidade das dotações para o próximo ano serem menores do que as verificadas neste ano. Outra mudança foi constatada no parágrafo 4, de, aliás, 4 deste artigo. Na LDO de 2018, esse parágrafo produzia, que, aliás, predizia que durante o exercício do ano os recursos financeiros relativos às dotações fixadas nos orçamentos dos poderes e órgãos de que trata o capítulo do artigo 35, seriam repassados em razão de um 12 avos até o dia 20 de cada mês. Na LDO de 2019, observa-se que foi adicionado a expressão repassados um dozeavos do total estabelecido no cronograma mensal do desembolso. Muda-se a palavra repassados para desembolso. A história de, eh, da exceção orça, a execução orçamentária mostra que, nos últimos anos, o Executivo pôs fixado na LOA um valor previsto para os repasses aos poderes e órgãos, tem estabelecido um cronograma mensal de desembolso inferior ao previsto na lei orçamentária. O rebaixamento da previsão do orçamento anual, trazido anualmente pelo cronograma mensal de desembolso, tem-se tem -se reações, em particular no judiciário. O executivo buscando inibir esta prática e congelar de vez o orçamento dos poderes, trouxe a proposta da LDO, 2019, no corpo do texto do artigo 35, o parágrafo que legitima de vez esta prática. De acordo com a entidade, as entidades de classe, parte do judiciário, associações dos servidores do judiciário da Paraíba, Astange, e do Ministério Público e a respectivos sindicatos dos servidores, o caos financeiro poderá ser maior. Só para termos uma ideia, constatamos que as modificações ocorridas no texto das LDOS ao longo dos anos 2014, 2018, produziram devasagens financeiras na ordem de 70 milhões. Para o caso do Poder Judiciário Estadual, 45 milhões, e para o caso do Ministério Público. Neste sentido, considerando, por exemplo, que o orçamento do Poder Judiciário e do Ministério Público já estão congelados há pelo menos três anos, as mantidas, ou, que mantidas em seu conjunto as regras estabelecidas no parágrafo 35. O congelamento se manterá por mais de um ano, podendo até ser reduzido. Que é o impacto deste congelamento implicado em severas perdas para os seus servidores, da mesma forma que em relação à prestação de seus serviços junto à própria sociedade. Então, concluo fazendo só uma única pergunta ao... Senhor secretário, qual é a margem de negociação que o executivo está disposto a adotar para minimamente reconstruir as condições de sobrevivência financeira do Poder Judiciário e órgãos, impedindo que os mesmos tenham dificuldades de financiamentos no próximo ano? Muito obrigado. Bom, deputado Frei Anastácio, primeiro eu vou iniciar a resposta pelo pelo seu relatório. Na verdade, não foi nenhuma pergunta, foi um relatório exatamente muito coerente, porque ele trata dos pontos e dos pontos mais é, discutidos da LDO em todos os anos, toda a vida que a gente passou nessa casa e todo o tempo que a gente vem discutindo. É, a regra de estabelecimento do orçamento, de elaboração do orçamento do ano, século subsequente, é sempre o ponto mais discutido. É, vou lhe esclarecer um ponto com relação ao artigo 35 e por que, em seus parágrafos, não consta exatamente, a, é, ou seja, ainda existe um dispositivo que impossibilite a regra de você ter um orçamento a menor do que o exercício anterior. Isso ocorre exatamente porque pode haver redução de orçamento no exercício. Essa é uma regra clara, evidente, que a situação econômica já deixou mais do que, do que claro. Se precisar ser feito o corte, terá que ser feito o corte. E o que eu estou deixando muito claro aqui, muito é, para que a gente não tenha dúvida com relação a a nossa responsabilidade, e aqui eu não estou falando é, apenas como secretário, nem como... Estou dizendo que cada, cada um aqui tem que ter a noção e a clareza de que existe o um cumprimento de uma legislação que ao final desse exercício nós pagaremos uma conta. A gente não sabe o tamanho da conta e não sabe como é que vai ser feito o fechamento do exercício. Com o advento da lei do teto nesse ano, porque é a primeira vez que o Estado passa. Só digo que a possibilidade existe, inclusive, dos orçamentos serem reduzidos, a limitação de empenho ocorrer, caso haja frustração de despesa, de receita. E a gente precisa considerar isso. O, o termo cronograma mensal de desembolso, ele está, obviamente, é, apresentado porque. É a disponibilidade financeira e o cronograma mensal de desembolso, que consta na Lei de Responsabilidade Fiscal, é como instrumento que regula o limite financeiro a ser repassado aos poderes e órgãos. Após a aprovação da LOA, a gente tem esse instrumento como o instrumento que regra isso pela legislação. Então, foi nesse sentido que é, o cronograma mensal de desembolso ele aparece. No texto e aparece com muita propriedade, ele tem que existir, porque eu não posso não deixar a conta clara e o estabelecimento de, da conta é, é, anunciado, eu não posso fazer isso. E, indiretamente, a questão de congelamento, de congelamento do Poder Judiciário. Eu, vou, eu que estou nesse debate há, há bastante tempo já, já passei pelo menos três rodadas de negociação aqui não há congelamento de repasse financeiro algum para o poder judiciário não há não há isso o judiciário ele vem é, tendo suas recomposições fizeram suas nomeações de juízes no ano de 2015 em 16 o, o do 10 ele foi ampliado em 17 foi ampliado e a gente não tem como apresentar na peça orçamentária de 18 de 19 a condição de é, cálculo inflacionário para ajustar o orçamento, se nós temos uma projeção de orçamento geral a menor do que o ano de 2018. Então não há como a gente projetar isso não há técnico no mundo que, que me faça convencer de que o um orçamento ele precisa ser aumentado a todo ano, tendo em vista, é, é que, tendo em vista que o poder ou o órgão está sendo ficando defasado por conta do orçamento. O orçamento não defasa o poder, nem defasa ó, o que defasa é a queda de receita. Nós estamos com um orçamento enxuto, claro, objetivo, é, muito pé no chão e que demonstra ao poder judiciário, ao, ao Ministério Público, ao, a todos os poderes e órgãos exatamente quais são seus limites de despesa. Eu, eu sou, trabalho com uma margem de otimismo bastante considerável, mas eu não posso transferi-la para a peça orçamentária com esse cenário econômico que nós temos. Porque eu quero saber como é que nós vamos dizer para o mês a população da Paraíba se houver queda de FPE, como está projetado ter, porque caiu o IPI, porque caiu é, ICMS, porque vai cair tudo. Ou a gente pensa que essa recuperação vai ocorrer amanhã, quando os postos de gasolina vierem a abrir? Isso não, não existe. Então, existe um tempo, esse tempo ele está considerado, o Tesouro Nacional não passará essa projeção amanhã. Talvez não passe em, ainda em junho, porque ela não vai ser contabilizada ainda, mas ela ocorrerá. E a conta ela chegará aos poderes e chegará ao Ente. Além das medidas que o governo federal adotou nos últimos dias. A gente não pode chegar aqui também e dizer que nós estamos fora e ilhados disso. Porque a medida de retirar é, CID está impactando em 3 milhões por mês para o Estado de arrecadação. A medida de mexer com o ICMS, com a alíquota de ICMS esse cálculo ainda nem foi feito, mas cada ponto percentual que se mexe no ICMS, você retira 30 milhões de receita do Estado, se você, no ICMS da gasolina. Se você mexer no ICMS do diesel, você vai mexer com mais 7 milhões e meio. Então, vamos, vamos colocar as coisas aqui muito às claras. O limite e a atuação do Poder Judiciário foi pela Justiça. Os processos já caminharam, é, foram analisados pelo ministro Lewandowski. E o Estado, o Estado da Paraíba, perdeu essa ação e recorreu ao Pleno do Supremo Tribunal Federal. E o Tribunal de Justiça hoje tem o total do seu orçamento. Está lá. É, não haverá discussão com relação a isso. Não haverá discussão porque não há mais de dinheiro para que a gente cubra uma conta que não pode ser atribuída nesse momento. A gente não pode fazer aumento de despesa de pessoal. Não pode fazer incremento de folha nos poderes, não pode aumentar o déficit de previdência, porque, exatamente, nós temos já 120 milhões para cobrir a cada mês, chegando a 1 bilhão e 300 e tantos milhões aí, que eu nem sei o cálculo hoje atualizado, mas até o mês passado já estava em mais de 1 bilhão e 300. Então essa conta ela não é uma conta é para que a gente administre ela segurando segurando agora segurando agora e fazendo e dizendo o que a gente pode sem poder estou sendo muito é, sincero com vocês para que a gente possa entender o lugar e, o, e a dificuldade que está sendo enfrentada pelo Estado para manter um equilíbrio que a qualquer momento pode ser desfeito por algum ato por algum ato seja ele administrativo, seja ele é, de qualquer poder. Então, o que eu estou colocando claramente é isso: a gente não tem é, discussão para aumento de um centavo, de aumento de, de qualquer que seja o poder e órgão nessa condição. Nós não podemos fazer isso. Então, se essa condição ela vier a surgir na, na época da loa, ótimo, a gente pode trabalhar, pode discutir. Ninguém está limitando ao limite máximo de pessimismo do, do do cenário econômico, mas nesse momento a gente não tem como chegar aqui e informar que esse limite ele existe, ele não existe, ele não existe se eu tivesse sendo que existia e queria ver aqui uma negociação para ver outra regra, ela não existe, não há. Vamos dar início então pelos pelos poderes. Eu gostaria de seguir essa sequência. O Tribunal de Justiça, o doutor Marcial, Marcial Henrique Ferraz da Cruz, em seguida o doutor Leonardo Quintanes, representando o Ministério Público e Associações, e em seguida a doutora Madalena. Depois nós daremos. Agora vamos fazer em separado. Primeiro ele responde. Ao juiz, depois vai respondendo um por um. Doutor juiz, com a palavra. Tem um microfone aí. Pode, pode também. Boa tarde a todos, é, deputado eu vou pedir a liberdade, Vossa Excelência, presidente da mesa, para evitar a, o meu nome é Marcial, eu sou juiz auxiliar da presidência do Tribunal de Justiça da Paraíba, deputado. É, veja só, é, eu peço é, licença, né, para evitar as saudações, o tempo é curto, né, apesar da, da relevância dessa audiência hoje, mas a gente tem que ser o mais objetivo possível. E veja só, eu eu gostaria Primeiro, tração breve, histórico, muito rápido, em termos de percentuais. É, segundo dados oficiais, né, o Estado, em 2017, entre a, aquilo que estaria previsto e o que estaria realizado, em termos é, financeiros, houve um aumento de, e, uma diferença de mais de 117 milhões de reais. Um aumento de mais de 117 milhões de reais. De 2016 a 2017 houve um incremento de 361 milhões de reais. Se nós analisarmos a inflação acumulada do IPCA de 2016 a 2018, com uma projeção, e veja que eu usei uma projeção até a quem da que foi usada pelo Dr. Valton, ele usou uma de 3%, nós fizemos um de 1,89. Nós temos um, um acúmulo de 9,77% se não considerarmos o ano todo e chegaria a 11,03%. Então, de 2016 para cá, nós tivemos não somente um grande incremento das receitas do Estado, como houve uma, uma fortíssima influência da inflação. Né? Bom, apesar desse cenário, e aí eu vou até, gostaria de, de mencionar aqui um dado, esses dados todos estão em qualquer site oficial, ou na internet, e veja só, e conforme os dados do próprio governo, é, no tocante aos exercícios de 2010 a 2017, dados obtidos do relatório resumido da execução orçamentária, o RRO, no ano de 2010, a receita corrente líquida foram R$ 4.835.000, e qualquer coisa para arredondar aqui os números. Em 2017, foi R$ sete. Ou seja, nesses sete anos nós tivemos um incremento de 80,68% da receita corrente líquida. Bom, no caso específico do Tribunal de Justiça, e eu imagino que esta seja a situação dos demais poderes e órgãos, o nosso orçamento é o mesmo de 2016. O orçamento de 2016 foi repetido em 2017, foi repetido em 2018, e o governo pretende. Repeti-lo em 2019. A conta não fecha. Essa conta não vai fechar. E eu gostaria de fazer, me permita, doutor Waltz, um pequeno, reparo, acho que eu vou aqui da parte da Vossa Excelência. Nós não tivemos em nenhum ano aumento de orçamento. Porque aumento de orçamento implica em suplementação. O que nós tivemos foi um pequeno acréscimo de repasse. Então, em momento nenhum de 2016, eu quero que isso fique bem claro, em momento nenhum de 2016 para cá, o Poder Judiciário da Paraíba teve incremento de orçamento, volto a afirmar, quero deixar isso muito claro, o orçamento de 2000, que nós estamos trabalhando em 2018, é o mesmíssimo de 2016, sem um centavo a mais. Absolutamente congelado, deputado Janduí. E veja só, deputado Renato Gadelha, um dado interessante também, em 2017, o Tribunal de Justiça da Paraíba deixou de receber 23 milhões 486 mil reais em razão da inexecução do nosso orçamento. Esse ano já estamos com, com, com uma previsão, aliás, um valor estimado, de 5 milhões. Bom, o interessante é que se verificarmos dados do próprio governo do Estado, e o argumento é sempre de que existem... Dificuldades financeiras, mas, segundo dados do próprio governo do Estado, hoje nós temos situações no estado da Paraíba em que já existe mais de 100% de orçamento incrementado. Se não me falha a memória, 103%. A memória pode estar me falhando. 103%. E a pergunta que se faz é a seguinte: que critério o governo do Estado utiliza para reduzir repasses de determinados poderes ou órgãos e incrementar o de outros? eu acho que deveria minimamente o governo se manifestar e estipular por quê para a ou b houve incremento e para o c está vendo decréscimo isso é questão de, de, de transparência por simplesmente e esses dados que eu estou falando é, são dados oficiais do governo do estado eu vou eu não, não, não estou mencionando aqui o órgão ou poder porque eu não quero criar um problema institucional em um momento não para isso mas os dados são exatamente esses tá certo e aí veja só é, se existem problemas com arrecadação me parecem que esses problemas devam ser solidarizados, não só do, do, não devem ser arcados só pelo governo do Estado, pelo executivo. Eu acho que tem que ser solidarizado para todo mundo. Mas na frente eu vou me dar, vou pedir licença para ler um trecho da decisão do ministro Ricardo Lewandowski, que fica bastante enfocado, né? Em momento nenhum o poder judiciário quer que outros órgãos ou poderes se sacrifiquem, sacrifiquem diante de dificuldades financeiras para a gente ficar falando de maneira nenhuma. Eu acho que se as, as dificuldades financeiras existem elas precisam ser solidarizadas entre todos. Mas uma coisa que está muito claro também é que em momento nenhum os acréscimos de receitas são solidarizados. O governo quer sempre que a gente solidarize o prejuízo, mas não quer jamais solidarizar o lucro, né? Eu acho que as coisas têm que ser, têm que ser bem, muito bem repartidas. É, me preocupa também é a questão da própria CMD. Ora, a lei de direitos orçamentários e a lei orçamentária são leis. As leis, me parece, são feitas para ser cumpridas. E na medida em que há um dispositivo que estabelece o CMD, o Cronograma Mensal de Desembolso, e o governo, a cada momento, desembolsa aquilo que ele quer, aquilo que ele entende que é devido, e não aquilo que está estipulado, ele está solenemente ignorando as leis que tratam de orçamento. Vou dar um exemplo que é o nosso. Ano passado. Nós tivemos, só me engano, a partir do mês de, de março ou foi abril, um, um, um incremento do, do, do repasse, acho que 300 e poucos mil reais, se não me falha a memória. Né? Bom, e aí, como é que fica? Nós temos o CMD e o governo cumpre quando ele quer. Esse mês eu vou passar X, amanhã eu dou mais X, mês que vem eu tiro X, mês posterior eu dou Y. E, e, e a lei que está lá prevista, que precisa ser cumprida. Como é que fica? Então, a gente precisa trabalhar com bases muitíssimo claras. Se existe uma CMD, ela precisa ser cumprida. E é basicamente isso que a gente é, é, buscou quando reivindicou junto ao Supremo Tribunal Federal. O que não dá é para oscilar, e nós até entendemos que oscile o repasse, mas, volto a dizer, se houver a necessária justificativa de necessidade de aperto de arrojo, mas porque nós podemos também, mais na frente, fazer a reivindicação quando houver o implemento de, de, de receitas. Então, nos preocupa muito essa questão da, da variação da CMD, porque, volto a afirmar, é um descumprimento solene da, da, da legislação orçamentária. Eu gostaria de, não seria preciso, mas gostaria de lembrar a todos os presentes, a Constituição Federal estabelece, no artigo 2o, são poderes da União independentes e harmônicos entre si, o legislativo, o executivo e o judiciário. Meu pai me disse a vida todinha: "Enquanto você estiver comendo do meu pirão, quem manda aqui em casa sou eu". E a mim ficou muito claro que não haveria para mim independência de natureza nenhuma, mesmo eu sendo maior de 18 anos, mesmo dirigindo, mesmo tendo eleitor, se eu não tivesse dinheiro para me manter. E eu não sei como se pode imaginar qualquer tipo de independência se essa independência não for principalmente a financeira. O, a nossa Constituição Federal também estabelece o seguinte: ao Poder Judiciário é assegurada autonomia administrativa e financeira. Eu aqui faria um reparo à atuação do constituinte, eu teria invertido aqui. Seria assegurada autonomia financeira para depois tratar da administrativa. Porque é impossível se administrar se não se tem os recursos necessários para fazer uma administração minimamente viável. E aí, repiso, não é possível cumprir o artigo 2o da independência e estabelecer uma harmonia de poderes, se um poder é, – e, no caso do, do, do Brasil, infelizmente, é assim, o Poder Executivo ele é hipertrofiado –, se o Poder Executivo transmite financeiramente aquilo que ele entende que é, que é o mais conveniente para ele. Mas o que me preocupa, deputados e, e senhores e senhoras aqui presentes, colegas Cidinha, Gilberto, é o parágrafo primeiro do artigo 99. Os tribunais elaborarão suas propostas orçamentárias dentro dos limites estipulados, aqui a cereja do bolo, conjuntamente com os demais poderes na lei de diretrizes orçamentárias. Isso nunca foi feito no estado da Paraíba. Em momento nenhum se discute a LDO. Em momento nenhum, nos 22 anos que eu sou magistrado, qualquer órgão ou poder foi chamado a discutir a LDO. A LDO é apresentada. Eu agradeço a intervenção. Viu? É, é, eu, eu, Em nenhum momento se discute LDO. a LDO. A LDO é elaborada pelos textos do governo e ela é empurrada de goela abaixo dos, de qualquer poder dos poderes executivos, legislativos, judiciários e todos os demais, os demais órgãos. Então, isso aqui. Primeiro, o estado da Paraíba nunca foi cumprido, nunca se discutiu. O que a gente está fazendo aqui hoje, na verdade, é a discussão, é a tentativa, talvez, de convencer os deputados, sensibilizar a Assembleia, para reparar, fazer alguns ajustes. Mas discussão não houve de natureza nenhuma. A gente está discutindo aqui, está comentando algo que já veio é, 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 posto, veio veio de goela abaixo. E aí viu o deputado Fernando Astácio, embora a pergunta tenha sido dirigida para o doutor Valdo, eu vou lhe responder: qual é a margem de negociação que o governo do estado pretende? É zero. Eu me, me dou o trabalho de responder. Ela é zero. Porque, volto a dizer, não há um único artigo sequer dessa lei que tenha sido discutida com quem quer que seja. Eu gostaria também, me permita, me permita, de fazer um pequeno reparo na manifestação do doutor Valdo, é com relação ao relatório de, de, de aliás, com, com os dados de, de folha de pessoal. Segundo o, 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 o secretário, seria 6,04%. Mas, segundo o nosso relatório de gestão fiscal, isso está no portal de transparência do Tribunal de Justiça, esses dados não são corretos. Nós, se nós incluímos o, o, o imposto de renda, nós chegaríamos a 5,67%. Volto a dizer, isso está no portal de transparência do Poder Judiciário. Sem o imposto de renda, seria 5,36%. Então, eu não sei de onde saiu esse valor de 6,04%. Bom, é a que se fala sempre na queda da receita, eu acho que ficou muito, muito claro que essa queda de receita só existe nos, nos, nos setores próprios do governo do Estado, mas eu, eu como disse, eu vou me permitir aqui fazer algum, ler alguns trechos da decisão do ministro Lewandowski, proferido no mandato de segurança 35.648 da Paraíba. Diz o ministro, abre aspas. Destaco, portanto, que o plenário desta corte no julgamento da ADI 732 MC Rio de Janeiro. Então, eu quero deixar muito claro que essa decisão no, da Paraíba não é uma decisão paradigma, não é o primeiro caso que o Supremo julga. É, na verdade, é a ratificação de situações já julgadas pelo Supremo Tribunal Federal. Destaco, portanto, que o plenário desta corte no julgamento da ADI 732, desculpe, a, a idade vai chegando e a vista vai alcançando, vai fugindo. 732MC Rio de Janeiro, ao tratar do alcance do artigo 168 da Carta Magna, asseverou que o referido dispositivo tem como destinatário específico o Poder Executivo, que, em decorrência desse encargo constitucional, está juridicamente obrigado a repassar os órgãos dos poderes legislativo e judiciário ao Ministério Público e à Defensoria Pública até o 20 de cada mês os recursos orçamentários que foram afetados a esses órgãos estatais por força de lei. O repasse dos duodécimos representa a garantia à independência dos poderes e dos órgãos enumerados no artigo 68 da Constituição Federal. Daqui a pouco eu leio o artigo 68. Não cabendo ao chefe do Poder Executivo interferir no momento de realização do repasse na quantia a ser transferida e na destinação das verbas orçamentárias repassadas, fecho aspas. E cito só mais um trecho aqui, que eu quero deixar bem claro, que o Poder Judiciário não quer o repasse do do décimo às custas de prejuízo e dificuldades financeiras dos demais poderes e de outros órgãos. Não, nós estamos querendo aquilo que nos é devido. Vou dizer pela terceira vez, se houver necessidade de solidarizar Prejuízo, vamos solidarizar, mas nós não vamos abrir mais mão de solidarizar também aquilo que o governo arrecada. A mais. Em tempo consigno que, evidentemente, os orçamentos legalmente destinados aos poderes e aos órgãos elecados no artigo 68 da Constituição Federal podem e devem conformar-se a eventuais frustrações de receitas. Mas isso não justifica a interferência direta do Poder Executivo por meio da prática de atos unilaterais carentes de legitimidade em comandos constitucionais e legais. É basicamente essa, é nessa linha de raciocínio a adição do Ministro do Supremo. E aí eu vou ler aqui só o artigo 68, que é já finalizando minha intervenção. Os recursos correspondentes às dotações orçamentárias, compreendidos os créditos suplementares especiais destinados aos órgãos do Poder Legislativo e Judiciário do Ministério Público e da Defensoria Pública, ser entregues até o dia 20 de cada mês em duodécimo, na forma da lei complementar que se refere ao artigo 65, parágrafo 9. Isso aqui é a redação dada pela Emenda Constitucional 45 2004. Aqui não tem hora nenhuma dizendo que o Poder Executivo vai repassar aquilo que ele entende de vidro, aquilo que ele acha que deve, aquilo que ele pensa que é cabível. Ele tem que pagar aquilo que está previsto e aí só para finalizar a minha intervenção eu, eu na verdade não tenho nenhuma nenhuma pergunta a fazer ao, ao secretário a, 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 até porque é, é, a, a minha experiência do ano anterior ela já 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 deputado Bruno Cunha Lima é, é, é muito mais do que frustrante né é que é o seguinte e aí a nossa preocupação deputados e aí agora vai minha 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 mensagem diretamente para vossas excelências é em razão de todo esse cenário, é extremamente preocupante, a, como um todo, a, a, a lei proposta. Mas, mais especificamente, o artigo 35. Não bastasse todo esse congelamento, o governo propõe agora que os orçamentos do Poder Legislativo, do Poder Judiciário, da Defensoria Pública, do Ministério Público e do Tribunal de Contas do Estado. Sejam tratados como teto. Não se trata mais de limite. Então, o que o governo está dizendo é o quê? É que a partir de hoje, o orçamento desses poderes e órgãos é esse. Se houver acréscimo de receita, um abraço. O governo agora está oficializando aquilo que ele vem fazendo há anos. Ele agora escreveu com todas as letras que não vai solidarizar. Lucro, ele quer apenas repartir prejuízo, tá certo? Esse dispositivo é extremamente preocupante, nós vamos entrar em contato depois individualmente com os deputados, né? o deputado, sob o deputado Bruno Cunha Lima, já, já apresentou uma emenda é, é, com relação a, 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 esse, a esse dispositivo, porque, volto a dizer, mais do que congelar o que já está congelado há quatro anos, o governo quer criar um limite, e aí, sinceramente, deputado, com todo, com toda, com todo respeito e sinceridade, é, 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 a gente vai, eu imagino, nós vamos fechar as portas e vamos entregar a chave ao governador do, do, do Estado, porque vai ficar, se já está impraticável, vai ficar mais impraticável ainda. E só para concluir, eu não vou, eu não vou, eu não vou, eu não, eu não, não, eu não, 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 não seria honesto comigo mesmo se viesse aqui hoje e não fizesse essa observação. Com todo o respeito que eu tenho ao governador Ricardo Coutinho, mas ele costuma dizer que o Tribunal de Justiça não costuma fazer a parte dele, que não faz o dever de casa, que o tribunal gasta demais com folha de pessoal, gasta demais com isso, com aquilo, perere Bom, em primeiro lugar, eu não sei onde é que tem, em lei nenhuma, principalmente na Constituição Federal, que governador do Estado seja corregedor de qualquer dos poderes e de quaisquer órgãos. Os corregedores e os fiscais próprios estão previstos na Constituição. estão previstos na Constituição. Quem tem que fiscalizar os gastos do Poder Judiciário são os órgãos de fiscalização, Assembleia Legislativa, via Tribunal de Contas, Ministério Público e a própria sociedade. Não é o Governador do Estado. E aí também, embora nós não sejamos é, corregedores do, do do Executivo, mas seria interessante que o Governador, antes de dar conselhos ao Poder Judiciário, ele seguisse alguns que nós também temos para dar. Vamos dar uma olhadinha nos codificados? Que, por sinal, que, por sinal é, vi hoje a notícia, muito possivelmente vai ser objeto de uma ação de improbidade administrativa. Né? Vamos verificar o luxo da Granja Santana? Então, se existem críticas a serem feitas, que sejam feitas. Né? Isso faz parte do, do regime democrático, isso é até, até, até só lutar. Agora, o que o Poder Judiciário não pode admitir jamais é que o governador se arvore no direito de nosso corregedor. Né? Afinal, há, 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 há uma Constituição a respaldar o direito de todos, inclusive dos órgãos de poderes, e só citando uma, uma, uma história muito antiga, graças a Deus, nesse caso específico do repasso do Dodoeste da Paraíba, a gente pode dizer que ainda há juízes em Berlim, no nosso caso não é em Berlim, é em Brasília. Eu agradeço a oportunidade de manifestação. Secretário. Secretário Waldson. Doutor... Marcial, primeiro me cumprimentar e dizer o seguinte. Eu acho que existem alguns equívocos na interpretação, inclusive, de receitas, e que não é, entendeu? não é conveniente que seja exatamente por não ter havido a pergunta, eu não tenha que esclarecer. Em 2016, a gente teve exatamente as receitas de repatriação contabilizadas já em 30 de dezembro de 2016. E em 2017, nós tivemos exatamente receita de venda de folha essas são as receitas que houveram a maior e exatamente são as que estão é, contabilizadas ele diga uma coisa é, com toda técnica possível que e que a equipe do planejamento da controladoria é, vem tendo nessa discussão não há como fazer projeção e aumento de orçamento não há como fazer isso porque não há projeção de receita maior do que já houve. O que os tribunais, o que o poder executivo, o que a assembleia, todos os poderes de órgão têm que fazer é exatamente entender o momento que existe para o cumprimento do teto máximo de despesa. Porque não adianta a gente ter uma decisão do Supremo aqui obrigando a nos passar o total do orçamento sem haver o recurso específico e a gente tem uma lei dizendo que o poder, o poder individualmente ele não vai poder executar todo o orçamento. O orçamento do Supremo Tribunal Federal é de 90% hoje do que ele tem de orçamento. É o que ele executa. É só entrar aqui no painel do governo federal e observar isso. Todos estão submetidos ao teto. E todos estarão submetidos nesse momento, a gente não está fora disso. E vou lhe, lhe contar aqui uma pequena história com relação à relação nossa com o Poder Judiciário e com os demais poderes. E no momento em que a gente sentou com o presidente Joás para definir e tratar das dificuldades do Poder Judiciário, naquele momento, o governador contemplou o Poder, a gente esticou a corda na questão financeira, mas o Poder Judiciário saiu exatamente com o atendimento que foi é, pleiteado e naquele momento, alguns alguns dias depois, nós fomos surpreendidos com a ação judicial. Eu não acho que isso seja forma de diálogo coerente para que a gente tenha estabelecido uma relação de harmonia. Não é possível isso. Simplesmente não é possível. No ano passado é, eu tive debatendo aqui, Vossa Excelência teve na, na Assembleia e viu a, o tensionamento para segurar, mas eu digo uma coisa: o Estado ele depende dessa ação, e essa ação ela não é só do Executivo. Ela não é só do Executivo. Essas contas é, de projeção de receita de 2010 para 2017, que ampliou de 4 para 8, é óbvio, elas estão aqui. Eu coloquei que a receita foi 8,7 bilhões de reais. Agora, ela é a menor do que ela foi projetada na Lua. E a conta do Executivo? Quem é que vai pagar? Como é que a gente vai manter a abertura de hospital? Porque tem um hospital de oncologia para abrir, a gente tem um hospital de cacimba de dentro, a gente tem um hospital de picuí, a gente tem um bocado de coisa para abrir. Quem é que vai pagar a conta? Como é que nós vamos substituir receita que está se perdendo nesse momento? A conta não é simplesmente de atender ou de desarmonizar poder e relação de força. O que nós estamos dizendo aqui claramente é que nós não podemos ficar nos digladiando aqui com questões que são meramente, é, meramente paralelas, elas não estão no foco da discussão central. O que a gente tem que discutir são outras coisas, outras questões. Como é que nós vamos manter o equilíbrio do Estado? Porque nós não estamos aqui brincando, nós não estamos ali trabalhando no, no, no planejamento de fazer conta para prejudicar ninguém. Nós estamos dizendo que a política adotada aqui ela será e se pautará a, o crescimento de investimento. Eu não posso retirar de investimento e de manutenção de custeio de unidades essenciais, porque nós já fizemos o máximo de corte e será preciso fazer mais. E nesse ano será preciso fazer mais, como o judiciário vai precisar fazer da ordem de 16 milhões, entendeu? E precisará fazer mais, porque está lá na lei. A inflação ela se mantendo do jeito que está, o corte lá será de mais 16. Ou seja, não é orçamento que resolve isso. O que resolve isso é o caixa. E não havendo condição de caixa e arrecadação, não tem como fazer partilha disso, porque nós temos, logicamente, a prioridade definida em política pública anunciada. Existe uma regra institucional anunciada. Essas questões e o debate que foi feito, e lido aqui, por Vossa Excelência, com muita clareza, eu acho que foi da decisão do ministro Dias Toffoli, lá no Rio de Janeiro, ela ocorreu por outras, outros motivos, não pelo motivo da Paraíba. Ela foi citada na ação do ministro Lewandowski como é, exemplo, mas uma parte da peça, uma parte da peça, a, o ministro Lewandowski deixa muito claro que a questão ela é complexa e ela precisa de harmonia, ela precisa de estabilidade, é tanto que haverá audiência. Agora, não dá para a gente chegar aqui e dizer que o governo vem reduzindo o do Odesso. O governo nunca reduziu um real de do Odesso quem quer que seja. Nunca reduziu. Quem me provar isso, me diga. Agora, agora... Não, falou, pô, de do Odesso, eu anotei. Entendi, entendeu? Agora, é preciso entender... é, é preci Não, tá, tá registrado. É químico em reduzir repasse. Nós não, nós não reduzimos repasse algum nunca reduzindo de repasse isso está gravado tudo bem tudo bem mas falou em redução de repasse e não é redução de repasse certo e é não, mas não é eu estou anotando aqui com muita tranquilidade e posso dizer que os limites de pessoal só para só finalizar só uma questão deputado René. Só a questão de limite de pessoal está registrado no portal do Tribunal de Justiça 5.6 praticamente porque deve estar é, corroborando e atendendo o parecer é do Tribunal de Contas. Mas nós somos penalizados pela regra STN. Não. <laughs> nós não somos. A gente é apenas julgado, a gente tem julgamento de contas pelo TCE. Mas quem pune o ente com aquele monte de penalidade ali não é o Tribunal de Contas. A gente é submetido à regra da STN. E a regra da STN é aquela que está no cálculo do painel precisa ser contemplada dessa forma é só só para a gente deixar claro que esse debate ele ele não é um debate de secretaria A B ou C nem é de ele é o debate hoje que está presente a regra e a legislação ela terá que se cumprir ou caso contrário o estado terá que pagar uma conta o estado como um todo inclusive nós dos poderes porque se se houver descumprimento de tudo nós teremos que definir que lei nós vamos descumprir, porque é uma regra clara, objetiva. Nós temos limite e temos é, é, isso estabelecido. Era isso. Em sequência, vou chamar o doutor Leonardo Quintães, motor de justiça, representando o Ministério Público e associações. Doutor Leonardo Popondade. Excelentíssimo senhor deputado Edmil Soares, presidente desta comissão, deputado Bubo Germano, relator do orçamento, meu conterrâneo de Picuí, e Vossa Excelência, que já tem a experiência nesse trabalho e soube muito bem conduzi-lo e promover o diálogo com os poderes e instituições, demais deputados, secretários, senhores representantes. Dos poderes e associações aqui presentes. Serei breve, a discussão já foi bem posta pelos que me antecederam, mas preciso relatar um pouco a realidade do Ministério Público da Paraíba. O Ministério Público vive com um orçamento da ordem de 200 milhões, ao passo que, por exemplo, o Poder Judiciário, claro que tem uma estrutura maior, tem um orçamento três vezes maior, isso é uma regra que está na lei de responsabilidade fiscal, mas isso mostra como as nossas dificuldades são bem maiores. Estamos vivendo, sobrevivendo em razão de uma gestão muito muitíssimo cuidadosa, onde cada real que é despendido é controlado, é fiscalizado, é muito bem empregado. E nós temos uma realidade hoje, deputado, de um déficit de promotor no Estado. Nós temos apenas 214 membros do Ministério Público na ativa e 57 cargos vagos de promotor de justiça. Vamos deflagrar agora um concurso público porque a situação tornou-se insustentável. O procurador-geral anterior, doutor Bertrand Asfora, tentou, por algumas vezes, deflagrar esse concurso que já deveria ter sido feito há bastante tempo. E agora, mesmo com toda a dificuldade, nós não temos mais saída e precisaremos contratar promotor. Até porque vossas excelências sabem que as atividades do Ministério Público elas se assemelham e acompanham a do judiciário. Normalmente, onde há o trabalho de um juiz, há o trabalho de um promotor, há o trabalho de um defensor público ou de um advogado. O judiciário, como mencionado aqui, teve a oportunidade recentemente de contratar Algo em torno de 30 juízes. A Defensoria, por sua vez, também fez o um concurso para membros recente e fez essas nomeações. E o Ministério Público ficou atrás e precisa recompor seus quadros, sob pena de não prestar o serviço que, que tanto necessita a sociedade na defesa dos direitos fundamentais que ela é tutelar, é, é titular. perdão. E nós precisamos, sim, é, dessas providências. Além disso. Temos também em curso um concurso de servidor que nós temos, inclusive, por cobrança dos órgãos de controle, do Tribunal de Contas, do Conselho Nacional do Ministério Público. Com esses dois órgãos, nós celebramos é, compromissos de nomeação desses servidores e também porque precisamos. A carência, o Ministério Público praticamente não tem quadro de servidores efetivos. Temos algo em torno de 300 e poucos servidores efetivos no Ministério Público da Paraíba para atender às demandas de todo o Estado. Estamos e fazemos o dever de casa. O Ministério Público atualmente, o Rodrigo Pires está aqui e está é, participando desse trabalho, está redimensionando as promotorias e o trabalho de cada promotor no Estado a fim de que cada promotor possa exercer sua atividade na maior medida possível, ou seja, melhor distribuindo o trabalho para que possamos prestar um serviço melhor à sociedade. E vivemos dentro desse quadro de necessidades prementes e urgentes e já atrasadas em, em comparação com os demais poderes, vivemos num quadro, como já foi mencionado por doutor Marcial, de congelamento do nosso orçamento. Nosso orçamento. 2016, 2017, 2018, é o mesmo, e essa lei de diretrizes orçamentárias pre, pre, pretende repetir para o ano de 2019 esse mesmo valor de orçamento, que é algo, deputados, que nós pedimos a sensibilidade de vossas excelências, que vão analisar essas propostas, é algo que vai inviabilizar o Ministério Público da Paraíba, porque como. Coloquei, eh, nós estamos com um déficit de pessoal que está impossibilitando realmente o funcionamento a contento do Ministério Público. Hoje temos funcionado em razão do sacrifício de diversos colegas. Para que Vossas Excelências tenham uma, uma noção do problema, o doutor Bertrand Asfora, ex-procurador-geral de Justiça, hoje exerce suas atividades na comarca de Piancó. Em razão da necessidade de promotores no interior do Estado. Ele que exerceu o cargo máximo da instituição está hoje no município de Piancó, atendendo aquela comarca, em razão da carência de promotores pela ausência de concurso público. Então, o, Ministério, o que o Ministério Público quer é o mínimo para que possa funcionar. E não pretendemos um aumento é, é, exagerado, é, inconsequente do orçamento. Não. O que o Ministério Público pretende é simplesmente, não, na verdade não é um aumento, mas a correção, é e esta correção, ela está garantida na mesma PEC de teto de gastos que o secretário se referiu. A PEC, embora fixe diversos limites, secretários, é verdade, mas ela também determina que os orçamentos doravante sejam o orçamento do exercício anterior, corrigido com no mínimo. O IPCA. Isso está muito claro no texto da PEC. Ela tem, é verdade, uma série de limitações, mas ela coloca esse patamar mínimo. Ela disse: o exercício de 2017, nós vamos pegar o de 2016 e corrigir com 7,2%. Está lá no artigo 107. Do, do ato das disposições constitucionais transitórias da nossa Constituição da República, que foi inserido pela PEC do teto de gastos. E ela disse: para os exercícios seguintes, nós teremos o orçamento imediatamente anterior corrigido com, pelo menos, o IPCA. Isso está garantido na Constituição da República, a fim de garantir o funcionamento mínimo dos poderes. Então, o pleito do Ministério Público é nesse sentido de que essa correção mínima nós não estamos pedindo nada fora da realidade, mas que esta correção mínima que está garantida no texto maior legislativo desse país, que ele seja observado e respeitado a fim de que possamos manter essa instituição que é tão essencial à sociedade em seu funcionamento mínimo, não com esse com esse pequena, com essa pequena correção, nós não vamos é, deixar o Ministério Público no patamar que ele precisaria estar, mas vamos garantir pelo menos o mínimo de funcionamento respeitando essa norma constitucionalmente é, garantida. E esse pleito, senhores deputados, ele Está arrimado e assegurado pelo crescimento da receita do Estado, que já foi colocado aqui. Como foi, inclusive, reconhecido no mandato de segurança que o Tribunal de Justiça impetrou no Supremo Tribunal Federal, o próprio ministro Ricardo Lewandowski usou como fundamento para a sua decisão o reconhecimento de que essa receita do Estado da Paraíba ela vem historicamente crescendo. E para o ano de 2018. Não foi diferente. O orçamento de 2018, a previsão de receita para o ano de 2018, ela, comparando a receita prevista na Lei Orçamentária de 2018 com a, o, a receita prevista na Lei Orçamentária de 2017, ela teve um, um aumento da ordem de 4,69%, e isso segundo os dados do portal Transparência do governo do estado da Paraíba. E esse, esse aumento ele não ficou apenas na previsão, na expectativa, não. Ele tornou-se real. A receita efetivamente executada, arrecadada no primeiro trimestre do ano de 2018, janeiro, fevereiro e março, ela teve um reajuste da ordem de 6,61% quando comparado com o mesmo período do ano de 2017. Então isso mostra que, o, o, o que pretende o que pretende o ministério público e todas as instituições que é apenas não é um aumento no, na sua no, no seu orçamento mas um reajuste mínimo que está garantido pela legislação esse esse pedido esse pleito ele está é, é, ele encontra rimo ele está fundamentado também na receita e não só na receita mas também na arrecadação que o estado da paraíba vem apresentando. Claro, se essa arrecadação futura e essa previsão de receita para 2019, se ela não vier a se concretizar, por óbvio que todos deverão proporcionalmente e a partir de um diálogo necessário institucional vão ter que fazer os ajustes. Mas o cenário que nós temos hoje, que nos apresenta hoje, ele é um cenário que nos permite Fazer essa expectativa, fazer essa previsão para 2019, com a correção é, dos nossos orçamentos pelo, pelo IPCA. É essa, eram essas as, as colocações que o Ministério Público pretendia fazer, né, demonstrando que nós temos é, realmente que respeitar essa norma mínima que a Constituição garante de reajustar. Os orçamentos pelo, pelo IPCA e mostrar que isso não é um, um, um capricho, nem uma, um, um desejo de recursos pelo simples desejo, mas esse desejo é para manter, como mostrei, o funcionamento mínimo da instituição que está em déficit e por isso também. É, deixando a desejar na sua atuação, mesmo com todos os esforços é, que temos empreendido e que os, principalmente os promotores e servidores da instituição têm se desdobrado para atender a sociedade, mas a nossa carência é grande e nós precisamos ter essa correção mínima para que possamos continuar funcionando, sem se olvidar do, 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 da inflação, dos reajustes dos nossos contratos, do consumo do aumento das, da, de todas as despesas que é sentida por qualquer cidadão eh, brasileiro e principalmente por nós que completaremos quatro anos sem qualquer reajuste no orçamento. Então o, o, a palavra do Ministério Público para a Assembleia Legislativa é de sensibilizar vossas excelências para mostrar que o nosso pleito é um pleito justo, é um pleito fundamentado e é um pleito mínimo para manter o Ministério Público atendendo à sociedade como ela espera. Muito obrigado. A palavra a doutora Madalena Brantes, da Defensoria Pública Federal. Excelentíssimo senhor Edmil, deputado Edmil Soares, presidente da mesa, é, excelentíssimo senhor secretário do Estado, é, excelentíssimo senhor relator, doutor Buba e toda a comissão, aqui em seu nome. É, todos os deputados aqui presentes, todas as instituições, meus colegas defensores, meus senhores, minhas senhoras e os assistidos também da Defensoria que estão aqui. Eu sempre trago um bocado de papel para falar, mas dessa vez eu só trouxe um, porque é o tamanho do orçamento da Defensoria para 2019. Acabou. Não tem mais. Imagine, dentro do sistema de justiça, eu vi o é, é, Poder Judiciário. É, parabenizo, inclusive, o doutor Marcel. Muito bom, muito boa a sua fala. Inclusive, que eu me espelho nela. É, parabenizo, doutor Leonardo. E nós, que dizemos nós do Estado defensor? O Estado defensor, Excelência, como diz. A gente recebe uma imposição, um LDO, um orçamento. É um Estado que não dialoga, não dialoga. E eu digo com propriedade. Porque desde que eu assumi a Defensoria-Geral, que quase todos os meses eu peço uma audiência ao governo, eu peço uma audiência ao secretário. O doutor Valdo já me recebeu várias vezes, sim. Mas recebeu para me escutar. E não para dialogar, para mediar alguma situação? Nenhuma. Então eu peço, peço porque sou teimosa. E digo que eu tenho que pedir, porque depois dizer não, não dialoga, não fala. Mas, gente, olha, olha mesmo a impossibilidade. Todos os orçamentos estão congelados de 2016 para cá. O do Estado defensor está congelado desde 2014. 2014. Que nós recebemos, nós temos um orçamento de 71 milhões. Por quê? Em 2014 foi fixado um orçamento de 71 milhões, que foi repassado realmente, integralmente, devido à força de uma decisão judicial. A partir de 2015, foi votado por esta casa um orçamento de 75 milhões, que teve até a intermediação do, do, doutor, do deputado Buba Germano, que acho que o senhor se lembra, em 2015. E do, mas só que foi chegou em, dois, em 75 milhões, mas até hoje nunca nós tivemos é, a sorte a satisfação de receber esses 75 milhões, porque sempre foi repassado em cima dos 71 milhões. Então eu vejo o secretário aqui, doutor Valson, falar em aumento de dólar, ao, é os aumentos obrigatórios, é aumento de gasolina, aumento de tudo. Todos esses aumentos têm para todo mundo, existe, está aí, todo mundo está vendo. Mas, para a isso não existe. Não existe. Nós, no, de 2014 para cá, nós não recebemos sequer nossas perdas é, salariais, que já importam em quase 30%. Então, nós trabalhamos a excelência, porque nós somos guerreiros, porque os defensores gostam do que faz. Recebemos... Recebemos muitas cobranças, sim, está aí. É, o, o freio Anastácio sempre ele recorre. As cadeias estão acumuladas, estão tá lá os presos, estão tá um em cima do outro, precisam lá, vocês precisam ir lá e tirar. Nós vamos, nós, nós atendemos na medida do possível, nós fazemos mutirões, mas para os defensores se dirigirem para todas as nós não temos defensores suficientes. Para isso, nós temos que fazer mutirões. Mutirões tem gasolina, tem diárias, né? tem tudo, tem tudo, tem despesa. Nós trabalhamos até hoje, e eu não sei se a gente ainda vai trabalhar, doutor Marcel, porque a gente trabalhou é, debaixo das asas do Tribunal de Justiça. Porque a gente sempre tinha uma minúscula sala dentro do fórum. E nem isso agora está sendo possível. Porque a, as atribuições deles estão crescendo. É, e também o orçamento dele está diminuindo. A gente, a gente tirava Eu ficava dentro do cartório e a gente atendia os nossos assistidos. A gente tirava xerox, usava impressora, usava tudo. Hoje, não. O, a, a demanda da defensoria cresceu bastante, muito. Se vocês subirem hoje no, no Fórum Civil, no segundo andar, é muita zoada, é muito atendimento e isso já está perturbando as audiências. Por isso que a defensoria tem que sair de dentro dos fóruns, gente. Tem que sair. Tem que, atender, tem que atender os assistidos com dignidade. Será que só quem pode é, pagar um bom, só quem pode ter direito a uma boa defesa é uma pessoa que tem condições financeiras? Será que um pobre, um assistido, não pode, não, não é para ter nenhuma defesa? Então a desigualdade já está aqui no estado da Paraíba. É obrigação constitucional do Estado é, estruturar o Estado defensor. Nós somos o Estado defensor. Gente, a Paraíba é um, é um Estado pobre. Quase 80% das pessoas ganham até três salários mínimos. E são essas pessoas que são assistidas pela defensoria pública. Nós não temos, olha, é, nós tentamos é, ajudar o Estado, é, doutor Valls disse, a questão de medicamentos, nós gastamos, aí diz uma rubrica lá, um valor estrondoso. Hum, acho que não, eu não acredito não. Sabe por quê? Porque todas essas demandas elas são feitas pela Defensoria Pública. E a Defensoria Pública já pediu várias vezes fechar um convênio com o Estado para ajudar, para antes de judicializar, sentar. Conversar, mediar para evitar né? evitar essa despesa. Inclusive eu falei com o doutor Waldson, tentei ser recebida pelo secretário, a, a, a secretária Vera, mas sabe como foi que eu fui recebida, meus senhores? Eu tive que ir ao ministro da Saúde em Brasília. Lá eu fui recebida, sim. Sou recebida pelos ministros, mas aqui não sou recebida pelo governador. Infelizmente. E olhe que eu não peço para mim, não. Eu peço para vocês, pobres. Vocês, as pessoas que hoje a Defensoria representa. Porque por trás de mim tem milhares de pessoas pobres, doutor valdo Eu sou a voz deles. Pessoas que não podem, que não chegam até o senhor, que não chegam até o governador. Então, não é só obras. Como o senhor diz, tem medicamentos, tem vida, tem liberdade. Tem muita coisa, tem educação. E isso não é, a Defensoria não só faz só judicializar processo e, e fazer defesa, não. Nós fazemos também o nosso trabalho social. Nós trabalhamos, nós temos que abrir núcleos da infância, infância e juventude. Trabalhamos com pessoas idosas, pessoas com deficiência. Está lá, eu tive que alugar um prédio, está lá, no centro da cidade, porque não pode, não pode ser longe, não. A Defensoria tem que funcionar onde tenha ônibus para as pessoas, pudessem pudesse, ter acesso para as pessoas é, chegarem até nós. Porque eles não têm passagem, eles não têm condições de pagar passagem. A gente, às vezes, trabalha o dia todo, nem, a gente, nem tem condições nem de se alimentar, porque se a gente sair, eles vão ficar com fome. E a gente não, não quer ficar com fome, então a gente tem que levar a merenda e dividir com todos eles. Só no nosso núcleo sentar aqui, eu, eu convido os deputados aqui para ir lá qualquer dia na semana, que trabalha de, é, de segunda a sexta-feira, a gente atende, em média, 200 pessoas dia numa num só núcleo de atendimento. Nós atendemos o ano passado 170 mil pessoas. Não é brincadeira, gente. Isso, gente, é internet, é papel, é tudo. Agora, vá uma, um, um, uma pessoa, qualquer um de nós, precisar de um advogado bom. Quanto é que se paga numa defesa? Uma só defesa. Milhões. Veja quanto é o subsídio de um defensor público para atender a pessoa do início até Brasília, porque até Brasília nós temos representante. É, é, ingressa com a ação, é, faz toda a tramitação, acompanha no tribunal e vai até Brasília. Sem falar que sequer os defensores podem se aposentar, porque hoje os, o subsídio dos defensores da Ativa não é igual ao do, do, do defensor que se aposenta. Porque não existe paridade, não existe cumprimento de lei. Então, nós somos advogados e nós estudamos e que lei é para ser cumprida. Mas, infelizmente, é, até agora nada. Mas o que é que eu quero aqui nesse momento é, como disse, pedir somente a sensibilidade desses representantes do povo aqui dessa casa de sentar, de dialogar, dialogar, doutor Valtos. É, é o mínimo do mínimo que a gente pede. O Executivo tem as suas necessidades, a gente entende, mas também nós temos necessidade, nós temos metas a cumprir. Então, a gente tem que sentar e ver qual é, vamos tirar daqui, vamos botar aqui. Nada de intransigência, mas ponderar. É eu tenho, eu posso, eu quero, eu mando e a gente nada. Agora, questão de falar de números, eu tenho uma questão só. Do, o meu assessor queria só pedir a palavra para ele falar de números. E aí eu queria passar a palavra para ele. Muito obrigada. Antes, porém, eu gostaria de ressaltar aqui a presença do deputado Bruno. Do deputado Evaso Pizerra e do nosso queridíssimo deputado Ranieri Paulino. E parece que acaba de chegar o deputado Anísio Maia. Boa bondade. É, cumprimentando já, aproveitando a oportunidade de todos os cumprimentos. Meu nome é Paulo Gildo, sou contador na área pública, já há mais de 25 anos. Então, eu gostaria só de complementar dados, não da parte política, mas sim de números, tá? O que eu gostaria de dizer é que, na minha opinião, como técnico, esse artigo 35 ele fere totalmente a liberdade dos poderes e a harmonia entre si. Tanto é que está causando esse desconforto como um todo. E gostaria também de lembrar que a matemática adotada no, no processo judicializado contra o poder é, é, judiciário, onde tem lá uma planilha de evolução das receitas, tá, as receitas do Estado. Ela trata lá nas fontes 100 e 101, se não me engano. Porém, a receita a ser adotada deveria ser a receita ordinária, ordinária líquida. Que, segundo os dados do, S do CICONF e do próprio Sagres, do Tribunal de Contas, houve uma evolução da arrecadação no Estado de 114,95% de 2010 até hoje. E falando um pouco da Defensoria. Naturalmente, como cada um fala dos seus demais órgãos, eu gostaria só de lembrar que a Defensoria vem sobrevivendo apenas com 71 milhões desde 2014, sem nenhuma correção, apesar do orçamento estar em 75 milhões. Nós pedimos, sempre mendigamos as suplementações, mas não chega. E ainda tem um agravante: quando a gente faz a distribuição dos 75 milhões na proposta orçamentária, Infelizmente, a parte do governo do Estado, ela não, não deixa da forma como a gente apresenta, como a gente distribui a despesa. Faz com que aloque recursos em determinada dotação para que todo mês a gente possa estar mendigando uma suplementação por anulação, ficar sempre na dependência. Então, o perigo que se encontra nesse artigo 35 é absurdo. Tá? Esse artigo está engessando a condição dos poderes sobreviverem e naturalmente como aqui está se fazendo é, é, deixando de, de, de se permitir o diálogo entre todos para saudar a sociedade através das suas ações todo mundo sabe que as dificuldades são grandes mas a, a arrecadação do estado ela foi muito grande com relação à receita ordinária à sua receita própria né? não estou falando das demais transferências então, diante dessa situação, lógico que a Defensoria tem que absorver o prejuízo, mas ela tem também as suas responsabilidades e atribuições constitucionais, assim como das suas competências. E isso, da forma como está se tratando, não só a Defensoria, como demais órgãos e poder, está engessando o trabalho dos demais em detrimento apenas do Executivo. E eu acredito que, como bem dito o, o nobre juiz... Tudo tem que ser muito bem dividido, tanto na parte das compensações e divisões, dos incrementos de receita, como também naturalmente na queda. Então, a parte mais justa dentro desse artigo, se assim quisesse promover justiça, seria o seguinte. O a proposta orçamentária pode, deveria ser da realizada mais o incremento da sua receita do exercício anterior, porque se tiver prejuízo cai, se tiver incremento aumenta. Fica obedecendo à sua proporcionalidade de incremento. Se tornaria justo. Essa é uma opinião técnica, lembrando mais uma vez que esse artigo é muito perigoso para a desarmonia dos poderes e órgãos. Muito obrigado. Então, continuamos a ouvir as autoridades aqui presentes, com a palavra o professor Rangel Júnior, reitor da UEPB. Boa tarde. Prezado Frei Anastácio, deputado Freire Anastácio, que está presidindo nesse momento essa mesa, deputado Buba, deputado Renato Cadelha, deputado Janduí, deputado Anísio Maia, prezado secretário Valdson, demais senhores e senhoras deputados, deputadas e demais autoridades aqui presentes, representando os poderes e outras entidades. Colegas aqui também da UEPB, representando o Sindicato dos Docentes da UEPB, a do EPB. É, eu venho. Eu venho para cá por dever de ofício, mas confesso que, alguém acostumado a lutar e a intransigentemente lutar por aquilo em que acredita, eu venho para cá, lamento muito registrar isso, mas eu venho, já saio de onde venho profundamente desanimado. Porque. Mesmo aquilo que já foi efetivamente aprovado por esta Assembleia Legislativa, transformado em lei, é, nós não vimos isto sendo cumprido rigorosamente. Então, é difícil acreditar que, mesmo aquilo que seja aprovado aqui, e que porventura seja benéfico para uma instituição ou outra, seja votado ou não seja depois vetado. E sem derrubada de veto, valha exatamente aquilo que ficou decidido como a vontade suprema de quem pensou originalmente. É, eu trago aqui alguns dados em relação a essa questão da universidade e, e, e queria fazer um registro muito tranquilo, muito sereno, mas fazer algumas ponderações sobre isso. Primeiro. A Universidade Estadual da Paraíba, a despeito e diferentemente de todos os outros órgãos considerados poderes ou previstos constitucionalmente, é a única instituição do Estado que tem uma lei própria que define critérios para repasso do seu orçamento, para elaboração e repasso do seu orçamento. Esta lei é a Lei 7643 de 2004. O orçamento de 2005 passou a ser elaborado com base nesta Lei 7643 de 2004. É, a LDO do ano passado trazia, a deste ano, aliás, né, trazia em seu artigo 35, o parágrafo 3, nenhum poder ou órgão né, referido no capítulo deste artigo será. Terá para o exercício de 2018 valor inferior ao orçamento do ano anterior. É importante destacar isso aqui, porque o próprio secretário Valdson. Prazer revê-lo, depois de uns oito meses aí, nove, dez meses quase. É. A UEPB é a, ela tem uma proposta, aliás, o governo do Estado encaminha agora uma proposta de retirar. Da LDO, esse dispositivo que assegura que o orçamento do ano seguinte não poderá ser inferior ao orçamento do ano anterior. E nós sabemos também que, conforme está disposto aqui no artigo 36, a LDO determina, desta nova proposta, Determina que a Universidade Estadual da Paraíba terá como limite limite para elaboração de sua proposta orçamentária para 2019, conforme estabelecido no artigo 3 da Lei 7643, essa lei a que eu me referi anteriormente. O que, o que causa estranheza para nós é: se tem uma lei com nove artigos, o nono é apenas esta lei, entre em vigor na data de sua publicação, mas são oito artigos de conteúdo. Acerca de critérios de definição orçamentária, porque a lei tem oito artigos nesse sentido e só se usa um? Porque todos os oito se referem ao orçamento da universidade. Todos os oito artigos se referem a critérios para a elaboração do orçamento e definição de critérios para o repasso deste orçamento. No ano passado, salvo engano, uma proposta de emenda do deputado Ranieri Paulino. Nós sugerimos que o texto fosse, o, a Universidade de Estado da Paraíba, o EPB, terá como limite, como parâmetro para a elaboração de sua proposta orçamentária para o ano, o disposto na Lei 7643 de 2004. Porque eu não posso escolher o artigo da lei que me agrada e dizer, não, nós vamos fazer de acordo com isso aqui. Se não ler os artigos seguintes. Os artigos subsequentes desta lei, não dá para entender que a lei é só o artigo 3. Eu vou fazer aqui somente uma rápida leitura de dois detalhes do artigo, é, artigo 7 e 8. Primeiro, ainda no artigo 3, diz o seguinte: é importantíssimo destacar isso aqui. Nos exercícios subsequentes é assegurado o percentual mínimo de 3% da receita ordinária arrecadada pelo estado. Isso em 2004. de 2004 para cá, a UEPB dobrou de tamanho. Eu acho uma crueldade enorme querer que a UEPB com o tamanho que tem hoje volte a receber um orçamento compatível com o que recebia em 2005. Que em 2005 não existia o campus de João Pessoa com três cursos de graduação e um mestrado. Não existia o campus de Monteiro com quatro cursos de graduação, porque tem um de letras com espanhol e língua portuguesa e mais outros dois, três, dois cursos. Não existia o campus de Patos com quatro cursos, sendo um de matemática, um de química, um de física, um de administração e um de de computação. E estes, além destes, não existia também o campus de Araruna com curso de odontologia, de engenharia e um de física. Então, como querer que a universidade encolha o seu orçamento à realidade de 2005 com 3% da receita ordinária do estado? Como querer isso se não entender que esta é uma imposição para efetivamente amputar a universidade? Daquilo que ela construiu ao longo dos anos. Porque as decisões de criação de campus na universidade foram fundamentadas em decisões do Conselho Universitário e em critérios orçamentários muito claros, de definição do orçamento. Não eram promessas orçamentárias, eram leis orçamentárias anuais aprovadas na Assembleia Legislativa. Então, gostaria de chamar a atenção para o parágrafo 2 e terceiro, aliás, já falei o segundo, o parágrafo terceiro da mesma lei 7.643 que está referida aqui no projeto de lei de diretrizes orçamentárias, parágrafo terceiro do artigo terceiro da lei 7.643, o índice percentual, o índice percentual de cada exercício não poderá ser inferior ao do exercício anterior. O índice percentual, quando a gente trata isso aí Meninos que chegam à oitava série já sabem o que é isso. O índice percentual ele é feito com base em alguma coisa, em algum montante, em alguma base de cálculo. Percentual é, é porcento de algo. E o que é este algo? A receita ordinária do Estado. E por mais malabarismos que tentassem fazer, a gente chegou a uma discussão. Infelizmente, a gente estava avançando no entendimento com o Valdiss. Eu acho que o, o chefe mandou ele, ele parar de discutir conosco. Porque a gente estava começando a, a, a entender algumas coisas que tinham números errados, tinham números, base de cálculo que tinham sido alteradas para chegar a um. Ora, dizem que os números não mentem, mas se você mexe com eles, aí eles podem se transformar e mostrar uma ilusão em relação à realidade. Então, se o índice percentual de um ano não pode ser inferior ao do ano anterior, isto é uma lei, ela não foi revogada. Esta Casa Legislativa, que aprovou esta lei, em seis, ela foi promulgada, foi, foi é, publicada em 6 de agosto de 2004, ela não foi revogada. Portanto, eu, eu até sugeriria, se não agora, mas que oportunamente os deputados pudessem se debruçar, a Assembleia Legislativa se debruçar sobre ela. Ou o Executivo fizesse uma proposta objetiva de revogação. Porque fica muito ruim a gente ano a ano estar discutindo, judicializando, é, deixando de, de gastar energias intelectuais para o trabalho, para outras coisas, para fazer desenvolver atividades, a gente está gastando com coisas que eu considero, na prática, inservíveis. É, o, o percentual, se o percentual de um ano não pode ser menor do que do ano anterior, eu preciso explicar muito isso ou seja a proporção que a universidade tem de um montante da receita do estado de um ano não pode ser menor do que o ano anterior isso quer dizer o seguinte se mantiver o mesmo percentual ano a ano a, a receita aumenta se a receita do estado diminuir aqui diz apenas que deve proteger naquilo que caiba a despesa de pessoal está aqui no artigo sétimo não, desculpe, no artigo 4o desta mesma lei. Desculpe se eu estou sendo demorado, mas é importante. O artigo 4, inciso 2o, da mesma lei 7643, que está referenciado aqui no projeto de lei de diretrizes orçamentária, diz o seguinte: caso o valor mínimo assegurado ao EPB, resultante da aplicação do percentual orçamentário, sobre o montante da receita ordinária diretamente arrecadada no mês anterior deduzidas as transferências constitucionais legais incidentes sobre ela, for insuficiente, tirando o aposto aqui, caso o valor mínimo, tal e tal e tal, assegurado, seja insuficiente para o pagamento das despesas com pessoal e encargos, inclusive provisão mensal para pagamento de gratificação natalina, caberá ao Estado repassar os recursos necessários para prover essas despesas. Ora, é a lei que está dizendo isso. E esta lei foi resultado de uma conjuntura? Foi. Foi re, Todas as leis são resultado de conjunturas. Esta lei foi resultado de uma determinada conjuntura política, e que esta Casa Legislativa, independentemente das pessoas que hoje estão nela ou estavam, foi quem aprovou. E me parece que o império das leis ainda deveria ser aquilo que a gente acredita que seja um Estado democrático de direito. É, na, na época. Na época teve um bom debate. O deputado Ivan Freire alertava que se o percentual ficasse crescendo sempre, a UEPB ia engolir o Estado. E, e o então deputado Ricardo Coutinho fez uma defesa que o percentual devia ser maior e garantir que fosse crescendo ano a ano para que a universidade pudesse se desenvolver. E eu entendo que quem está aqui, quem está aqui tem uma, uma leitura do quadro e quem está no executivo termina tendo outra leitura mas não precisava ir tanto à terra ou tanto ao mar, ao ponto de afogar a instituição. Eu acho que nós temos uma situação, de fato, crítica. Se, a, se for aprovado esta Lei de Diretrizes Orçamentárias com dispositivos que estão postos para o EPB neste ano, agora de 2018 para 2019, não tenho, não tenho dúvida, senhores e senhoras, prezados deputados e deputadas, que nós vamos ter que fechar assim campos universitários da UEPB. Talvez porque, como disse o representante do Judiciário, do, do Tribunal de Justiça, o que vinha sendo feito na prática como uma imposição pessoal, agora está sendo proposto na na lei. Para dizer assim, já foi consolidado como prática, agora vamos impor democraticamente como lei. Porque na prática, na prática é o seguinte. O orçamento da UEPB em 2015 foi 290 milhões de reais executado 290 milhões de reais. 2016 e no... 2016 307 milhões 17 milhões a mais. 2015 para 2016. 2017 apesar de um pacto feito entre nós entre os secretários conhecendo o perfil do governador e nenhum secretário faz algo que não seja autorizado por ele, absolutamente. E eu não quero dizer aqui que alguém dos secretários, principalmente o secretário Waldson, que está aqui, respeitosamente, democraticamente, ouvindo o debate, ouvindo as críticas, eu acho que isso é importante como papel de qualquer gestor público e qualquer agente público, como condição democrática para convivência no Estado Democrático de Direito. Nós pactuamos, junto com os sindicatos, aqui tem a pré-representação da UEPB, do dois sindicatos, um diretório de estudantes que haveria uma garantia de repasse do orçamento da UEPB no limite de 307 milhões no ano de 2017. O governador transformou esse acordo num decreto que alterava, que alterou a, as progressões, que liberou até o final do ano as progressões e ascensões funcionais de docentes da UEPB somente até dezembro do ano passado. Eis a nossa surpresa que no final do ano o governo trava o orçamento, bloqueia o orçamento autoritariamente porque não publicou não publicou decreto de anulação de créditos orçamentários. Foi um, um, um gesto unilateral, como sempre, não é nenhuma novidade isso, mas não poderia fazer porque fere frontalmente aspectos importantes da legislação. Por exemplo, o governo anulou o crédito orçamentário da UEPB na ordem de 28 milhões, quando nós estávamos preparados para anular 10. O não deve lembrar bem disso. Se houver queda de receita que não possa fazer, mas nós repetimos o orçamento. De pessoal de 2016, reduzimos em 4 milhões a despesa de pessoal entre 2016 e 2017. A UEPB reduziu a despesa de pessoal em quase 5 milhões, aliás, entre 2016 e 2017. Isso foi feito com mágica? Não, foi feito com cortes. O que está sendo imposto para nós agora, além disso, é criando uma situação de insolvência financeira da universidade, porque. Nem o orçamento que tinha sido pactuado, porque comenta-se a boca miúda que o governador é uma pessoa difícil de lidar e coisa e tal, mas diz que quando ele dá a palavra, ele cumpre. Desta vez ele não cumpriu. Então, se ele. Porque foi Waldson que deu a palavra, foi o secretário Fábio Maia, foram outros secretários que participaram do diálogo, e o governador transformou esse diálogo num decreto. Ele não faria esse decreto. Por um, um, um passo de mágica, achou em algum lugar. Inclusive, o decreto foi referenciado num ofício que a reitoria da UEPB mandou para o governo, dizendo dos compromissos sobre o montante da folha que não ultrapassaria a despesa do ano anterior. A despesa de pessoal do ano anterior foi 259 milhões. A do ano passado foi 254 E o governo só autorizou, só autorizou 241. Nós temos. 13 milhões e mil reais num limbo jurídico, administrativo, contábil, que eu não sei o que é. E agora a Secretaria de Finanças quer que a UEPB retire dos 290 deste ano os 13.708.000 do ano passado para pagar a despesa com PB e NSS e Imposto de Renda. Inclusive, há questões de ordem federal, o secretário sabe disso mais do que eu, e todos que estão aqui que lidam com a questão jurídica sabem disso. Há comprometimentos, inclusive com parte do governo do Estado. Então, como eu posso acreditar que alguma coisa disso aqui, que seja aprovada, vai ser cumprido, se aquilo que já está na lei não está sendo cumprido e nem aquilo que foi acordado publicamente através de negociação, que foi a primeira vez que nós efetivamente sentamos para uma boa negociação com o governo do Estado. Sabe aquela negociação que você diz, nós não, não levamos quase nada, mas numa situação dessa, isso aqui já dá para contemplar alguma coisa. Foi isso que o pessoal decidiu. Voltou da greve, a gente honrou o compromisso na Folha de Pessoal. Só que no orçamento no final do ano o governo cortou aqueles 17 milhões que havia comprometido. Eu estou dizendo aqui o governo não cumpriu o acordo feito entre sindicatos e reitoria no mês de setembro do ano passado. Isso é muito ruim. Onde é que gera uma, uma confiança mínima? Está lá escrito no decreto. Agora o governo não fez um acordo porque eu entendo. Eu entendo e fui criado com esse padrão de educação, pobre, mas com a moral elevada nesse aspecto. Eu queria só concluir aqui com dois dados. O orçamento da UEPB de 2010 para cá cresceu 61%, o do Estado, quase 90%. Então, onde é que está a proporção que diz que o, o, o percentual do orçamento de um ano não pode ser inferior ao do ano anterior? Então, não precisa mágica. Volto a insistir, um garoto de oitava série, agora nono ano, consegue fazer isso, fazer essa conta. E se não souber, com a calculadora faz. A pergunta que eu faria aqui, só para concluir, primeiro, proponho que seja refeito, documentaremos isso aos deputados, prezados senhores deputados e deputadas que é, possam refletir sobre isso. Proporemos novamente que seja alterado esse dispositivo da LDO e estaremos a postos estamos abrindo um debate em todo o estado da Paraíba acerca do que a UEPB faz e de como faz e de quais condições ela precisa para continuar cumprindo com suas metas, seus objetivos e seu trabalho junto ao povo paraibano. Entretanto, da forma como está posto aqui, nós vamos precisar sim fechar campus da universidade. E talvez quem está fazendo o corte também tenha o poder e o direito de dizer qual campo será fechado. Se é pela ordem de criação, seria aqui pelos cálculos, pelos cálculos feitos, havendo esta, somente essa manutenção do orçamento de 2015, porque nós perdemos por um ano para a defensoria. O orçamento que está sendo imposto para 2019 é igual ao de 2015. 290 milhões. E 17 milhões a menos do que o de 16 e do que o deveria ter sido executado em 2017. Então, realmente, é difícil acreditar que nós podemos sentar à mesa, dialogar, estabelecer pactos entre cidadãos, mas, acima de tudo, gestores públicos que têm responsabilidade e fé de ofício por aquilo que fazem pelos cargos que assumiram. Então, para concluir, vocês, deputados e deputadas, terão aqui. E provavelmente contribuir com o debate com a UEPB se deve fechar o campus de Araruna, ou se deve escolher Cátula do Rocha para fechar, ou o campus de João Pessoa, ou o campus de Monteiro, ou então escolhe pelos últimos. Então corta Araruna, corta Patos, corta Monteiro e corta João Pessoa. Se é para a UEPB ficar com a proporção de orçamento que ela tinha em 2005. Então, que ela volte ao tamanho que é 2005, porque a imposição que está sendo feita para ela é esta: a não ser que a gente mantenha cada campus em seu lugar, mas que acabe com pelo menos dois cursos de cada um e ainda assim reduza de duas entradas para uma por ano. É isto que está sendo imposto para a universidade, a não ser que esta realidade mude. E não há justificativa do ponto de vista da arrecadação que convença. A este tipo de medida extremamente drástica. Gostaria de agradecer a todos pelo espaço, pela possibilidade de apresentar aqui estes dados e dizer que estamos à disposição para apresentar todos, absolutamente todos os números da universidade. Mas quem quiser, o portal da transparência da UEPB traz todos os indicadores da UEPB, todos, absolutamente. Todos, absolutamente. Não há um contrato na UEPB que não seja resultado de publicação em Diário Oficial do Estado. Não há uma diária que não seja resultado de publicação. Não, é um, não há uma aquisição de um real que não seja resultado de publicação no portal da nossa universidade. Os salários, as despesas, tudo está lá. E nós fazemos prestações de contas sazonalmente, ao vivo, na internet. Estão todas disponíveis no YouTube para quem quiser assistir. Então, do ponto de vista da transparência pública, tudo que a UEPB deveria cumprir, não somente por força da lei, mas pela compreensão da importância da transparência cidadã, nós vamos além com o um processo de transparência ativa. E nós apelamos no sentido de que todos os senhores e senhoras possam acompanhar o que acontece com a universidade, porque, pelo andar da carruagem, em poucos dias, em breves dias, terão notícias muito ruins. Muito catastróficas acerca dos destinos desta universidade de 52 anos, que é patrimônio de todo o povo da Paraíba, mas que corre sério risco de se tornar algo muito pior do que o que aconteceu com a Universidade do Estado do Rio de Janeiro recentemente. Muito obrigado, boa tarde. Senhores, eu, eu, eu gostaria de lembrar a todos que nós estamos aqui. Praticamente assim emprestado na né? nossa sede é a Assembleia, e nós temos um acordo com esta casa da sessão até 5 e meia. Eu saí para conversar com o presidente para pedir um pouquinho mais para a gente poder terminar, afinal de contas, é uma audiência pública, não pode terminar dessa maneira. Então eu gostaria que daqui para frente vamos usar somente dois minutos, só fazendo algum tipo de questionamento, porque já, nós já estamos praticamente às 5 horas. Parece-me que são cinco para as cinco. E, e vamos, vamos prosseguir. É, Manuel Júnior, Manuel Júnior não. Manuel Isidro, meu compadre. Manu. Manu, tem um microfone. Cadê o microfone? Quem deu o microfone? Dá para o Manu falar. Manu, o microfone aí na mesa. Tem o um microfone aí. Bora, Manu. Rapaz, logo na minha vez, dois minutos. <laughs> Fazer o quê, né? Meu nome é Manuel. É, meu nome é Manuel. <laughs> Compa <laughs> companheiro, compadre Edmilson, cumprimento Vossa Excelência em seu nome e a todas as autoridades da mesa. Anotei, anotei todos os nomes aqui para cumprimentar, mas não vai dar. Não vai dar. Mas é o seguinte, pessoal, é, eu já estava pensando em falar pouco mesmo, porque, só para puxar uma transparência que o doutor Volts colocou aqui, e só quem está dentro do limite constitucional, pelo que eu entendi... É a Assembleia Legislativa, pelo que eu entendi aqui. Todos os demais estão acima do limite, é isso? Entendi bem? Agora, pessoal, eu tenho dificuldade de entender como é que o Poder Executivo está acima do limite constitucional, com companheiro deputado Eva Vaz Bezerra. Eu tenho dificuldade de entender. Porque em 2011. Tomando por base esse governo, ele deu 0% de reajuste ao servidor. Em 2012, ele deu 3%. Em 2013, 3%. Em 2014, ele deu 5%. Em 2015, 1%. E de 2016 para cá, 0. 2016, 0%, 2017, 0%, 2018, zero. E eu já vi uma declaração recente de doutor Valtos que, no próximo ano, é zero de novo. Zero de novo. Pessoal, como é que é que a receita, até dezembro de 2017, cresceu 109%? A receita própria cresceu 109%. E, agora, em aqui, falar de números e os números no mente, mas se você torturar os números, ele diz, ele, ele confessa, eles confessam o que você quiser, que é o que parece que está acontecendo aqui, mas sem discordar, sem querer discordar demais, tá? Trazer um pouquinho de número e aí às vezes você fala, é, pega uma um, uma realidade no momento e você coloca como uma realidade total e não é, não é assim. Vamos lá. A receita própria cresceu 109%. E a receita das transparências, das transferências, 60 e poucos por cento. Se você pegar a receita neste governo das transferências constitucionais e pegar junto com a inflação, praticamente zera. Ela ganha um pouco da inflação. Tá? Isso não quer dizer que caiu a receita, quer dizer que a receita praticamente empatou com a inflação. A receita de transferência. Mas a receita o que está salvando é a receita própria, que cresceu 109%. Então tem uma receita, tem uma, uma, um aumento real aí na receita, na arrecadação própria. Um aumento real de em torno de 40 e pouco por cento. Então, para a gente entender. E aí, quando é que fala? Se fala que está caindo, está mentindo tá, ou está. É, é mentira ou é verdade? É, é, é verdade até certo ponto. Mas se você avaliar, não é bem assim. Se você pegar e avaliar de forma separada, aí você vai dizer, não, é, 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 é verdade. O ano passado. As transferências, se você, se você comparar com 2016, aí você diz: as transferências caíram. É mentira ou é verdade? É verdade. Porque no ano anterior, teve a repatriação, que é uma receita a mais no ano de 2016, que em 2017 não teve. E veio junto com o Fundo de Participação do Estado. Isso não quer dizer que caiu, é porque em 2016 veio uma receita extra e veio como fundo de participação. Em 2017, quando você compara com 2016, aí você diz: a receita de transferência caiu. Verdade, não é mentira, o governo não está mentindo. Tá, é verdade, caiu de transferência em relação ao ano anterior, porque 2017 não teve, não teve é, essa comparação, não teve essa receita a mais. Quando for 2018 agora, que você for comparar com 2017, aí, sinceramente, aí eu discordo do secretário, não tem como não, não ter aumento, porque aquela comparação 2016, que foi uma receita a mais, não vai ter mais. Vai dar um aumento com certeza, independentemente dessa crise aí que está acontecendo, desse protesto com os caminhoneiros, né? Se essa audiência tivesse sido a semana passada, pessoal, qual seria o discurso do secretário? Ele ia falar da, da greve dos caminhoneiros? Ele ia dizer que a arrecadação ia cair porque teve a greve? Não. Ou seja, o discurso, muitas vezes, ele, ele é de ocasião, é de momento. Então, quando a receita, a possibilidade da receita cair, aí faz aquele bicho de que vai cair. Só que, tomando por base 2011, a receita em 2011 cresceu 17%; em 2012, 8% mais, né? Em 2013, 11%; em 2012, 12%; em 2013, 4%; em 2015, 9. E por aí só crescendo, pessoal, nominalmente. Só teve, só teve dois anos, um ano que foi a receita cresceu menor do que a inflação. Manu. que foi 2015 e 2016. Manu... Sim, vou encerrar. Eu vou encerrar com o padre Edmilson. Eu vou, eu vou encerrar. É, mas qual é a minha pergunta, pessoal? Pessoal, nesses quatro anos do governo Ricardo Coutinho, desse Ricardo II, o servidor teve 1% em 2015. É bom a gente parar para pensar nisso, pessoal. 1% em 2015. No próximo ano, e aí trazendo por base o que apresentou aqui e declarações do secretário, eu pergunto ao secretário, é a mesma pergunta, secretário, do ano passado. E eu fiz essa pergunta, é uma pergunta simples, parece que o ano passado o senhor se aborreceu com essa pergunta. Mais um ano, reajuste zero para o servidor? O que é que o servidor público efetivo do Estado da Paraíba, feito de tão grave contra esse governo para merecer uma perseguição tão dura. O senhor José Ivonaldo, presidente da Associação dos Técnicos e Analistas do Poder Judiciário. Em seguida será vossa excelência. Deputada de Milso, pelo qual saúdo toda a mesa. Deputados, tem mais convidados. Vou ser muito breve, também na mesma linha de Isidro, porém com menos tempo ainda para favorecer os trabalhos da mesa. Senhores, não há dúvida que um dos principais pontos aqui debatidos, e não é de hoje, o próprio secretário há de confirmar que, historicamente, estamos batendo nessa tecla há praticamente três a quatro anos. É o debate de mérito em torno do artigo 35, que ano a ano pode modificar o número, pode ser 36 ou 38, mas o objeto é sempre o mesmo a parte que cabe aos poderes. Nesse sentido, e aí eu vou ser muito rápido, nós estamos, secretário, vivendo um período de total estrangulamento. Aqui eu represento os servidores do Poder Judiciário, endosso as falas já apresentadas aqui em relação aos poderes. E na linha do raciocínio apresentado pelo próprio deputado Anastácio, compreende-se que várias emendas serão apresentadas. Hora de modificação do capto do artigo, hora de de, de modificação e de seus parágrafos, como por exemplo é, a, a inclusão de algo que foi retirado nessa LDO, que diz respeito à garantia de que no ano posterior nós não tenhamos um orçamento menor do que o ano anterior. Isso foi retirado do atual. Mas sempre esteve nos anteriores. Então está tá se, tá se buscando, Isidro, reaver elementos que eram consistentes de 2014, 2015, 2016 e 2017. Ninguém está propondo nada novo, mandada Helena, E ela está correta ao dizer isso. Nós estamos tentando assegurar o mínimo indispensável. Está aí a Defensoria, o Ministério Público, a, a direção do TJ, eu enquanto servidor. É isso que está se tentando. Mas gostaria, para terminar, enfatizar um aspecto: nós aqui não estamos para o um embate, e eu acredito que ele não seja salutar. Não vim aqui para ver um embate do Poder Judiciário com a administração. A defensoria contra a administração. Nenhum senhor rebater de forma mais dura. Eu estou aqui para tentar construir. Humildemente. E aí eu me acosto à fala de várias pessoas aqui. Se nesse momento nós não tivermos capacidade, procurador, de nos sentarmos à mesa, trabalharmos expectativas, com expectativas concretas, com dados concretos, temos condições técnicas para isso. E, para tanto, a própria comissão de orçamento. Acredito que se proponha isso. Temos a graça, mais uma vez, de ter o deputado Buba como relator da matéria, que o fez de forma muito significativa, a atuação dele em 2015, que propôs modificações na LDO, e foi construída essa modificação. Então, se nós não, não temos essa capacidade, paciência. Eu não quero vir em 2019 aqui lamentar, não. Eu quero dizer que nós construímos em 2018. Então, deixo esse independente, não é, não é, não é nenhuma pergunta, é, secretário Valdes, mas a compreensão de que nós temos que ter a capacidade política para não permitir que os poderes e os órgãos, como já foi dito aqui, sucumbam Financeiramente, orçamentariamente, em 2019. E falo isso porque nós temos demanda enquanto servidores que hoje estão empancadas em pancadas por conta dessa situação que nós vivemos. Obrigado. Doutor Gilberto Medeiros Rodrigues. Senhor presidente, em nome do qual saúdo a todas as demais autoridades e presentes e pessoas presentes nesta audiência pública. Eu sei que o tempo é curto, mas sei também que a luta da gente é de evitar o congelamento. Então, se eu passar um pouco mais do tempo, eu espero a compreensão da mesa. É, eu, inclusive aqui eu preparei é, toda a, a questão da das leis orçamentárias, para a gente explicar que a legislação ela tem que se conformar, é, é, secretário Valdos, com a Constituição. Então, vem o PPA, que é o Plano Plurianual, vem a LDO, que ela tem três importantes funções, que é de fixar metas e prioridades para a administração e também orientar a Lua, e depois vem a Lua, que é, propriamente o orçamento. Então, a LDO, ela tem que se conformar com a Constituição. E o Supremo, e aí eu falo não só da decisão recente do ministro Lewandowski, mas também é, de todas as decisões anteriores, ele disse que o Judiciário, ele só pode entrar no mérito da, da lei orçamentária se houver é, um fato extraordinário e grave ele elencou mais ou menos o que seriam esses fatos extraordinários e graves. Se houver aumento de arrecadação, se houver inflação no período, se houver renúncias fiscais, e aí eu posso falar bilionárias, se houver congelamento do orçamento. E se eu estou falando essa questão de constitucionalidade, porque chamar a atenção da Assembleia que o primeiro controle de constitucionalidade é o preventivo, o preventivo realizado exatamente pela Comissão de Orçamento, pela CCJ, que é a Comissão de Constituição e Justiça, e pelo seu próprio plenário. Então, é, a importância desse debate e a importância de que a Assembleia verifique as normas constitucionais para nós fixarmos as bases da, da lei é, de diretrizes orçamentárias. E aí, eu não, não posso deixar, apesar do curto espaço de tempo, de falar de questões fiscais e questões econômicas. E por quê? Nas questões fiscais, e aí eu falo a partir de 2016, ano a ano, não houve um ano de 2016, 2017, nós estamos agora em 2018, e provavelmente, aí eu vou falar na questão econômica, é, da questão do aumento da arrecadação. A receita corrente líquida de 2015 para 2016 aumentou 11.26%. Orçamento do Judiciário. Orçamento 619 milhões. Executado a menor, mas não foi uma execução a menor voluntária. Ela foi uma execução a menor, a menor imposta pelo executivo. Tanto isso, eu estou falando que, recentemente, agora em 2018, o Tribunal de Justiça entrou com o mandato de segurança e o Supremo reconheceu essa, essa imposição indevida do repasse. Então, quando o Executivo fala uma questão é, é o valor orçado, o outro é o executado, em relação ao Judiciário, já era para, desde 2016, está previsto o valor de 619 milhões. O valor passado a menor em 2016, secretário, foram 33 milhões. A UEPB vai, pode fechar campos. A promotoria não vai ter é, financeiro para contratar promotores. O judiciário, infelizmente, vai ter que fechar com marcas. Fechar o quê? Unidade judiciária. Mas por que não quer? Mas por que... As circunstâncias dadas pelo executivo estão impondo isso. Então, 619 milhões. Em 2017, houve novamente aumento da receita corrente líquida de 3.19. Orçamento do Judiciário congelado e financeiro repassado a menor. 2018. A mesma toada, Orçamento 619, repasse a menor, até que o Supremo, com base naquelas balizas fixadas que eu falei aqui, reconheceu a inconstitucionalidade. E não é só o Supremo, não. O próprio TJ, no julgamento da, da inconstitucionalidade da lei orçamentária anterior, já reconheceu também a sua inconstitucionalidade. Então, o que é que nós temos? É, recursos ano a ano, repassado é, com aumento, e o orçamento do judiciário, e aí não é só do judiciário, dos demais poderes e órgãos autônomos, todos congelados. Aí eu pergunto: se os orçamentos dos demais poderes estão congelados, a sobra de arrecadação está indo para onde? Não existe outra, outra resposta para o executivo. É só verificar. Ano a ano, a sua execução orçamentária. Estou falando de orçamento agora, não, estou falando de execução. Ano a ano, e o governo. E aí, eu elogio o seu trabalho, dizendo que tem obras a serem feitas e tudo mais, mas quando vem para o debate, para os demais poderes e órgãos autônomos, vem com dificuldade financeira. E até dificuldades, como disse o coleguezinho do, do Cindifisco. Casuais como a greve dos caminhoneiros, é, a função legislativa e aí eu chamo novamente a atenção tem que verificar a defesa da sociedade e a defesa da sociedade ela está em, no incremento de acordo no mínimo com a inflação ou com a receita dos orçamentos de mais poderes. O próprio ministro do Supremo Lewandowski disse na decisão, não precisaria dizer, mas disse. Não cabe ao executivo se imiscuir nas dotações orçamentárias dos demais poderes. Como se dissesse, tome conta do seu e deixe que os outros, os seus representantes, resolvam. E aqui se falou em conciliação. Eu digo isso como membro da Associação dos Magistrados, como magistrado, participei de algumas reuniões, inclusive com o secretário Valdos e discussões de, de valores, discussões de metas, de prioridades, e chegamos ao, ao consenso, pelo menos foi isso que foi verificado. Havia aumento de valores. E, em relação aos poderes, o que ocorreu? Nada. Ocorreu congelamento. Eu, quando terminou uma dessas audiências, secretária, eu me lembrei, na época, que eu era magistrado do Juizado Consumidor. Lá eu via muito. É, contratos de adesão. Para quem não é da área jurídica, é aquele contrato em que uma empresa mais forte fixa a, a, as bases e a outra cabe ou não aderir. As conciliações, e aí eu, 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 com todo respeito com o executivo, o que eu vejo é a conciliação de adesão. Ou você adere à conciliação do que é imposto, ou não tem conciliação. Então, é, Feita essa análise fiscal, já vou bem rápido aqui da, da análise econômica, por quê? Porque eu falei aqui ano 2016, falei ano 2017 e falei ano, estou falando de 2018, e estamos prevendo a lei orçamentária para 2019. Em 2016, o PIB foi negativo em 3,6, mas houve aumento da arrecadação. Em 2017, o PIB já foi positivo. Houve também aumento de arrecadação. Em 2018, o PIB, a previsão, é, já está de 2,75% maior. Então, não há justificativa para não repasse e o aumento, no mínimo, da inflação dos poderes. E para 2019, é, secretário, o PIB, a previsão, é maior ainda, de 3%. Então, assim, não há justificativa. E digo mais, e Isidro sabe bem disso. O principal. Tributo, principal imposto do Estado da Paraíba, de receita própria, é o ICMS. Ele incide sobre o consumo. Então, quanto maior a atividade econômica, maior a arrecadação. Então, não há é, qualquer justificativa que diga do Executivo que no, no próximo ano vai haver redução de arrecadação. Eu falo, falo sem medo de errar. A arrecadação própria, do próximo ano, vai ser maior pelos indicadores econômicos. Eu retirei do, do sistema Fox do Banco Central. E para encerrar, é, o que eu posso dizer e solicitar é que mudemos a nossa forma de agir. Vamos evitar a judicialização. Eu sou do judiciário, mas eu acho que nessa, nessa questão aqui nós temos que agir como sociedade. Se o secretário é, tem dúvida, eu acredito que não tenha, mas se ele tem dúvida sobre a arrecadação, e aí é só ouvir os órgãos e até é, secretarias do próprio governo, a Secretaria de Receita. Não há justificativa que a UEPB fala que tem aumento de arrecadação, tem aumento de receita. Vem a Defensoria Pública que fala os mesmos dados. Inclusive, um contador me antecedeu aqui. Vem o Ministério Público, pelo colega Leonardo, fale a mesma coisa. E o Judiciário fale também, não só pela representação da presidência, mas também pela Associação dos Magistrados. E fique é, o Executivo informando que os dados financeiros não correspondem à realidade que os outros poderes é, fizeram a explanação aqui. Então, é, o que eu peço é. Vamos deixar a questão de conciliação de adesão. Vamos de fato entrar na conciliação. O, tem dados, nós temos dados. Há possibilidade agora. Se não não quiser, infelizmente, novamente a associação dos magistrados não vai abrir mão de exercer seu direito em favor do jurisdicionado. E quando eu falo do jurisdicionado, secretário, muito é, o executivo fala que ao repassar algum valor para o judiciário e outros órgãos autônomos, vai tirar de um hospital, de alguma é, construção de, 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 de escola. Eu digo mais, hoje em torno de 40% das ações nas varas da fazenda é de medicamentos. E não são medicamentos de alto custo, não. São fraldas descartáveis. São medicamentos em que a pessoa recebe. São medicamentos em que a, a pessoa recebe 500 e o medicamento custa 400, vários também de responsabilidade do Estado. Estou falando dos entes estatais, mas vários de responsabilidade também do, do, do ente estatal. Então, cabe ao Estado também prover os outros órgãos para que ele faça. Porque se alguém procura o judiciário, é porque não foi atendido de forma adequada pelo Executivo. E para terminar, é, tem uma frase aqui, que eu até escolhi uma, mas eu tem uma frase aqui do, do presidente Lincoln dos Estados Unidos que quando fala em dados eu busquei rapidamente essa, essa frase e ele diz exatamente isso para dizer que eu estou passando o tempo que vai é passar é o presidente pode se enganar estou falando em relação a dados pode se enganar todos por algum tempo pode se enganar alguns por todo o tempo mas Digo a todos os presentes aqui, não se pode enganar todos, todo o tempo. Muito obrigado. Senhor Nelson Júnior. Boa tarde, senhores deputados, todos presentes aqui no plenário. Não vou falar também, fazer como disse meu amigo Isidro, o nome de um por um para já ir ganhando tempo, né, Isidro? Bom, quero começar, Isidro. Você falou aqui do aumento da arrecadação do estado. Eu quero começar parabenizando os auditores fiscais do estado da Paraíba, que proporcionaram esse aumento de arrecadação, no seu trabalho cotidiano no dia a dia, que possibilitou esse aumento de arrecadação do estado. Mas quero aproveitar também para me solidarizar ao pessoal do Sindtec PB, aos técnicos administrativos do Estado da Paraíba, que fizeram greve durante o último mês, tentaram ser recebidos pelos secretários do governo Ricardo Coutinho, não foram recebidos por nenhum, ainda tiveram o ponto cortado após 30 dias, sem ter sido decretada ilegalidade da greve. Eu não recebo, eu não digo que vou cortar o ponto, eu não peço a ilegalidade da greve, mas corto o ponto. É assim que age o governo Ricardo Coutinho. Então quero aqui me solidarizar com o pessoal que tem tentado, eu quero aproveitar a presença do secretário para pedir para ele. Secretário, tem pessoas todos esses, a grande maioria recebe apenas um salário mínimo por mês. É desse dinheiro que tira o seu sustento. Você imagina esses senhores e senhoras aqui presentes, sem um salário mínimo para passar o próximo mês. Então já que o senhor está presente aqui, eu lhe peço, nem nem do ponto de vista de militância, lhe, é um pedido humano mesmo. Receba a representação do sindicato e busque encontrar a saída para essa situação. Porque era isso que Ricardo Coutinho propunha quando era deputado estadual. Quando virou governador, mudou da água, não foi nem o vinho. Não vou dizer por quê, porque é bem pior ainda. Então é necessário abrir esse diálogo. Abre o um diálogo com essa comunidade, com essa representação, é fundamental. E quero dizer também que nós, dado do EPB, Aqui eu estou representando a Associação dos Docentes da UEPB. Nós não vamos aceitar fechamento de campos da UEPB, como não aceitamos o ano passado. Se for necessário parar uma semana, duas semanas, um mês, três meses, quatro meses, nós vamos parar. Se Ricardo Coutinho, governador do Estado da Paraíba, quer campos da UEPB fechado, ele faça uma proposta de lei. tenha tem a coragem. O governador tem a coragem de fazer uma proposta de lei, apresentar essa casa, justificar os motivos e os senhores deputados votarem a favor ou ao contrário. Tem que ter a coragem para fazer isso. Nós não vamos aceitar fechamento de campos via consumo da UEPB. O sindicato não vai, fazer, não vai aceitar isso em hipótese alguma. Ora, nós vimos aqui, foi apresentado pelo reitor, a forma como o governo do Estado veio tratando a questão financeira da UEPB. A forma como o governo do Estado... Vem mudando a lei da autonomia, a lei 7.643, ao longo dos últimos anos. Cada ano, Ricardo tira um pouquinho da lei. o Senhor governador, muda um pouquinho da lei. No ano seguinte, muda mais um pouquinho. Aí eu faço uma confissão aqui a vocês. A gente tem discutido muito no movimento a mudança da lei de autonomia. Eu sempre fui um dos que fui contra discutir nessa legislatura. Eu vou dizer com toda a tranquilidade por quê. A nossa posição era, do jeito que o governo do Estado está tratando o servidor público. Discutir a lei de autonomia 2016 ou 2017 é, fazer, é dar a Ricardo Coutinho, governador do estado, a caneta para reduzir ainda mais o tamanho da UEPB. Então, por isso que a gente, em nenhum momento, propõe nessa casa a mudança na lei de autonomia. Mas o governador parece que é mais esperto do que a gente. E o problema do esperto é achar que todo mundo é besta. Então, todo ano ele muda um pouquinho. Todo ano ele muda um pouquinho, devagarzinho ele vai transformando, vai desfigurando a lei. Então nós queremos dizer que se é para mudar, ou o governo do Estado ou essa Assembleia Legislativa, seja nesta legislatura ou na próxima, traga o debate aqui para casa, vamos fazer o debate para o tamanho que nós queremos dessa universidade, vamos dizer para o povo da Paraíba que nós queremos tirar a Universidade de Patos, tirar a Universidade de Catolé do Rocha, tirar de Araruna, e vamos apresentar o um motivo. O que não dá é para só rateramente, Momento após momento, ano após ano, o governo chegar aqui e ficar mudando a lei de autonomia a toque de caixa. E aí, sobre essa LDO, é a mesma coisa do ano passado. O governo, no ano passado, mudança na lei de autonomia, uma palavrinha sutil, mudando tudo. O governo diz que o limite é o artigo 3 da lei de 7.743. Quando na lei de autonomia, como disse eu aqui, esse artigo valia para 2005. E não para agora, que a universidade tem um dobro de tamanho. Mas quando o um governador coloca como limite, ele põe todas as amarras e fica ali, do ponto de vista legal, garantido. Então, nós queremos que agora, queremos propor, senhores deputados, que para a LDO de 2019, mude na LDO de 2019, ao invés de limite, coloque a palavra base. Vai ter por base a lei tal, tal e tal, o artigo 3 da lei 7643. Trocar a palavra limite por base. Acho que isso é importante. Ah, do ponto de vista dos servidores, nós já estamos há quatro anos sem reposição salarial. Nosso amigo Manuel Izito foi bastante honesto aqui quando lembrou 1% em 2015. Nós não estamos nem considerando esse 1% em 2015, sabe por quê? Porque na grave de 2015, quando nós procuramos o um reitor para negociar, que ele disse que o governo do Estado deu 1%, eu vou botar 1% na folha de pagamento da OEPB. Nós dissemos não, deixe zero. Deixe zero, porque 1% que as governos estão tá dando é um desaforo. Dá 1% de servidor público naquele momento. Então, por isso que estamos dizendo: é 0% nos quatro anos do governo Ricardo Coutinho. Mas eu estou lembrando que desaforo não era 1%, não. Desaforo é 0% nos três anos seguidos. E, para fechar, eu quero dizer que é necessário, secretário, como foi colocado aqui, com o aumento da arrecadação que teve nos últimos anos. Pensar alguma reposição salarial para servidor do Estado da Paraíba ainda em 2018. O senhor pode alegar que, devido ao processo eleitoral, a lei não permite. Não permite aumento, mas a reposição salarial, pegando por princípio a inflação de 2017, é possível sim conceder para 2018 e tem que estar na lei para 2019. O governo não tem dinheiro. O governo alega que não tem dinheiro para poder pensar política salarial. Não tem dinheiro para os poderes e para os órgãos apresentados aqui, mas vocês viram na proposta de LDO. Nos oito anos de governo, do atual governador, serão oito bilhões de reais de isenção fiscal. O governo abre mão de receita do nosso salário, do salário dos professores, técnico administrativo, juiz, promotores e médicos, para dar muitas vezes. Para grandes redes varejistas internacionais que pegam o dinheiro do estado aqui, leva para a França, para os Estados Unidos, para onde quer que seja. Então, tem dinheiro sim, e o servidor do estado tem que se preparar, tem que se organizar para entrar na luta pela sua reposição salarial. Vamos sim, acampar na frente da praça, fazer passeata, pedir para esse governo do estado receber as categorias aqui presentes. Eu, eu gostaria, eu gostaria de Eu gostaria de fazer um um agradecimento ao presidente dessa casa, Marcos Vinícius, que falei com ele agora. Ele me deu mais uma hora e quinze minutos. Então, nós vamos prosseguir. Deputado Ranieri. Deputado, o, o vereador Marcos Vinícius foi vereador comigo aqui, com o nosso Evásio Bezerra, e é nosso colega aqui. Vamos agora ouvir o senhor João Ramalho Alves. Deputado Ranieri, eu gostaria também. Vamos intercalar um pouco? Ok, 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 padre, ok, ok. Deixa ele, deixa ele falar. Presidente, se quiser intercalar, com todo o prazer, não, darei a não, palavra. Não, não, pode, pode prosseguir. Boa tarde a todos, cumprimento a todos na pessoa do presidente Edmil Soares, cumprimento a todos do judiciário na pessoa da presidente da AMB, doutora Aparecida. Fica difícil fazer uma análise diante de tantas verdades, de tantas indignações que temos contra um governador que se diz socialista. O EPB, Ministério Público, Tribunal de Justiça, Procuradoria, Defensoria Pública, todos indignados com o desrespeito com a lei, com o texto constitucional. O governador não cumpre, nunca gostou de cumprir ordem judicial, que a ordem judicial é uma das ordens mais democráticas, porque nela se está esculpido o contraditório em ampla defesa. O governador fala muito nas regalias do Poder Judiciário. Mas nunca fez parte do Poder Judiciário, não conhece as preocupações do Poder Judiciário. O governador critica, mas ao mesmo tempo cria uma guarda pessoal. O governador aumenta o aporte financeiro para a imprensa em mais de 10 milhões de reais. O governador cria mil... centenas de codificados, gasta dinheiro na granja com coisa supérflua. O ICMS dos caminhoneiros aqui é um dos mais caros do Brasil e se cala diante de uma greve que não é só dos caminhoneiros. Essa greve é da sociedade brasileira. Porque está inserida na tributação dos derivados de petróleo, todo o que você consome, os insumos da saúde, os insumos da educação, tudo que você consome está fundamentado na cadeia do petróleo, na cadeia do combustível. E o governador, que asfaltou tantas estradas, deu a mão, deu não aos caminhoneiros. Os caminhoneiros são as pessoas mais importantes desse país, é quem conduz essa nação, não menosprezando os demais. Infelizmente, não vai ter outra solução, eu digo aqui, discordando do meu amigo Gilberto, de se ter diálogo com esse governador. O diálogo é a judicialização. O Supremo teve que decidir para que o governador respeitasse o do Odesso, o presidente Edmilson. Com três anos congelado do Odesso, de respeitando, alegando números, criando números, ele é muito bom de falar, falar, mas não diz a verdade. Infelizmente, o secretário Valdes não decide nada. Por culpa de uma pessoa concentradora, eu conheço, o Ricardo, eu estou falando aqui em tese, eu estou fazendo uma análise política, não estou aqui desmerecendo de sua pessoa, mas ele é concentrador. Ele anula quem é vice-governador. Ele anula quem quer crescer politicamente nesse Estado. Ele dificulta o nascimento de uma verdadeira oposição nesse Estado. Ele é o salvador da pátria. Ele se acha acima de tudo, até da lei, mas não está. Que provou que nesse país ainda tem justiça, ainda tem lei. O judiciário está nessa dificuldade toda por questões orçamentárias. Prédios ruínos, servidores sem data base, com marcas a ponto de fechar, é, contenção de gastos. Aí vem dizer aqui, com todo respeito, o secretário Valdes, não, não tem crescimento. Tem sim, mesmo que se congele o, o do décimo ano a ano, tem o, congele, tem o crescimento vegetativo, as demandas, os concursos dos juízes o acesso ao jurisdicionado. O jurisdicionado é a coisa mais sagrada que temos, atender o público. E a doutora aqui é, da Defensoria Pública, Madalena, colocou muito bem, o governador, além de tudo, viola os direitos humanos, porque trata de forma desumana a Defensoria Pública de atender os presos, os hipossuficientes desse Estado. O governador é um violador. O Governador também não concede os medicamentos para as pessoas mais humildes. Tem que se recorrer do judiciário, doutor Waldo. O senhor foi secretário de saúde. É uma vergonha uma pessoa precisar de um medicamento porque tem um parente enfermo e ter que vir ao judiciário, recorrer ao judiciário, ao judiciário se preocupar em mandar um ofício e muitas vezes a secretária de saúde não cumpre. Não cumpre de respeito a a garantia princípio do artigo 5, o direito à vida, não cumpre. Não tem preocupação com a sociedade, com todo respeito a esse governador que está. Não respeita o legislativo. Por quê? Porque ele tenta corromper o legislativo com privilégios, com cargos e muitas vezes os deputados enganados pelo canto da, pelo canto da sereia aceita. Deputado é para defender o povo, não para defender governo. O povo merece ser defendido e aqui estão as instituições democráticas. As instituições democráticas estão aqui, inclusive a Assembleia Legislativa é a instituição mais democrática no Estado Democrático de Direito. E se não pudermos aqui reformar essa lei de diretriz orçamentária esdrúxula que o secretário trouxe já pronta, sem debate e só fez ler no telão, nós não estaremos dentro do Estado Democrático de Direito. E, portanto, eu acredito ainda, eu tenho esperança, deputado Bulba, deputado Ranieri, deputado que estão aqui. Eu ainda tenho esperança, porque a esperança é a única coisa que me move vivo. Se eu não tiver mais esperança, o que eu vou fazer? O que eu vou fazer? Porque eu tenho um presidente ilegítimo, um presidente fantoche, eu tenho mi milhares de corruptos dentro do Congresso Nacional. Congresso desse que não tem respeito. Eu tenho que acreditar que vocês ainda, eu acredito na briosa, na, na umbridade de vocês ainda, que peguem essa LDO e rasguem. Rasguem e vamos construir uma nova LDO. Porque essa não contempla nenhum de nós aqui. Muito obrigado. A palavra do deputado Randieri Paulino. Meu caro presidente, me parece o que muda aqui é a entonação, é a contundência, assim como a de João Ramalho, mas há algo que converge em todas as falas é a falta do diálogo. Me parece que diálogo foi muito mais cobrado do que até a questão orçamentária, questão financeira. E isso, meu caro presidente da Comissão de Orçamento, deputado Edmil Soares, me deixa muito perturbado, porque sou forjado na democracia. Sempre defendi que os contrários tivessem direito a se pronunciar até a fala para a gente poder construir algo maior. Democracia requer necessariamente o fortalecimento das instituições e não as instituições agachadas em mendicância como se encontram hoje na Paraíba. Quero cumprimentar o secretário Waldson de Souza. Já trabalhamos juntos. Em outros momentos, cada um cumprindo o seu papel naturalmente, desde que, eu sou, desde que fui presidente da comissão de orçamento, fui relator da LDO 2015, como também da LOA 2015, e nós corrigimos essa distorção e a Assembleia da época chancelou o nosso relatório, mas como a figuração, a configuração, melhor dizendo, do da Assembleia de 2015 foi outra, o governador conquistou a maioria, não nas urnas, mas depois de diálogo, buscou convencer a bancada, vários parlamentares aqui a apoiá-lo, e as nossas, o que ficou confeccionado como lei para a LDO 2015, especialmente a LOA de 2015, ela foi é, alterada, meu caro Léo Quintães... Maciel, que está aqui, cumprimentar a doutora Cidinha, doutor Gilberto, doutora Madalena, João Ramalho, Vonaldo, Daniel Guerra, que também representa o Ministério Público, a UEPB na pessoa do reitor Rangel. E quero dizer, Rangel, que eu vou bater a sua porta para que não feche campos, assim como fiz na porta do presidente Joás, para que amanhã vai estar no pleno o fechamento de comarca. Nenhum direito a menos. Esse é o chavão socialista e eu faço couro nele, mas nenhum imposto a mais. E esse chavão socialismo da Paraíba, ele não fala. Diante dessa fala de não imposto a mais, ele se cala, mostrando a tremenda incoerência que existe na Paraíba. Entre o governo federal e a UFPB, a Universidade Federal da Paraíba, eu fico com a UFPB. Entre o governo estadual e a Universidade Estadual da Paraíba, eu fico com a UEPB. É uma equação fácil, simples. Pergunta à bancada governista se eles agem dessa mesma forma. Coisa fácil, simples. Porque eu vi aqui uma audiência pública, inclusive muito robusta, com muita contundência, com muitos argumentos, e eu estive filiado a todos esses argumentos em relação à Universidade Federal da Paraíba, que passa por várias dificuldades, até por um desmonte por parte do governo federal, e eu vim e me manifestei solidário. Fizemos várias outras... Hein, Nelson? Cadê Nelson? Várias outras sobre a EPB. Eu lembro até de um, uma ação que nós fizemos ali em frente ao Palácio e o governador resolveu fechar as portas do Palácio da Redenção ao invés de ouvi-los, de atendê-los, de dialogar. Que essa talvez, de fato, seja né, o mantra que todos nós estamos aqui é, atendendo. Eu queria abrir um parênteses, meu caro secretário, para Vossa Excelência, se for possível receber... Um ofício que eu lhe enviaria, como a gente não se encontra constantemente, que é em relação aos concursados da Polícia Militar. Houve uma declaração ou ilação do governador em relação ao não chamamento dos concursados. Recebi várias mensagens de WhatsApp, de Instagram, né, várias pessoas preocupadas com isso. Né, e queria que V. Excelência pudesse né, receber para responder qual número exato de concursados serão contratados, quantos, inclusive, em relação a sexo masculino e feminino, quais providências estão sendo adotadas. Para operacionalizar a contratação dos concursados e qual a data inicial das contratações. Esse é um ofício que estou lhe apresentando, eu tenho que prestar contas quando fui demandado. Nosso... É, mas eu queria que Vossa Excelência recebesse para virar um documento, por gentileza, se fosse possível. E quero também que Vossa Excelência marcasse uma data com os grevistas, os técnicos administrativos, no seu gabinete, por gentileza, porque ter contra-cheque zerado, sem ter a ilegalidade da greve. Decretada, sinceramente, é mesquinheza demais. E eu queria que Vossa Excelência, na sua sensibilidade, marcasse uma data que eles podem ir ao seu gabinete para o senhor fazer uma mediação junto ao governador e queria né, uma resposta objetiva, concreta, em respeito, inclusive, aos que estão aqui. O artigo 35, ou melhor, 36, meu caro Nelson, o ano passado eu fui autor da emenda. Que tirava o nome limite para o nome base, vocês já procuraram Rosana? Não. Porque antes que vocês procuram, eu já faço. O ano passado não fui procurado pela OEPB e já fiz de forma deliberada, entendendo a importância da Universidade Estadual da Paraíba. Então, mesmo antes de vocês terem essa procura, já fica a nossa manifestação em relação à manutenção desta emenda. Tenho, meu caro presidente, uma preocupação. É, deputado Edmilson, amanhã é feriado, é quinta-feira é feriado. E o prazo que finda é, a apresentação de emendas se dará amanhã. E esse é um assunto complexo, é um assunto acre. Né? Na verdade, eu sou um curioso, eu conheço muito pouco. Eu tenho uma boa assessoria técnica, que nos orienta, nos ajuda. E da mesma forma, são os que falaram aqui. Né? Talvez que tenha maior familiaridade, talvez não, seguramente, é Manuel Isidro. Mas então eu queria pedir ao senhor que dilatasse esse tempo até sexta-feira é um pedido que estou apresentando à comissão de orçamento o deputado Buba Germano é um dos deputados mais competentes dessa casa que fique consignado deputado Buba o meu respeito à sua inteligência né e sei que Vossa Excelência como relator vai aceder também em relação a esse prazo para contemplar né as outras entidades que porventura procuram seus parlamentares né hoje Houve um desfalque, eu acho que aqui não passou nem 12 parlamentares, somos 36. Então, vocês podem procurar os outros parlamentares. Nós apresentamos 15 emendas apenas. Cada parlamentar só pode apresentar 15 emendas. Eu tenho aqui as minhas, já vem mais de 20. Eu vou pedir emprestado a alguns colegas que apresentem emendas que seria do meu da minha ideia, por exemplo. Então, é, muitos, inclusive, são categorias que têm me procurado. Eu tenho recebido, mas depois vou pedir emprestado, né, esse, essa, essa folga aos colegas para a apresentação. E são é um dos mais diversos temas, Dr. Valdes, é, Desde a, da, de uma, de uma atenção à política de deficiência, especialmente de autismo, fazemos parte aqui de uma frente parlamentar, de uma melhoria na educação, especialmente no que se fala da infância e da juventude. Eu não poderia deixar de perder essa oportunidade sem relatar um fato que aconteceu comigo o ano passado, que está fazendo um ano agora, dia 4 de junho, que foi aquela chacina do Lar do Garoto, em Campina Grande, e aqui eu tenho servidores servidor de Afundac que me procurou, eu já apresentei pedido de informação, e não recebi respostas do que foi feito, inclusive, do lado do Garoto, das melhorias que ali foram implementadas. A denúncia que eu recebi é que não foi feito nada. Antes daquela chacina do Lar do Garoto, 15 dias antes, para ser preciso. Eu fiz, deputado Frey Anastácio que é presidente da Comissão de Direitos Humanos, eu sou o vice dele, nós fizemos uma audiência pública para tratar da situação laboral do, das unidades ressocializandas, e nós fizemos isso, e dali saiu o um encaminhamento para fazermos visitas, surpresas, naturalmente. E a primeira visita surpresa que nós fizemos foi aqui no Edson Mota. O deputado Frey não estava, estava eu, um integrante do Ministério Público, e um, um grupo muito pequeno. Para dar uma ideia a vocês, lá tem em torno de 100 meninos que estão pagando suas contas com a sociedade, que estão pagando suas contas. Ali não tem anjinho. É importante que fique consignado. Dos 100 que estavam ali, sabe quantas colheres? Colheres, tinham três colheres. Eles esperavam o creme dental terminar para improvisar um talher, para vocês terem a ideia do que estava acontecendo. Ninguém me contou. Eu estava lá e vi. Fiação pelas celas, cela para três tinha oito, equipamentos novos, nunca usados, como a lavanderia, um, um maquinário que estava lá. Situação de guerra. Situação deplorável, de guerra. Nesse mesmo dia, coincidentemente, eu estava fazendo uma, uma visita, que fui, chamar, fui chamado, para a escola de tempo integral, em Guarabira. Bacana, né? na capa da União, escola tempo integral, bonito de ver no jornal União. Mas eu fui lá ver como é que estava implementado isso. deplorável. A escola em estado deplorável, ainda se encontra em estado deplorável. Não basta a gente fazer uma ação para colocar na capa do jornal União, tem que ter efetivamente melhoria. O repasse, inclusive, em é tempo integral, teria que aumentar, não aumentou. Nesse dia, pasme, deputado Bruno Cunha Lima, não tinha aula. A escola de tempo integral não tinha aula no dia que eu fui fazer essa visita. Nesse mesmo dia, nesse mesmo dia, parece mentira, mas foi um dia que eu estava muito dedicado a essas questões. Isso é um recorte de um dia a dia de um parlamentar que tem relacionamento e tem interlocução com a sociedade. Nesse mesmo dia, eu estive na UEPB, meu caro professor Rangel, na UEPB onde os estudantes do campus Guarabira estavam fazendo Ocupa, uma ocupação. Fui lá. Sabe qual era a reclamação dos estudantes da UEPB? O descumprimento da lei da autonomia. Eu não vou concluir agora, não, deputado. Me desculpe. Não, não vou, não. Vou, não, porque esse assunto é muito sério, é muito grave. E eu estou falando de educação pública. E, Vossa Excelência, tenha paciência comigo, por gentileza. Esperei muito. Eu... Eu... Eu não estava na Assembleia quando, em 2004, a lei da autonomia foi aprovada. Eu era aspirante ainda. E o governador Ricardo Coutinho, vocês procurarem um vídeo no Google, o EPB, Ricardo Coutinho, autonomia, talvez você encontre. Ele estava até com um braço uma tala e ele dizia que era insuficiente aqueles recursos porque o EPB precisava uma folga para expandir. Ele fazia até esse, muito esse gesto né? e aquilo ficou muito, muito na minha mente. Né? E quando eu vejo aquele debate, um debate, inclusive, muito bonito. De alto nível, entre o deputado Ricardo Coutinho e o deputado, o líder do governo Cássio, Gilvan Freire. Acabou que a maioria era da base cassista e aprovou a lei de autonomia nos termos que está hoje. E Ricardo dizendo que era pouco recurso, que não tinha como a UEPB expandir. Curiosamente, ou ironia fina, não sei que nomes vocês dão isso, minha cara dada, novais, Ricardo, quando vira governador, descumpre sistematicamente a lei, da UEP, a lei de autonomia da UEPB. Um fato curioso, o doutor Rangel não falou aqui, é que é o primeiro governo que não consegue articular a expansão da UEPB, que não abriu uma sala de aula. Até o governo Maranhão, que vivia em guerra com a doutora Marlena, reitora, conseguiu ampliar a UEPB. Lula deixou um exemplo, inclusive, de expansão do ensino superior para o Brasil inteiro. E, quando convém, se copia. Quando não se convém... Não se copia, o governador levou, inclusive, e isso é um vexame para Paraíba, um chá de cadeira de uma hora há uns dias atrás para falar com o ministro Ricardo Lewandowski. Eu não sei se vossa excelência, se vossas senhorias, doutora Madalena, sabia disso. Eu tomei essa informação e achei muito prudente a fala do, presidente, do ministro Lewandowski quando disse: Lhe recebo, mas vem aqui com o presidente do Tribunal de Justiça, Joás de Brito Pereira, para buscar uma mediação. O doutor Gilberto foi muito feliz quando disse: Vamos tentar uma conciliação. É isso que eu tenho tentado há muito tempo. Existia um comitê interpoderes, acho que vocês relembram disso. Cadê esse comitê interpoderes? Acabou. E quando ela existia, era meramente reunião de cavalheiros. E eu dizia, é importante que se tenha uma ata, porque os presidentes, os chefes de poderes, se reúnem e não tem uma ata para se discutir. É um absurdo isso. Né? Então, nós estamos falando, sobretudo, de metodologia. É o governo mais liberal que a Paraíba teve, doutor Waldes. O governo, não sei se a influência da Arena, de democratas dentro do governo, que é chefe da Casa Civil até pouco tempo, é o governo que mais terceirizou na Paraíba. Já se fala até em quarteirização, são empresas terceirizadas que contratam outras empresas. Então nós temos que refletir sobre essas questões. E o que eu fico aqui consignado, porque o que eu falei aqui não é surpresa nenhuma, mas poderia ser muito eloquente a minha omissão. E uma coisa que eu escolhi como plataforma política é sustentar o que eu digo. Diferentemente de muitos, diferentemente inclusive do governador, eu sou um admirador muito grande do mandato do deputado Ricardo Coutinho, inclusive me inspiro muito nele para fazer mandato, mas Deus me livre de eu quebrar minha palavra. Que me permitam sempre sustentar o que digo. Eu aprendi com o Roriz, Roriz, que é do PMDB, inclusive é meu candidato nas prévias do partido, do MDB. Ele dizia que política se faz falando, fazendo, sustentando o que diz. É uma equação tão fácil, né, Gerardo? Uma coisa tão simples, mas é tão difícil de você estabelecer isso. Então, o que eu peço aqui, meu caro Valdos, porque conheço sua sensibilidade. Sei que o senhor tem seu limite. Né? E eu imagino que o governador Ricardo, eu não tenho intimidade com esse, tenho relação, deve ser uma pessoa difícil de buscar convencer. Mas volte essa reunião interpoderes, escute todos esses, formate algo que seja. Realmente democrático? Realmente democrático. Porque eu tenho aqui, para encerrar, feito uma crítica muito interessante ao orçamento democrático, porque eu acho que o instrumento é perfeito. Parabéns. Mas eu vou dar um exemplo de como ele funciona. Teve a audiência do orçamento democrático na região de Itabaiana. E o povo de Gurien, eu tenho muita relação com Gurien, elegeu com prioridade saúde pública um hospital. Quinze dias depois, quinze dias depois, o governador anunciou um presídio para Gurien. E as pessoas de Ugureira sem entender. Como é que o governador esteve aqui? A gente pediu saúde e ele manda um presídio e nem consulta ninguém. Não é? Então, são esses tipos de, de metodologia, inclusive. Nós temos que rever a metodologia. Eu sou muito favorável a obras e sou muito grato a todas as ações que ocorreram é, na Paraíba, na minha cidade, mas pode ter certeza que cuidar de gente é a maior obra que nós podemos fazer. Muito obrigado. Deputado Ranieri, com todo o respeito que eu tenho a Vossa Excelência, é meu colega aqui, tanto que eu não chamo o Ranieri, eu chamo Raniane. Eu gostaria muito que os discursos, que a palavra usada nessa tribuna, Vamos falar do orçamento, a audiência para a gente discutir o orçamento. Essa questão política a gente discute em outro canto, nas sessões aqui, deputado Ranieri. Não, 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 não é com você. Que daqui para frente vamos falar só de orçamento a gente ganhar, ganhar tempo ok vamos o próximo orador será Rivaldo Mosela da associação da associação dos Rinaldo Mozela, da associação dos magistrados da Paraíba nós ainda temos Seis oradores e cinco deputados. É, boa noite, senhor deputado Edmil Soares, em nome de quem cumprimento todos os demais presentes, especialmente o secretário Valdson Souza. Só na qualificação, deputado, eu sou advogado da associação, não sou membro da associação, sou advogado da associação. E trago ao debate, senhores deputados, algumas ponderações que fiz analisando. A apresentação que foi feita pelo secretário Valdson Souza, porque partamos de algumas premissas que estão colocadas como em controvérsias. Como, há quatro anos, o orçamento do Poder Judiciário, de outros órgãos também que têm autonomia administrativa e financeira, pelo menos há quatro anos, está congelado. Nesse período, tivemos uma inflação de aproximadamente 15%. Veja aí que o poder aquisitivo do orçamento, passados quatro anos, reduziu em 15%. Se a gente fizer uma análise do valor real, que essa sim é importante e não o valor nominal, houve uma redução de cerca de 15%, pelo menos de cada um dos orçamentos desses órgãos que têm autonomia administrativa e financeira. Por outro lado, o presidente Manuel Isidro, do sindicato... Dos fiscais do estado da Paraíba, realçou muito bem que houve aumento de receita durante esses quatro anos. E segundo o gráfico mostrado pelo secretário Waldson Souza, esse aumento entre 2016 e 2019 foi de cerca de 520 milhões de reais. E veja que para 2019, fez uma projeção de menos 1,75% em relação a 2018. E mesmo assim houve um aumento de 520 milhões de reais projetado. Se nós temos todos os órgãos com autonomia administrativa e financeira, com orçamentos congelados e uma perspectiva de arrecadação maior de 520 milhões de reais, veja que todo esse valor vai permanecer com o Poder Executivo, em detrimento de atividades essenciais que são desempenhadas por todos os demais órgãos que têm autonomia administrativa e financeira. Veja que o Estado da Paraíba projeta para ele, Poder Executivo, gastos públicos com correção do IPCA. Ele projeta para si o IPCA, mas esse IPCA devia ser aplicado também aos demais órgãos. Porque se ele fez isso só para ele, ele está a se apropriar dessa diferença do IPCA que deveria também ser projetado para os gastos dos demais órgãos, e assim não fez. Então veja que aí também aparece uma diferença desse PCA que foi aplicado exclusivamente para o poder executivo e não está sendo aplicado para os demais órgãos que têm autonomia administrativa e financeira e daí vai se também mais uma diferença que os órgãos querem apenas a aplicação de PCA para a correção de seus orçamentos. Em contrapartida vemos na lei de diretrizes incrementos em algumas secretarias. Veja que em 2018 a Secretaria de Comunicação teve um incremento de quase 11 milhões de reais. As renúncias fiscais que foram feitas pelo estado da Paraíba é de cerca de 1,5 bilhões de reais, ou seja, 25%, cerca de 25% da receita tributária. Se desses 25% tirasse 2%, ficar 23, só por cento de renúncia fiscal, daria para descongelar o orçamento de todos os demais órgãos. Basta tirar 2% só da renúncia fiscal que se dá que se projeta de 1,5 bilhões para o ano de 2018. Só isso aí daria para contemplar todos os demais órgãos. Por fim, também não quero receber a campanha da expulsão. Eu quero dizer aos senhores que se falou muito aqui que o poder judiciário poderia ter uma importância menor do que saúde, uma importância menor do que segurança pública, uma importância menor do que educação. Mas veja que, muitas vezes, quando se socorre o Poder Judiciário, é porque o Estado não oferta aquilo que é essencial para a sociedade. Veja que o maior cliente do Poder Judiciário é o próprio Estado. O próprio Estado é o maior cliente do Poder Judiciário. E a que interessa o enfraquecimento das instituições com o congelamento dos seus orçamentos? Uma última palavra. Foi dito aqui pelo secretário que não se poderia violar leis e alguém teria que violar uma lei para preservar os seus interesses. Quero dizer que essa lei não pode ser a Constituição da República, porque um poder independente, órgãos com autonomia, Órgãos que precisam trabalhar com eficiência, tudo isso aí está previsto na Constituição. E sem o reajuste do orçamento que se pede, apenas o IPCA que o Estado projetou para os seus gastos, se consegue também que todos esses órgãos que têm autonomia administrativa e financeira sejam capazes de agir de forma eficiente, de forma autônoma, de forma independente, como prescreve a Constituição da República. E essa, sim, ela não deve ser violada de qualquer maneira. Obrigado. senhor. Muito bem. Pós-morador, deputado Janduí Carneiro. Senhor presidente da Comissão de Orçamento, deputado Edmil Soares, os demais membros da mesa, o secretário... Baldson, os membros aqui do Poder Judiciário, do Ministério Público, Defensoria Pública e outras entidades que se encontram aqui representadas. Inicialmente, Manuel Isidro já saiu, mas nós temos a mesma preocupação de Manuel Isidro com relação aos servidores públicos. Não são apenas. Os poderes e órgãos autônomos que estão com seus orçamentos congelados. Lamentavelmente, os servidores públicos estão sofrendo, e muito, cinco anos sem qualquer reajuste. As perdas salariais vão se acumulando ano a ano, e pelo que eu já tomei conhecimento, não há qualquer previsão orçamentária para qualquer reajuste é, para 2019. No próximo orçamento, não há previsão, e mais uma vez, os servidores públicos, como os técnicos administrativos, que estão, inclusive, sendo penalizados, além do que vem sofrendo no dia a dia, agora também penalizados com um corte do ponto, porque o governo não abre sequer o diálogo com a categoria. E a falta de diálogo é a regra do atual governo, lamentavelmente, porque se o país está... Nós estamos vivenciando esses momentos difíceis que atravessa o nosso país, na Paraíba ainda é pior, porque... Nós vivenciamos um chefe do poder executivo que não dialoga com os representantes das instituições, dos órgãos autônomos, o representante do judiciário. E aí, quando chega uma situação dessa, tem que buscar o judiciário. Por isso que o Poder Judiciário, o Tribunal de Justiça da Paraíba, teve que ingressar com a ação competente. No judiciário, concedeu um liminar, recorreu dessa decisão do voto monocrático do ministro Lewandowski, e eu já dizia e o ano passado, o judiciário vai obter a vitória no Supremo Tribunal Federal. Ele vai recorrer, mas quando chegar no Pleno, vai perder no Pleno. Eu não tenho a menor dúvida. Porque o governo age de uma forma... Que não dá para acreditar. 2016, o Poder Judiciário, congelamento do orçamento 2016, 2017, 2018. No Ministério Público não é diferente. 2016, 2017, 2018, os defensores públicos, esse é que tem sofrido amargamente tem defensor público comprando até o material de expediente para levar o seu trabalho devido à falta de material de expediente nos seus locais de trabalho, desde 2014 que está congelado o orçamento da Defensoria Pública do Estado da Paraíba. E lamentavelmente a Assembleia aprova o orçamento de 75 milhões, mas o governo não cumpre, vem congelado desde 71 milhões. Eu achei acertadíssima a decisão do judiciário da Paraíba, de ir em busca dos seus direitos lá no Supremo Tribunal Federal. Por quê? Porque se não é possível o governo cumprir a lei orçamentária, o judiciário tem que buscar os seus direitos, buscando a tutela jurisdicional para garantir o duodécimo que lhe assiste, que lhe é de direito. E o pior. E o pior é que ainda fica tentando jogar a sociedade contra os órgãos, contra os poderes constituídos. Ora, não se pode chegar ao ponto de dizer que não vai contratar policiais, que não vai é, é mais determinadas ações na saúde do estado da Paraíba, porque. O judiciário passou a ter recursos, determinados recursos, que é de direito do judiciário, do Dodés de poder, e por tal motivo, aí ele alega o, o senhor governador que isso prejudica o executivo. Ora, ele tem que administrar as suas ações com aquilo que lhe compete do orçamento, que é de direito do executivo. Ora, querer trabalhar e condicionar uma coisa a outra, isso não tem sentido. Querer jogar a sociedade contra o poder judiciário, porque o judiciário está em busca de um direito que é o seu do de forma integral. E a Defensoria também tem o mesmo direito, o Ministério Público o mesmo direito, a UEPB também está penalizada, e por aí vai, e por aí vai porque só quer fazer aquilo que lhe compete, que é do seu entendimento, que lhe apraz, que lhe é melhor. Não pode administrar um Estado dessa forma, dessa maneira, porque entra, colide com a independência dos poderes, a independência financeira dos poderes e dos órgãos autônomos. Isso não é possível porque cria uma desarmonia entre os poderes e os órgãos autônomos. Um chefe do Poder Executivo não pode administrar um Estado dessa forma. E nós vamos travar outra batalha. Se preparem os senhores que vamos travar outra batalha. Porque quando chegar, agora estamos na LDO, e as dificuldades na votação da loa, da mesma forma, nós vamos continuar assistindo às mesmas situações de anos anteriores. Ou seja, o desrespeito à autonomia dos poderes das instituições autônomas. O desrespeito também, não só na autonomia, mas a questão daquilo que compete a cada duodécimo. Isso é extremamente grave. A Constituição Federal prevê lá as sanções para quem desrespeita, para quem descumpre o duodécimo dos poderes. Isso é gravíssimo que nós estamos vendo. Aqui no estado da Paraíba, isso é caso de intervenção. Intervenção, o judiciário pode pedir intervenção no estado da Paraíba, porque o senhor governador não vem cumprindo o que está previsto na Constituição Federal, desrespeita e acha que não dá nada. Lamentavelmente é gravíssimo, isso que nós estamos vendo. E já começa, pelo que nós estamos vendo, as mesmas dificuldades. O que é que o judiciário buscou? O cumprimento, ou seja, do orçamento em curso, deputado Edmilson, do orçamento em curso, o que é que o judiciário buscou? Cumprir integralmente o que está sendo executado. É isso que o judiciário buscou. O que A lei orçamentária, o que foi aprovado, o, o judiciário buscou o cumprimento do que está na lei orçamentária, receber integralmente... Que é o que lhe assiste? Ganhou no Judiciário e vai ganhar, porque eu não entendo que o Supremo Tribunal Federal vá é, derrubar a decisão do ministro Lewandowski, porque ele foi um ministro extremamente feliz, decidiu de acordo com a lei. Quem desrespeita a lei no estado da Paraíba, quem não cumpre ordens ordem judiciais, lamentavelmente é o senhor governador do estado. As medidas têm que ser. Mais enérgicas em relação ao governo, porque ele insiste em desrespeitar, em querer desmoralizar o Judiciário, o Ministério Público e outras instituições. Isso é gravíssimo o que nós estamos vendo no Estado da Paraíba. Causa perplexidade, causa estranheza, causa, lamentavelmente, resignação e inconformismo. Hoje eu assisti uma verdadeira aula, deputada Edmilson, aqui do promotor Dr. Leonardo e do. Digno juiz auxiliar da presidência do Tribunal de Justiça e de outros companheiros que também usaram essa, essa tribuna, mostrando aquilo que está na lei. É simples, é cumprir a lei. Agora, quem não gosta de cumprir a lei vai ter que suportar as, as decisões desfavoráveis que virão ao Estado da Paraíba se continuar agindo da forma como está agindo. Senhor Josivaldo Cunha, é, boa tarde a todas e a todos, é, eu vou apenas, em nome do deputado Edmilson, que presida essa sessão, saudar né, os demais membros da mesa, e em nome da presidente, não sei, da Associação da Defensoria Pública do Estado da Paraíba, saudar né, as demais representações aqui no plenário, é, dona Ma Sra. Madalena, permita. Bom, alguns dos deputados presentes já me conhecem, eu não sou parte legítima é, diretamente, né? nessa questão do orçamento do Estado e especificamente da universidade, porque eu não sou professor da Estadual da Paraíba, eu sou professor da Universidade Federal de Campina Grande, mas eu estou até início de julho do ano corrente na direção do Sindicato Nacional dos Docentes das Instituições de Ensino Superior, Buba, é o anti Sindicato nacional, é aqui na vice-presidenta regional do Nordeste 2, de cujo sindicato a do EPB é uma importante seção sindical. Secretário Valdos, Valdos não sabe disso. Na última negociação envolvendo a a, OEPB, a do EPB e a greve, nós tivemos lá na Secretaria de Planejamento e fomos. Quero queria registrar aqui que só foi possível algum tipo de mediação com o governo do Estado que dialogasse com algum tipo de conquista merecida para os professores da estadual da Paraíba e também os técnicos, por causa da das condições de mediação que foram tratadas entre o movimento, a universidade e o governo, pelo secretário Valso aqui, Valso, eu dou aqui de público, secretário Valso, esse testemunho. Não quer dizer que é, o senhor, o permita chamá-lo, é igualmente respeitoso. Você não foi em alguns momentos né, duro com o movimento, mas sempre foi respeitoso. E quase que teria contribuído para que o governo do Estado tivesse cumprido por inteiro o acordo que foi feito naqueles momentos com a gente, não fez. Eu estou aqui, sinceramente, quase com a, a desanimação menor do que do reitor da universidade aqui presente, que fez uma fala, inclusive aqui, razoavelmente longa diante do seguinte. Ele vim para aqui o seguinte: porque o que, o que eu vi aqui hoje, deputado Edmilson, me deixa, de certa forma, me causa espécie, né? Como é que numa audiência pública sobre a LDO, Lei de Diretrizes Orçamentária do Estado da Paraíba, a gente presencia, tamanho, né, é, o esgaçamento entre representações dos poderes constituídos do Estado da Paraíba, nesta casa, Epitácio é Pessoa, Assembleia Legislativa do Estado da Paraíba, inclusive algumas acusações, algumas né, falas graves de representantes de poderes ou de associações de outros poderes, está certo? Acusando mutuamente eu dizer, o executivo, o judiciário, isso, isso é, é muito ruim. Isso é muito ruim. Qualquer que seja, e são muitas as diferenças que tem entre nós, cidadãos paraibano, está E a falta da boa prestação de serviços públicos. Por todos os entes que compõem os poderes públicos do Estado da Paraíba, e o movimento sindical de todos os poderes tem uma reivindicação constante, larga, consolidada e ampliada ao longo do tempo, dirigido aos três poderes ao legislativo, ao executivo e ao judiciário em que peça essa diferença. E num momento como esse, a gente teria que botar na mesa quais as reais possibilidades. Que nós pudemos, no exercício de uma audiência pública tratada de LDO, de fazer com que as demandas do povo paraibano, nas áreas, em todas as áreas, mas começando pelas áreas prioritárias, saúde, educação, geração de emprego e renda, segurança pública, coubesse... No orçamento do Estado da Paraíba, sem essa tensão, alguns momentos exagerados e com a distorção de alguns fatos da realidade para alimentar não sei quais conotações políticas e ideológicas. Então, queria registrar que lamento ter escutado hoje aqui algumas falas e provavelmente há quase certeza, conforme disse o reitor Rangel Júnior, de que quase que nada do que é hoje a que está sendo reivindicado, terá lugar no parecer da LDO, e se houver lugar no parecer da LDO, né, vai para o governo, ele sanciona, ou se quiser vetar, volta para esta casa, e certamente a casa, se for essa a vontade, provavelmente, do chefe do executivo estadual, a casa não derrubará o veto imposto pelo executivo. É isso que, finalmente, infelizmente, reitor, ano após ano sai essa sanção. Não quero tirar aqui a dívida crítica. Eu queria só, nesse sentido, perguntar ao secretário Waldson, e se ele puder responder, tudo bem, se não puder, não tem problema, secretário, eu entendo o tamanho das tensões. Eu não queria estar hoje aqui nem no lugar que você está, nem no lugar do relator <laughs> deputado Bulba Germano, né? nem no lugar de alguns. Parlamentares estão aí, mas estamos aqui, então temos que ouvir. secretário de voz é o seguinte, é que em que pese uma boa vontade desta casa ou das, dos parlamentares que estão aqui hoje, dos representantes das associações, dos sindicatos, dos poderes, é, em achar que tem muita legitimidade o governo do Estado querer concluir algumas obras que estão em curso, nós entendemos que há legitimidade do governo. Mas fica difícil a gente compreender isso diante das restrições que o, o governo traz para cá, que o, secretário, que, o, que o governador Ricardo Coutinho traz para cá e que, nesse, nesse dia de hoje, é representado por você, secretário Valdos. O DIES, que é o Departamento de Estudo Estatístico e Estudo Socioeconômico da Paraíba, fez um estudo técnico para a do EPB sobre a LDO. E nesse estudo que o Dias fez, está disponível, qualquer deputado. Aliás, alguns deputados já têm acesso a isso, está na página da entidade. Né, o reitor, a reitoria da universidade já tem esse estudo. E é possível também que a gente passe para a presidência da Casa, para o secretário Frei Anastácio, para o, para o, de, o, o deputado Frei Anastácio, deputado Bulba Germano, deputado Renato Gadelha. Quem quiser, é só nos dirigir ali, dar um número do WhatsApp que a gente passa para tantos contos, eu quero saber isso. Tem uma, uma, uma figura, estou concluindo, Frei Anastácio, tem uma tabela nesse estudo que é a tabela de número 2, me parece, tabela número 2, que mostra o histórico, secretário Waldson, na rubrica, na rubrica, aspas, não é bem rubrica isso, mas na, na fonte, possível fonte orçamentária, ou descomenda fonte orçamentária, ou na, na nomenclatura, renúncia fiscal do governo do estado da Paraíba, no período de 2011. O primeiro ano do governo Ricardo Coutinho até a lei orçamentária do ano que vem, 2019, em 2011, a renúncia fiscal que o governo exercitou, permitiu que acontecesse, era de, quatro, de aproximadamente 441 milhões de reais, secretário Waldson. E se essa previsão se confirmar, parte disso aqui já é realidade. Aconteceu, aconteceu. Se se confirmar para 2019. A renúncia fiscal no estado da Paraíba, caro e querido deputado Fernando Anastácio, será da ordem de 1 bilhão 819 milhões de reais. É isso que eu queria perguntar ao secretário Valso, que ele nos ajudasse a compreender essa forte contradição. Como é que o governo do estado da Paraíba pode achar que é uma coisa tranquila, capaz de ser compreendida, deputado Evázio, sem nenhuma dificuldade de compreensão? Que as obras em curso, as obras já realizadas e as obras em curso precisam serem completadas, precisa ser acabadas, porque seguramente elas poderão melhorar a prestação, estou concluindo, é, deputado Edmilson, a melhor assistência visto do Estado da Paraíba, e o, e o governo do Estado quer consolidar a sua política para estatal ou estatal de restringir ano após ano o orçamento público e quando divulga o QDD é menor do que o orçamento aprovado, exercitando ou permitindo esses vários bilhões de renúncia fiscal no estado da Paraíba. É isso que eu pergunto ao senhor, se é possível a gente compreender que lógica alimenta o funcionamento do governo do Estado da Paraíba. Se é que esses números estão corretos. Eu estou aqui me baseando no estudo de um departamento intersindical gabaritado nacional e estadualmente para fazer esse tipo de estudo. Secretário Volta, se não tivesse estudo, podemos passar para você. Isso aqui assim, vai estar aqui. Então, isso. Então, então começou, estou concluindo, deputado Edmilson. Começou no ano de 2011, com 441 milhões e alguns milhares de reais de renúncia fiscal. E terminará, se esse cenário se completar, ao final de 2019, com 1 bilhão 819 milhões 282 mil reais e 3 centavos de renúncia fiscal no estado da Paraíba. Eu quero saber como compreender, que informação o secretário Walter dos tem para compreender essa forte contradição de, por um lado, privilegiar. O atendimento dos recursos públicos, no sentido de ampliar os recursos ricos, e, com a outra mão, facilitar a vida né, dos grandes empresários, daqueles que falsamente dizem que vão manter emprego, não mantêm emprego e vai um bilhão no Estado pobre como o nosso, só no ano 2009 acontecer um bilhão 819 milhões 228 mil reais, 257 reais e 3 centavos. É essa a colocação que eu faço. No mais, acho que a gente devia se preparar melhor. Faço um, aqui um, um apelo a todos nós. Vamos nos preparar melhor para que a gente possa fazer com que o secretário Buba acolha algumas emendas. Por exemplo, a UEPB, estou concluindo, gostaria muito. Acho que a Fala do Reitor não deixou dúvida sobre isso. O presidente da Associação do não deixou dúvida sobre isso. Eu, na condição de membro, vice-presidente regional do Sindicato Nacional, de cujo sindicato. A do EPB é uma importante sessão sindical. Nós vamos ter algumas emendas que mexam no artigo 35, no artigo 36, que troca a palavra limite por base, e tem algumas coisas aqui que a Maurinha está dizendo de cumprimento, né, de repasse dos duodécimos de um mês para outro, que a gente precisa fazer com que alguns parlamentares assuma essas emendas ou que o ou que o deputado Buba Germano, na condição de relator, assuma essas emendas e bote para dentro do seu parecer. É isso que gente gostaria, Buba. Se, se faltar informações para isso, a do EPB, a, a bancada do EPB tem todo o interesse de passar para vossa senhoria, ou para você, deputado Buba Germano, todos esses dados para que você acolha todas essas emendas que dão o devido lugar ao principal patrimônio desse Estado, que é a sua universidade estadual, para que ela continue cada vez mais cumprindo o seu importante papel social e de formação de mão de obra qualificada para elevar cada vez mais o desenvolvimento científico, tecnológico e social do nosso Estado que vem nesses, dois, nesses últimos anos. Obrigado. Desculpe, deputado Edmilson, teve é, me alongado um pouco. A palavra do deputado Renato Gadelha. O não aprendi com você em areia, não. É, é. senhor presidente Edmil Soares, secretário Waldson, relator Buba Germano, deputado Frei Anastácio que compõe a mesa, entidades representadas, poderes é, judicial e o poder legislativo, meus senhores e minhas senhoras. Serei muito breve até porque já me sinto devidamente representado pelas falas do Dr. Marcial, do Dr. Gilberto, do Dr. Leonardo, procurador, e de Reinaldo Mozalas e de Manoel Isidro, que é um especialista nessa questão de finanças. Quero elogiar a conduta do seu secretário, muito calmo, sereno, vai dar as respostas necessárias. Mas o que eu tenho visto aqui é que a unanimidade dessa casa, aqui hoje, é que está faltando diálogo e está faltando recursos para administrar as entidades e os poderes. É, eu defendo aqui, dentro desta casa, sempre a harmonia dos poderes mas lamentavelmente uma crítica ao governador, a sua excelência, não houve isso pelo menos nesses quatro anos que eu estou nessa casa, nenhum respeito à Assembleia Legislativa que se tornou um puxadinho do Palácio da Redenção. Aqui ele governou sempre é, desrespeitando essa casa, porque nós aprovávamos projetos por unanimidade e ele vetava e mandava para esta casa e depois, aprovado por unanimidade, a maioria, por 19 votos, aprovava o veto de Sua Excelência. Muitas vezes até o próprio deputado que apresentou o projeto aceitava essa imposição do Palácio da Redenção. Isso aconteceu também com o Judiciário. Nós não podemos aceitar que o Poder Executivo, porque tem a chave do Tesouro, limite as ações. É, dos poderes constitucionais harmônicos, o executivo, e o, o, o legislativo, judiciário e o executivo. Nós temos que evitar isso. E o momento é aqui, por isso eu elogio ao secretário, porque nós sabemos que o um orçamento não é uma peça impositiva, não é obrigatória. E aí tem que ouvir as partes envolvidas para Todos nós aqui queremos o melhor para o nosso Estado. Agora, é preciso diálogo, é preciso soluções, como o doutor Rinaldo deu uma solução. Nós temos que nos ater ao orçamento e como melhorar essa peça. O doutor Rinaldo falou: vamos diminuir 2% apenas é, na redução, ou melhor, na renúncia fiscal. É uma solução. Eu sugiro outras coisas. O empreender, que já consumiu mais de 200 milhões de reais. E eu, todo dia, nessa Assembleia, peço que alguém apresente um cidadão, uma cidadã, que melhorou a sua vida em função do empreender. Vocês conhecem a mandala e, aqui, uma mandala, para se fazer uma mandala, eu acho que 10 mil reais já é muito, mas aqui teve mandala de 400 mil reais. É um absurdo que nós não podemos aceitar e, por isso, o governo tem que cortar na própria carne. O governo gasta muito porque tem a chave e quer impor redução aos poderes paralelos. Então, meu caro secretário Valdson, eu peço a sua compreensão para que escute essas entidades. Fui eu que pedi que primeiro falasse. Os poderes aqui representados, para a gente ouvir a necessidade e poder, dentro de uma forma compreensiva, madura, achar a solução para a LDO, que vai consumir, é, terminar na LOA. E aí nós teremos o tempo necessário para ajustar esse orçamento e que atenda às necessidades da Paraíba. Era isso, senhores e senhoras. Muito obrigado. Senhor Ricardo Barros, da Associação dos Defensores Públicos. Boa noite a todos aqui presentes, saúdo todos vocês na pessoa do presidente da sessão, do deputado Dr. Edmilson. Soares, e vou ser breve diante do tempo, mas quero abordar de início um aspecto que eu acho fundamental e queria a, a atenção do, do deputado relator, no que diz respeito ao artigo 35 desse projeto que tramita aqui da LDO, que é nitidamente inconstitucional, pelo seguinte... Fala o artigo 35, que o Poder Legislativo, Judiciário, o Tribunal de Contas do Estado, Ministério Público e Defensoria Pública terão como limite para a elaboração de suas propostas orçamentárias o total da despesa fixada pela lei orçamentária de 2018, do ano passado. Fere o artigo, o parágrafo primeiro do artigo 99 da Constituição, que diz que deve ser elaborada conjuntamente essa proposta. E aqui está, ela está de forma impositiva. Então, isso vem ferir o parágrafo 1. O seu relator observe. Vem ferir o parágrafo 1 do artigo 99 da Constituição. Uma coisa é elaborada conjuntamente, como diz a Constituição. Outra coisa é de forma impositiva. Deve ser assim e tal. É o primeiro aspecto que eu tenho que alertar aos senhores. O segundo fato é que o caso da defensoria pública é, é mais um, é mais é, mais, é, mais agrava, é mais agravante do que do que os dos demais poderes aqui todos aqui reclamam de quê? pelo menos nos últimos cinco anos tiveram redução de, de, de orçamento no ano no outro ano outros poderes tiveram o repasse do mesmo orçamento e assim por diante enquanto que a Defensoria Pública ela teve redução no seu orçamento e foi a único, o único que teve, o único orçamento que teve redução desde 2014, sistematicamente ano após ano. Não tivemos nenhum ano que, os, que, o, que o, o o orçamento da Defensoria Pública tivesse sido pelo menos o do ano passado ou pelo menos repassado sem redução. Isso nunca ocorreu. Foi o único órgão que teve redução de seu orçamento de dois, do, a partir do, de, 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 do ano de 2014 para cá não todos os anos com redução além da redução além do o orçamento está foi o único que foi congelado há cinco anos que está congelado quer dizer é um caso mais grave do que o de todos os outros os repasses foram feitos sistematicamente em cima de 71 milhões enquanto o orçamento ficou congelado em 75 milhões em 2014. Outro aspecto que eu quero abordar são as publicações no Diário Oficial sucessivas publicações de decretos. Decretos que ab abrem crédito suplementar. A diversas secretarias por excesso de arrecadação. Temos aqui, recentemente, Diário Oficial do dia 16 de maio de 2018, onde o governo, onde o governo do Estado abre crédito suplementar para a Secretaria da Infraestrutura de 3 milhões de reais e, no seu artigo 2 desse decreto, ele fala que os repasses são oriundos de excesso de arrecadação. Diário oficial do dia 14 de abril de 2018. Decreto 38.225, abre crédito suplementar para a dotação de consignação para a Secretaria da Infraestrutura de 7 milhões 238 mil, também por excesso de arrecadação. Artigo 2 A despesa com o crédito suplementar aberto pelo artigo anterior ocorrerá por conta do excesso de arrecadação da receita de imposto da operação relacionada a... Também, na mesma forma, eu estou acelerando porque são muitos decretos, são nove, todos eles por excesso de arrecadação. 24 de março de 2018. Abre decreto número 38.172 também abrindo abrindo suplementação para a secretaria de estado da comunicação institucional de 650 mil reais por artigo 2 superávit superávit financeiro da mesma forma o decreto 3874, de 24 de março de 2018, publicado no Diário Oficial da mesma data, também abrindo 3.144.000, decreto para a Secretaria do Estado da Comunicação Institucional por superávit financeiro. E vem nessa sequência mais os decretos. Publicados no dia 24 de março de 2018, 30, o decreto 3876, de 29 milhões, fica aberto o crédito suplementar no valor de 29 milhões de, para encargos gerais do Estado, por também superávit de arrecadação. Além do dia 24, de, no mesmo sentido, no o diário oficial do dia 21 de março de 2018 no diário oficial do dia 12 de outubro do ano passado, já se sentia, já se observava isso, esse repasse quando foi publicado a lei número 10.988, de 11 de outubro de 2017. Fico por Poder Executivo autorizado a abrir, no corrente exercício, o orçamento do Fundo Estadual do Equilíbrio Fiscal para crédito especial no valor de R$ 50 mil, reais por superávit financeiro. De maneiras que, se existe esse crédito de suplementação por excesso de arrecadação, fique compatível a alegação de do Estado de, da arrecadação estar tá sendo a cada ano a menor. Outro, outro aspecto que eu quero abordar, senhores, é que a Defensoria Pública, com o mesmo orçamento desde 2014, Além do, além do mesmo orçamento congelado, ele é reduzido. Não recebe, não é o órgão que não recebe a totalidade do seu orçamento desde o ano de 2014. O que dificulta totalmente os seus trabalhos e a sua atuação. Veja bem, o Estado Defensor tem um orçamento três vezes menor do que o Estado acusador. O Ministério Público, que reclama também do seu orçamento e com toda a razão, faz o Estado acusador, tem um orçamento três vezes maior do que a Defensoria Pública, que tem que estar tá em todas as salas de audiência, que, que tem um, um, um promotor, tem que ter um defensor para poder a, a audiência se realizar. Um tem, tem um orçamento três vezes maior se um dos dois soltar a audiência o juiz tem que cancelar a audiência e nós temos que estar presente com orçamento três vezes menor e fica incompatível fica dá o desequilíbrio no sistema judiciário por fim quero alertar que a não aplicação da correção do doodécimo pelo aumento da receita desde 2014 Segundo os dados passados pela contadoria da Defensoria Pública, veja bem, a não aplicação da correção do duodécimo pelo aumento da receita desde 2014, perdeu a Defensoria Pública 27.131.000 de 2014 para cá. E vou adiantar, já que nós estamos falando uniformemente contra a essa esse projeto de lei da LDO que isso também repercutiu nos outros poderes. Eu tenho aqui os dados do judiciário que se tivesse sido aplicado a, corre, a, a correção monetária do duodécimo pelo pelo acréscimo de receita desde 2014 para cá, o judiciário também foi penalizado em 117 milhões, o ministério público em 66, a assembleia legislativa em 112, o tribunal de contas em 40 e a UEPB em 97.959. Quer dizer, Diante de uma uniformidade de discurso, todos falando a mesma causa, todos observando a mesma falha, não é possível que uma parte só entenda de uma maneira e de forma positiva venha prejudicar a todos os demais poderes e órgãos. Espero, secretário, que aqui nós não estejamos pregando no deserto, que alguma alguma consideração o governo tenha ou vossa excelência tenha e o relator por essas observações aqui pelo menos, pelo menos vamos cumprir já que é, é de praxe o, governo, o, o, esse, esse, o poder executivo não cumprir a constituição federal pelo menos vamos respeitar o artigo o parágrafo primeiro do artigo 99 e vamos construir vamos construir essa, essa, esse projeto de mãos dadas para tirar esses vícios que estão prejudicando a todo mundo e prejudicando todos os poderes, prejudicar o povo da Paraíba. Muito obrigado. Com a palavra agora a senhora Estela Tavares, assistida da Defensoria, em seguida o deputado. Boa noite a todos. Meu nome é Estela Tavares, como foi mencionado. Dirijo a todos boa noite. É, sou assistida da Defensoria Pública e, assim, oito anos que eu necessito, que eu preciso da Defensoria. Me pergunte se os gestores públicos é, resolvem a minha situação. Não. Secretário de Saúde, não. Meu pai é um paciente acamado, um paciente com Alzheimer, Alzheimer avançado. É, doutor Leonardo falou aqui sobre as fraldas. Fralda: você tem que entrar com a ação para poder ter direito, onde dever do Estado fornecer essas fraldas, medicamento que meu pai toma, de 400 reais. Eu tenho que entrar com a ação. Se você for investigar minha vida, em todas as várias da fazenda existe processo meu, seja na primeira, seja na quinta vara. Seja na quarta vara. Meu pai toma uma dieta especial, entendeu? Que é licitação, é pregão, nunca tem, vai chegar, não chega. E quem é que me assiste? A Defensoria Pública. Se não fosse a Defensoria Pública, e aí? Meu pai já tinha. não estaria mais aqui. Então, assim, faz oito anos que eu estou nessa luta com meu pai. Precisei de um hospital para levar papai. O próprio Samu disse. Ah, nós não temos hospital, nós não temos um hospital que trate de um paciente com esquizofrenia. Se pegue com todos os santos. Essa foi a resposta do SAMU. Então, assim, tudo que eu preciso em relação à saúde é defensoria pública. É muito sério, secretário. Agora, dia 18 de, de maio, minha irmã veio a óbito no trauma. Veio a óbito, sabe de quê, gente? De aneurisma, aneurisma gigante, seguido de um AVC hemorrágico. Minha irmã teve é, no sábado, dia 5, eu acho, 5, e aí o que aconteceu? Primeiro canal, UPA de cruidez arma, foi socorrida para a UPA. E aí passou a madrugada todinha... Assistente social, essa paciente precisa do trauma. Essa paciente, eu cheguei várias vezes a ligar para a regulação, consegui transferir minha irmã para o trauma, o PG. O mais grave vem aí. O paciente que tem aneurisma, o neuro, ele pode explicar para vocês melhor, mas existe um prazo de fazer embolização, e o trauma não faz a embolização. E aí o que é que acontece? Existe, existe um fio de vida ali. O que é que eu fiz? Tirei minha irmã do trauma, fui falar com a diretora do trauma, ela muito, não é daqui, de João Pessoa, da Cruz Vermelha, né? Ah, é, nós não fazemos esse tipo de procedimento. Eu digo, e aí, o que é que eu vou fazer com minha irmã? Corri. Lembrei da doutora Madalena quando ela disse que teve dificuldade da secretária de saúde receber. Corri, entrei no meu carro e saí disparada. Nem sei quantas multas eu tenho, entendeu? Corri para a Secretaria de Saúde. Cheguei lá. Fui atendida pela chefe de gabinete. Só de material, foi 30 mil reais. Vocês não queiram nem imaginar como é que eu vou pagar isso, mas eu vou ter que pagar. Só de material, de mola, de catete, foi 30 mil, secretário. Fui lá na Secretaria de Saúde do Estado. A chefe de gabinete disse: é, a gente não pode, a gente não tem, não sei o quê. Eu disse: minha irmã. Isso foi na sexta-feira. Quando foi no um sábado. O que vocês possam imaginar, eu fiz. Eu só não me prostituí. Mas que vontade eu tive, eu tive. Para poder salvar minha irmã. E digo com muito orgulho. Digo com muito orgulho, secretário. O que é que eu fiz? No sábado, tirei minha irmã do trauma. Fiz a embolização no hospital privado. Certo? O procedimento para aneurisma é embolizar. E o trauma não faz. Não faz. Não tem hemodinâmica. Existe uma hemodinâmica que vai chegar no hospital metropolitano, que está na alfândega. Isso quem me disse foi a própria diretora do trauma, a hemodinâmica do metropolita está na alfândega, retida. E aí, o paciente, faz o que com esse paciente? Faz o que, minha gente? É grave. Entendeu? Minha irmã com aneurisma, seguido do AVC hemorrágico. Lá, tirei... Fiz o procedimento, mas infelizmente, por ser gigante, ela veio a óbito. Entendeu? Ela fez a óbito. Porque tem um prazo de você embolizar. Entendeu? Se tivesse passado 15 dias, e aí? Após 15 dias. Eu não entendo como é que o trauma é o maior hospital do estado da Paraíba e não tem uma hemodinâmica. É isso, secretário. Por quê? Por quê? Entendeu? Porque eu tive que tirar minha irmã, botar em outro hospital, trazer de volta. Eu não sei se foi a questão do, do transporte, entendeu? Eu também não tinha dinheiro para pagar a minha irmã, entendeu? Para ficar numa UTI particular. Por que não tem essa hemodinâmica no trauma? Por quê? E aí fica, entendeu? Doutora, muito obrigada. Quando a senhora falou. Que o assistido vai na defensoria quando não tem o alimento. Vocês vão... isso é verdade, porque eu vivi isso em 2013. Eu estava desempregada e muitas das vezes ia comer lá na defensoria, não tenho vergonha de dizer isso. Então, assim, muito obrigado por tudo quanto vocês vêm fazendo pelos assistidos. Porque se não fosse a defensoria, ficaria difícil de comprar fralda, material de insumo, ficaria difícil para ter dieta, para ter medicamento. Porque é bem complicado, né? Obrigada a todos. E esse é meu desabafo. Nós agradecemos a participação e convidamos o deputado Bruno, pedindo desculpa, que eu estou aqui cumprindo a sequência que o Dr. Edmilson, nosso presidente, deixou, mas Vossa Excelência tem o tempo regimental para fazer sua fala. Se quiser fazer conversa também, pode ser. Infelizmente, o caso, não dá rima, não. Senhor presidente, deputado Buba Germano, que divide neste momento a função da relatoria com a de presidência ad hoc da sessão, eu vou ser econômico nos cumprimentos, mas para poder falar, me permitam todos os que. Me anteciparam aqui na tribuna, e alguém antes, bem antes de nós, já disse que quem fala nos finalmente corre o risco de ser repetitivo, se quiser, de fato, pelo menos endossar aquilo que já foi dito, ou reafirmar aquilo que foi dito. Deputado Renato Gadelha. Nós vivemos dias muito estranhos. Aqui na Paraíba nós temos vivido dias muito estranhos. O professor Dalmo de Abreu Dalari ele disse que a autoridade moral dos governantes é sem dúvida, o início de tudo é o princípio de tudo. E se os governantes não estão dispostos a cumprir o básico que são as leis, o ordenamento jurídico, eu me pergunto, deputado Renato, o que virá em seguida? Leis, decisões judiciais? O governo do estado da Paraíba é, quanto mais em descumprir leis e decisões judiciais? Aqui eu posso citar o exemplo das renovadas brigas entre poderes em função do descumprimento de lei orçamentária, das questões relativas ao EPB, do IPEP, são quantas as decisões judiciais que Sua Excelência o governador Ricardo Coutinho insiste, junto com o seu governo, em descumprir dia após dia ao longo desses quase oito anos? Deputado Renato... O governador Raimundo das dizia que o tempo prescreve direitos, mas não proscreve deveres. Não vai ser a insistência de sua excelência o governador Ricardo Coutinho em descumprir, em desconhecer, em fazer o que quer que seja em relação às questões orçamentárias, como a repetição na propaganda nazista, até que se torne verdade? não vai fazer a negativa da lei orçamentária e da relação interinstitucional, fazendo com que se tenha um manicômio relacional aqui no Estado, porque se não há a, a, a simples Marcial, a simples abertura para promover um diálogo como você bem frisou entre os poderes que deveriam ser autônomos e os órgãos que deveriam Ser independentes, na verdade, os poderes independentes e os órgãos autônomos, como a autonomia com o pires na mão? Doutora Madalena frisou. São, nós estamos entrando para o quinto ano de congelamento orçamentário. São cinco anos que a Defensoria Pública, apesar do somatório, do acumulado da inflação. Tem que existir, ou pelo menos subsistir, com o mesmo orçamento. Tribunal de Justiça, Ministério Público, o EPB, nós não temos aqui nenhuma garantia, me perdoe, deputado Renato, de confessar isso de público, porque infelizmente eu dizia a Ranieri, que, deputado Ranieri que está ali fora, que é uma pena que nós tenhamos tantas boas cabeças. Aqui nessa sessão da Assembleia que se realiza na Câmara Municipal, e nós não tenhamos a presença dos deputados. Eu não tenho vocação para fazer o patrulhamento ideológico de quem quer que seja. Mas é uma pena que a gente esteja desperdiçando tanta gente boa para contribuir com o debate. Mas é também, lamentavelmente, uma pena, Gerardo, que eu seja obrigado a confessar a vocês. Que a Assembleia Legislativa da Paraíba tem se tornado um engodo. Os poderes aqui na Paraíba, em função da insistência e da contumácia do governador Ricardo Coutinho, tem se tornado uma mentira. Porque aqui nós vamos morrer discutindo, debatendo, apresentando emendas, apresentando leis que, se aprovadas, via de regra não são sancionadas. Se sancionadas, regra não são cumpridas. Aqui o exemplo da UEPB, professor Rangel Júnior. Ano passado, se aprova um orçamento, se pu publica um cronograma de desembolso mensal a menor que o orçamento aprovado, e se pratica, de fato, o desembolso mensal ainda a menor do que o cronograma de desembolso. O governo descumpre o que ele próprio faz. Assumiu acordo com a UEPB e descumpriu o acordo que ele próprio unilateralmente praticamente propôs. Eu, deputado Ranieri, foi feliz quando falou, por exemplo, nas questões relativas à educação. E deputado Renato, V. Excelência é médico, eu não sou, mas por obra do destino eu terminei abraçando algumas causas relativas à saúde pública como sendo tema para a minha vida não para o meu mandato aqui se eu for falar de diretriz orçamentária para a saúde nós vamos chegar a um elástima enquanto a grande parte dos equipamentos de saúde pública do estado da paraíba são terceirizados para as Os para as malfadadas cruzes vermelhas da vida, Hospital de Trauma de João Pessoa, UPA de Guarabira, Hospital de Patos, os principais, Hospital de Mamanguape, exceto de Campina Grande. Enquanto nós vemos rios de dinheiro serem identificados pelo Tribunal de Contas do Estado, mutando todas essas OSs em função da malversação dos recursos, a gente vê, por exemplo, o Hospital da FAP de Campina Grande. Desde dezembro não tem seu convênio renovado com o governo do estado. E pasme, deputado Renato. Um convênio, um mísero convênio de 49 mil reais mensais. A Paraíba, se você recorrer à imprensa, à imprensa da rede mundial de computadores, você vai chegar à simples constatação que, nesse momento, falta insulina para os diabéticos. Falta remédio de câncer para quem é portador de câncer? Falta o básico. E o governo vem com um discurso fácil. O governador Ricardo Coutinho vem com um discurso fácil, fajunto, rasteiro, dizer que não vai conseguir tocar o funcionamento do hospital ou convocar policiais em função do cumprimento da decisão do Supremo Tribunal Federal, obrigando a cumprir um orçamento que já foi. De forma defasada aprovado por essa casa. O governador Ricardo Coutinho disse, não vou conseguir convocar os concursados por conta do cumprimento de uma coisa que não é optativo. Não está no leque de opções do governador Ricardo Coutinho, repassado o décimo. Não é optativo, não é escolha dele. O momento de crise é óbvio, existe, e todos aqui foram unânimes quando disseram que estão aptos e dispostos a compartilhar, a compartilhar solidariamente das dificuldades, mas exigem a participação nos sucessos, porque se a arrecadação sobe o argumento de que a arrecadação para o ano que vem, doutor Leonardo, será menor, né? Os recursos serão menores e que portanto a previsão é de déficit em relação a esse ano é porque excluem empréstimos, excluem convênios, recursos que já não entram na, no cálculo do repasso dos duodécimos. Do ano passado para esse, o governo majorou a facilitação tributária para empresas, para as grandes empresas, na ordem de quase 400 milhões. Governo do Estado que promoveu o governo Ricardo, diga-se de passagem, aqui o Manuel Isidro registrou o crescimento da arrecadação própria do governo, registrou o crescimento numa época de crise, porque sacrifica a galinha dos ovos de ouro, deputado Renato. Promoveu o maior aumento da carga tributária da história da Paraíba. Só o IPVA foi majorado na ordem de 25% na última majoração. A tarifa de água e esgoto da Cajepa. Quando somado no governo de Ricardo Coutinho, tem uma majoração de 136%. Percentual sobre percentual. O ICMS que incide sobre os combustíveis saiu de 25 para 29%, 27 de ICMS com 2% de fundo de erradicação da pobreza. Esses recursos aí o governo do estado não quer repartir e não é optativamente. E diga-se de passagem, deputado Renato, quando ele argumenta que não conseguirá tocar o funcionamento do hospital metropolitano e que a decisão da, do Supremo Tribunal Federal vai inviabilizar a saúde do Estado, a saúde já está inviabilizada em função da própria omissão do governo. Porque se diariamente recorrem à Defensoria Pública. Se diariamente vão às portas do Ministério Público os cidadãos da Paraíba pedir remédio para diabetes, para o câncer, prestação jurisdicional do básico, eu lhe garanto, deputado Renato, é porque a própria saúde não está funcionando. Estabelecimento de prioridades. Eu não vou aqui me alongar ainda mais, havia anotado muita coisa. Muita coisa para comentar, mas esse discurso raso do comprometimento das ações do governo e para isso popularmente jogar para a galera o que quer jogar a opinião pública contra o Tribunal de Justiça, contra o Ministério Público, contra a Defensoria e dizer, ah, juiz está querendo receber aumento e para isso eu não vou poder con convocar policial militar. Discurso raso, discurso barato. Porque o que aqui pedem não é aumento para juiz. É atualização. IPCA, deputado Renato. LDO de 2014. Aqui, artigo 36, enviado pelo próprio governo do estado da Paraíba, prevendo os acréscimos de variação do IPCA. LDO de 2014. Hoje se justifica que não se pode. E além de não se mais prever a variação de IPCA, ainda se. Quer, através do artigo 35 e 36, se utilizar do orçamento do ano passado, do ano anterior, não como parâmetro, não como base para fins de cálculo, mas como limitador para o cálculo do exercício futuro. É oficializar aquilo que ele já vem fazendo há tanto tempo. Sabe? O governador ele precisa deixar da síndrome, deixar de lado a síndrome de Chanteclé, deputado Renato. Que acha que o sol nasce em função da existência dele, que todos os poderes estão errados, que todos os órgãos estão mentindo. E só assiste razão a Sua Excelência o Governador Ricardo Coutinho. Que todo mundo está errado, o Ministério Público está errado, a Defensoria está errada, Procuradoria está errada, Tribunal de Justiça está errado, o EPB está errado, estão todos errados. Só quem está certo é a Sua Excelência o Governador Ricardo Coutinho. Que é isso. Maniqueísmo barato, sabe? A gente precisa, deputado Renato, ter autonomia. Essa casa precisa dar uma lição de autonomia. Eu encerro citando mais uma vez o professor Dalmo de Abreu Dalari, na presença de outro grande professor aqui da Paraíba, professor Rinaldo Mosalas. Autoridade moral dos governantes é sem dúvidas o princípio de tudo. Ou essa casa, deputada Edmilson, dá uma demonstração de que tem autoridade moral e autonomia para corrigir. Porque agora nós não estamos mais discutindo a LDO. Nós estamos tentando reparar danos. Nós estamos tentando equalizar ao máximo a máxima indiferença com que o governador tratou a todos. Inclusive essa casa. É uma pena que formalmente essa casa não esteja se manifestando a respeito disso. Nós somos um poder constituído. Essa casa deveria estar tratando sobre o assunto. Mas o governador certamente não consegue conviver. Já deu diversas demonstrações que não consegue conviver com o contraditório. E eu espero, deputado Renato, eu espero muito que essa sessão não se encerre antes que o, o secretário Waldson tenha a oportunidade de falar. Eu espero muito. E nós temos aqui o um prazo para encerrar a sessão. Se ela for encerrada, infelizmente, governador, nós vamos ter, deputado Renato, uma simples constatação: o secretário é todo ouvidos, mas não vai ter direito à boca, enquanto o governador é só boca e zero de ouvido. Vou chamar o senhor Nataluan Carvalho. Presidente do Sindicato dos Técnicos Administrativos do Estado da Paraíba. É o Penúltimo. Boa noite aos deputados que compõem a mesa. Boa noite, secretário Watson Souza. A todos que estão aqui presentes. Primeiramente, quero agradecer as palavras de apoio do nobre companheiro de luta Nelson Júnior, aos deputados Janduí Carneiro, Ranieri Paulino. Venham aqui representando uma das maiores categorias do Estado da Paraíba. Hoje somos mais de 2 mil técnicos administrativos lotados em escolas, hospitais, centro administrativo. Vou tentar ser breve e fazer um resumo de, da categoria. Em 2013, éramos 3.180 técnicos administrativos concursados de, do ano de 2013. De 2013 para cá, houve mil exonerações. Foram mil servidores que pediram exonerações. Aí se perguntamos por que esses servidores pediram exonerações. É uma grande, um, um, um grande número de servidores. No ano de 2012, quando entramos no concurso, o nosso salário era 15,76% acima do salário mínimo. Então, ao longo dos anos, de 2012 para cá, não houve reajuste para a categoria. E se houve reajuste, foi aquele reajuste irrisório onde o governo do Estado conseguiu equiparar o salário do técnico-administrativo ao salário mínimo. Então, em pesquisas recentes que o sindicato fez, hoje a categoria técnico-administrativa do Estado da Paraíba é a categoria concursada que recebe o pior salário do país, onde o técnico-administrativo do Estado recebe menos que o um salário mínimo com desconto do PBPREV. Nesse ano, no, no dia 17 de março... É, por conta dessa falta de reajuste e por conta da falta de valorização, houve uma assembleia da categoria onde votamos duas paralisações, uma no dia 22 de março e outra no dia 28 de março como indicativos de greve. Se caso, nesse indicativo de greve, o governo não dialogasse com a categoria, entraríamos em greve a partir do dia 2 de abril por tempo indeterminado. Então, foi dito e feito. O governo não atendeu a categoria. São mais de 20 ofícios protocolados, tanto no Palácio da Redenção, como também na chefia de gabinete da Secretaria da Administração, na Secretaria da Educação, é, onde tem mais técnico administrativo lotado. Então, são mais de 20 ofícios protocolados e nenhum diálogo. Pela falta de diálogo, a categoria resolveu entrar em greve a partir do dia 2 de abril. Então, hoje faz praticamente 60 dias de greve e, quando foi ontem... A categoria se deparou pelo corte de ponto. Então, dos 2 mil técnicos administrativos hoje, mais ou menos 1.500 técnicos aderiram à greve e esses 1.500 técnicos tiveram corte de ponto. Não vão receber o salário esse mês. E aí eu lhe pergunto, secretário Waldson, o senhor hoje conseguiria viver com o salário mínimo? Ou seja, menos que um salário mínimo, que é o, técnico, o que o técnico administrativo hoje recebe, Imagine um concursado hoje aderir a uma greve e a greve não ser decretada ilegal e o governo do estado cortar o ponto desses servidores. Não houve nenhuma ação por parte do governo do estado para decretar a greve legal. O sindicato se precaveu e entramos com a ação para decretar a greve legal desde o dia 5 de abril e até agora o Tribunal de Justiça não deu nenhuma notícia e nenhuma decisão a respeito dessa greve. Então são mais de mil técnicos mais de mil técnicos administrativos hoje com ponto cortado. Esses técnicos administrativos têm família, ou seja, não vão receber o salário esse mês e como é que eles vão pagar as contas? Como é que vão colocar o pão dentro de casa? Como é que vão colocar a alimentação? Como é que vão pagar a, a escola dos seus filhos? Como é que vão manter a família? Então, uma das nossas reivindicações hoje é que esse corte de ponto seja ressarcido. Pedimos ao secretário Waldson que ele seja a ponte entre o técnico administrativo e o governo do Estado e não corte o ponto daquele servidor que aderiu a uma simples greve. A categoria não está fazendo nada de errado. A categoria só fez aderir uma greve pelo fato de cinco anos sem reajuste. São cinco anos de desvalorização são cinco anos. E mais de 20 ofícios protocolados sem sequer sentar e conversar com a categoria. Hoje pedimos não um reajuste salarial, e sim uma reposição salarial daquilo que perdemos ao longo dos anos. Foi retirado o vale alimentação. Estamos com o PCCR pronto da categoria, que é o Plano de Cargos e Carreiras e Remuneração da categoria, pronto para apresentar ao Governo do Estado, onde não vai abranger não só o técnico administrativo, mas sim aqueles servidores mais antigos, como o agente administrativo, o técnico de nível médio, toda essa categoria que, somando, faz mais ou menos 40% de todos os servidores do Estado. Hoje, vemos diversos setores da administração direta e indireta do Estado. Prejudicado pela greve dos técnicos administrativos. São escolas, hospitais, centros administrativos. Mas não queremos isso, queremos trabalhar. Mas, diante da desvalorização do governo do Estado com a categoria do técnico administrativo, ao longo de cinco anos, sem um reajuste salarial, não dá mais. Não dá mais para entrar no local de trabalho, não dá mais para ser motivo de piada dos servidores codificados, dos servidores prestadores de serviço. Que dizem que não vai dar em nada, a greve não vai dar em nada, não receberemos aumento, mas eu digo aqui que a greve continua, mesmo com o corte de ponto, a greve vai continuar. Pedimos aqui, senhor secretário, se o senhor quiser, amanhã mesmo estaremos na porta do seu gabinete para que tenhamos esse diálogo para que vamos, para que apresentamos essa, essas nossas pautas que é o PCCR, a redução da carga horária. Hoje, o técnico administrativo trabalha 40 horas nos seus locais de trabalho e recebe menos que o um salário mínimo. Então, isso é uma coisa que não deveria existir. É né? o pior salário do país. Então, venho aqui reforçar para que o governo do Estado dialogue com a categoria. A categoria ainda vai continuar de braços cruzados até o diálogo. Estamos com o PCCR pronto para apresentar ao governo do Estado. Então. Peço aqui mais uma vez, humildemente, senhor secretário Waldo de Souza, que o senhor receba a categoria. Receba a categoria. Não estamos pedindo um aumento, e sim uma reposição salarial daquilo que perdemos ao longo dos anos. E para que tenhamos um diálogo. Porque a democracia é assim, se faz com diálogo. Então, agradeço aqui a abertura da fala. E peço que o senhor possa responder essas minhas perguntas. Obrigado. Último orador. O último orador é o senhor Benedito Venâncio, da Fonseca Júnior. Com a fala do senhor Benedito, nós encerramos todos os... Não, depois dos deputados. Senhor presidente, é, saúdo o deputado Buba Germano, quase nosso conterrâneo lá de Picuí, 4789. Né, pela é, pela reeleitoria, e saúdo a mesa em nome dele. E quero simplesmente aqui não tomar muito tempo, evidentemente, ir é, é, numa linha que eu também tive o cuidado de trazer todos esses detalhes, mas todos que me antecederam aqui, a começar de 13h66, Frei Anastácio foi muito feliz em colocar aqui o nosso problema, que eu acho que. É uníssono. Eu acho que ele é uma unanimidade se pegar aqui diante da Assembleia. Eu só faço um registro, presidente, aqui, que infelizmente de 36 deputados, nós só temos sete aqui. Infelizmente, é, faz falta os deputados sentir o teor desse debate, sentir o conteúdo que foi demonstrado aqui. Então, eu, eu, não, eu não teria mais o que falar, mas. Simplesmente fazer esse registro aqui e fazer essa situação. Contestar, secretário, com todo respeito à Vossa Excelência, que eu sei que o seu cargo é um encargo difícil e complicado de, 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 da gestão, de estar sentado onde está. Mas, por outro lado, felicitar que neste momento, doutor Gilberto, nós temos o um relator que foi o relator de 2014, que onde. Ne, companheiro Nelson foi onde se produziu no meu sentir na, na na nossa assessoria o melhor orçamento o melhor orçamento 2015 o melhor orçamento então queria ressaltar aqui a questão colocada como falou aqui bem é, é, Isidro a questão do teto dos gastos eu como sindicalista do, do do, dos oficiais de justiça, do Tribunal de Justiça, contesto veementemente pelo nosso acompanhamento, esse índice, ele não colocado aqui, ele é totalmente diferente. Nós estamos aí em torno de 5,45, 5,50, que é absolutamente dentro do confortável do limite prudencial, que é 5,70 da Lei de Ação Fiscal. Quero dizer também que, se permanecer, e eu quero fazer um alerta aos senhores deputados, se permanecer essa regra que está contida na LDO para 2019, orçamento para 2019, ela é absurda, absurdamente recessiva, que já foi posto aqui. Então, é preciso revê-la, nobre relator e demais deputados, porque vai corrigir esse erro, não é? É evidente que, e de público, eu também queria fazer esse registro aqui, que é uma peça importante na lei da sociedade fiscal, que o governo não cumpre, deputada é, Madalena da Defensoria, que é as metas bimestais de arrecadação. Isso aqui ninguém falou. E não existe a publicação dessas metas, que ela vai de encontro ao cronograma mensal de desembolso. E essas metas, elas não são publicadas. Então, eu queria registrar aqui essa minha cobrança. Enquanto aos orçamentos... O que acontece com, com o Tribunal de Justiça não é nem o cumprimento do orçamento, que esse orçamento, literalmente, como os demais órgãos, não são cumpridos. É o corte mesmo. Eu já adverti aqui em 2016, lá na Assembleia, já fazia essa advertência. A, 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 a lei orçamentária, ela tornou-se uma peça de ficção, porque, na verdade, o que está se cumprindo é o que o governador quer. Então, é esse meu registro. Essa minha situação. Eu entendo que há determinados projetos do Tribunal de Justiça que encontram, não de ordens pessoais, não de ordens personalíssimas, senhores deputados, mas de cunho altamente produtivo para o Tribunal de Justiça que não são feitos. E eu, doutor Gilberto, estou com, é, com receio de que o quê? De que nós temos, enquanto categoria, enquanto servidor do Tribunal de Justiça, chegar na mídia e dizer que a culpa das instalações da comarca é do governador. Para a população de 200 mil pessoas ou mais dizer não, as comarcas serão desinstaladas, por quê? Por culpa do governador. E esse discurso nós, nós não queremos fazer, nós não, achamos, nós não achamos convincente fazer. Achamos, por fim, secretário Valso relator Buba, que o melhor caminho o melhor caminho e já foi posto aqui e eu vou reiterar enquanto sindicato de categoria dos oficiais de justiça é o diálogo a ah, verdadeiramente pelo, pelo que foi colocado aqui pelo professor José Valdo Cunha há espaço há espaço sim a previsão de renúncia de receita dá esse espaço para que a gente converse e construa alguma situação favorável a todos os entes sem sem demérito nenhum e dizer mais e é por vir aqui nessa tribuna, um resisto. Porque devido a esse contingenciamento do Tribunal de Justiça, ele está causando um pacífico para o próprio Estado, que é com os oficiais de justiça, que é os mandados no cumprimento da Fazenda Pública. Outro calo grande, enorme, que está sendo discutido isso. Por isso, eu me dou satisfeito por todos os pronunciamentos que esteve aqui. Agradeço a participação de todos e quero que... Essas correções sejam feitas, porque do jeito e a maneira que está colocada, é, não se dá para construir, não se dá para conversar. Vamos ao diálogo, vamos sim sentar os poderes, sentar as entidades sindicais, que eu acredito que pelo Estado, pelo bem de todos, há possibilidade de um acordo muito bom. Muito obrigado. Obrigado. Com a palavra, o deputado Evázio Bezerra. Boa noite a todos. Cumprimentar o presidente em exercício, deputado Freio Anastácio, acho que sem é vice-presidente da comissão, e seguir a máximo o deputado Bruno. Nós somos os, praticamente os últimos a falar e quem fala por último aqui, ali mesmo que se esforce, tem que ser repetitivo. Fazer aqui alguns registros, deputado Freio Anastácio, deputado Edmilson se ausentou um pouco, não seria uma censura, não seria uma crítica, mas eu acho que nós quebramos a essência do debate. Porque, minha avaliação, lógico, não estou aqui para censurar ninguém, criticar ninguém. Nós teríamos aqui uma oportunidade ímpar, e isso me preocuparia gravemente, enquanto deputado, enquanto líder do governo, se nós tivéssemos conseguido aqui, e talvez até algumas oportunidades foram feitas, alguns questionamentos, que eu tenho particularmente até a curiosidade, enquanto líder do governo, de ouvir a resposta do secretário Valdos. Mas como foi que nós estabelecemos? Colocamos uma série de, de oradores, e eu devo, devo dizer a vocês que eu já fiz parte dos dois lados da moeda: já fui oposição, já fui governo, hoje sou governo, e a roda gira e o mundo gira. Então, dizer o seguinte, eu, eu entendi que, até para Waldson mesmo, diante do sistema que foi estabelecido para o debate, é conveniente. Por quê? Ele vai falar por último, vai responder ao um avanço da hora, vai responder aquilo que for conveniente para ele. E a essência, nós, enquanto deputados, perdemos. Temos que reconhecer isso. Enaltecer aqui a decisão do presidente da comissão deputado Edmilson que faz parte da bancada do governo, que é leal e é correto com o governo. E se quisesse, ninguém aqui poderia contestar. Porque nós estamos numa casa emprestada, que há um compromisso firmado do presidente e de todos nós deputados para com o vereador Marco Vinícius de encerrarmos as sessões às 5h30. Estamos aqui às 7h30. Nós temos. Servidores da TV Câmara, que não recebem absolutamente nada da Assembleia. Nós temos servidores da limpeza estão ficando aqui, vão ficar até 9, 10, 11 da noite para fazer a limpeza do plenário para amanhã, sessão da Câmara Municipal. Mas tudo bem, são avanços e mostrar como esta casa se porta diante dos debates. Abre para todos. Creio até, imagina aqui, Madalena. E aí eu acho que na produção, eu estou falando na produção do debate em si, técnico, nós perdemos a essência. Se nós estivéssemos aqui, tem uma categoria, estava aqui representada, que veio para cá falar de greve, de ponto cortado. O que é que, com todo o respeito que eu tenho, o que é que isso tem a ver com o LDO? Poderia estar aqui também, teria o mesmo direito que eles, a polícia civil, a polícia militar, os servidores da saúde, os servidores do planejamento. Porque todos merecem o mesmo tratamento e o mesmo direito. E aí, como é que nós ficaríamos? Essa matéria é uma matéria eminentemente técnica e que não ficou para todo mundo. Eu tenho 25 anos de mandato, 20 aqui nessa casa, já acho que uns seis lá na, aqui na, na Assembleia, que hoje é, aqui é Câmara e Assembleia, e confesso que tenho ainda, deputado Ranieri, dificuldades. De debater tecnicamente essa matéria. Você tem que se debruçar, estudar, e estudar muito. Mas eu devo dizer, nenhum elogio de corpo presente, e foi destacado aqui por alguns, que nós temos na relatoria um deputado sério, competente, responsável, despreendido e craque em orçamento. Não é demérito nenhum dos demais, mas na convivência que nós temos aqui, o nosso craque, o nosso Neymar, é aquele cidadão ali, Buba Germano. E que, independente da bancada que ele participe, porque vocês não podem olhar para, para, para nós, enquanto bancada de governo, que nós não cheguemos a dialogar com o secretário, que nós não cheguemos a, a dialogar com o governador, mas nós temos um comandante que tem a responsabilidade de atender a todos. Eu vou responder, logicamente, às críticas do deputado Ranieri, do deputado Bruno, mas só rapidamente dizer ao deputado Bruno e ao deputado Renato também. Que a defensoria não só entra com a ação, deputado Bruno, contra o governo do Estado, não. Tem várias contra a prefeitura de Campina Grande, inúmeras contra a prefeitura de João Pessoa, que não se recorda o que era a saúde, o trauma quando o Valtes assumiu, aquelas macas nos corredores. Esse debate nós vamos fazer, esse debate é político. E aqui é uma casa política. Alguns membros que representam os poderes e os órgãos. Fizeram um verdadeiro desabafo. Perfeitamente legítimo, porque aqui é uma casa eminentemente política. E estranho é quem estranhar a posição e a postura. Eu iria aqui estranhar é se eu visse o Ministério Público subir essa tribuna e não querer mais recurso porque eles merecem, precisam, dou testemunho muito precisam. Eu reconheço, enquanto cidadão, enquanto parlamentar, que precisam. O governador tem ciência e Valdson também. O Tribunal de Justiça estabeleceu-se uma, uma queda de braço. Qual o caminho final? Justiça. Vai ter uma, uma audiência com o ministro Lewandowski. Nós vamos, nós lamentamos, mas que prevaleça a lei, que prevaleça a verdade. A verdade do, da, da, da justiça da Paraíba, a verdade e a necessidade do governo, e o ministro vai decidir. O ministro vai decidir. Agora, todos têm aqui que entender... E entendem, eu tenho certeza que entendem, que a maior responsabilidade é eminentemente do governador do Estado. A carga, a pressão é intensa, é imensa. Nós vimos aqui um testemunho de uma cidadã, quero crer que é tão afeita assim e tem amizade com Madalena e precisa muita defensoria, não, é, não tenha como crítica, mas esse testemunho... Nós chegamos a ver todos os dias nas redes de televisão, quando eles conseguem falar nas redes de televisão, quando conseguem. Na Paraíba vivemos no Mar de Rosa. Se nós fosse debater aqui a saúde, nós passaríamos, deputado Bulba, até de manhã e não chegaríamos a entender e compreender. Mas eu digo a vocês, com toda a sincera e honestidade do mundo, de que nós temos uma saúde pública na Paraíba diferenciada de outras capitais de outros estados brasileiros. Nós temos sim, nós temos. Temos dificuldades? Temos, inúmeras. O bom é que nós não tivemos, nós não tivéssemos várias ações para que a justiça venha decidir de fralda, de frauda, de insulina. Insulina tem uma responsabilidade que é do Estado e tem uma responsabilidade também que é das prefeituras. E são inúmeras as ações, inúmeras tem atenção básica e tem a alta complexidade definida muito bem pela pela lei do SUS e até pelas responsabilidades instituídas a, para os municípios brasileiros como como um todo então eu quero aqui dizer que nós perdemos deputado Renato e eu enquanto parlamentar enquanto cidadão eu saio um tanto quanto frustrado porque se nós tivéssemos tido um ordenamento melhor para que isso aí é que me preocupava, deputado Ranieri. Se V. Exª chegasse aqui, estou citando apenas, olhando para a V. Exª, não, é, não tenha como crítica, como censura. Esses dados do, deputado, do secretário Valdes são mentirosos. Esses dados são mascarados. Esses dados são maquiados. Os dados verdadeiros são estes aqui. Eu acho que essa seria a essência do debate. E aí, provar... Quem tem a razão, quem tem a verdade. Porque necessidade eu reconheço, dou o meu testemunho aqui. Ora, nós tivemos aí o Tribunal de Justiça com um prédio interditado. Isso é uma vergonha para todos nós que precisam. Quem é que não sabe que precisa? Sabe o secretário, sabemos todos nós, sabe também o governador do Estado. Agora nós temos que ouvir os dois lados e entender que a responsabilidade maior é dele. De comandar, todo, de comandar todo esse Estado, de não permitir que a Paraíba se transformasse e se transforme no Rio de Janeiro, onde nós, brasileiros, estamos perdendo a guerra com a intervenção que foi feita, foi feita no Rio. Já me, me, me alonguei muito, mas chegamos praticamente todos, alguns não, debateram tecnicamente, que era isso que eu queria hoje ver aqui fosse contestado, principalmente os dados do, do, do secretário, um debate eminentemente técnico. Mas aqui é uma casa política inevitável pela, pela dor que muitos sentem, lamentam, as responsabilidades que todos têm, eu reconheço isso, tem que chegar para aqui, desabafar e gritar mesmo. E cada um, óbvio, tem que puxar eminentemente a brasa para a sua sardinha. Mas eu repito e finalizo, dizendo que tenho consciência... Quero crer que o secretário também e o próprio governador das necessidades do poder. Agora nós temos que pegar o que é real, qual é o problema e o que é que pode se fazer. Nós estamos aqui para isso. Eu quero apenas, ao finalizar, deputado Bruno, e dizer que até os exageros nós, nós chegamos aqui a admitir, mas Vossa Excelência já vibrou muito quando esta casa, inclusive alguns membros da bancada do governo, chegaram a votar contra a matéria do governo. Não foi uma vez só nem duas, não. Foram várias, foram várias. Porque Vossa Excelência disse que é frustrante chegar aqui, aprovar é, a casa aprova ou a casa reprova e se aprovar o governo veta e que esta casa derruba o veto. Nem sempre foi, foi assim, mas mesmo assim, Deputado Bruno, nós entendemos, nós entendemos que e Vossa Excelência é muito jovem, vai ser governo um dia. E vai saber que quem é governo paga o ônus de ser de ser governo. Agradeço a todos pela atenção. Parabenizo aos deputados pela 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 condução e vamos ouvir o nosso craque em orçamento, o homem que tem uma responsabilidade imensa que pesa sobre seus ombros de conduzir e de relatar essa importante peça para o nosso estado. Obrigado a todos. É, com a palavra o relator da LDO. Deputado Buba Germano. Inicialmente, eu gostaria de cumprimentar o presidente Frei Anastasio, que está substituindo o nosso brilhante presidente Edmilson, secretário Valdes, representante dos poderes. Confesso que, se eu fosse da área jurídica, eu tivesse formação da área jurídica, eu não iria falar. Porque eu ia usar uma prerrogativa de como eu sou relator, é como que se minha fala que eu esteja antecipando algum voto. Primeiro, eu queria deixar claro que, de 2015 para cá, a Comissão de Orçamento nunca dormiu nenhuma matéria. E é necessário a gente restabelecer alguns fatos, porque confundiram aqui no plenário algumas falas companheira Madalena, que 2014, nem eu, nem o deputado Bruno, éramos deputados. 2014. E nós ouvimos aqui algumas falas legalistas, importantes, e não podemos esquecer, e nós não temos o direito de confundir a opinião pública com números. Eu escutei, inclusive, aqui, que quando se estrangula os números, leva para onde quer. Não, contra fatos não existem argumentos. Nós temos que nos amparar na Constituição Federal, Estadual e na lei de responsabilidade fiscal. Porque é quem nos orienta. E nesta casa é muito comum se confundir, inclusive se colocar em LDO previsão de aumento de funcionário. Não, na LDO se faz previsão de despesa de pessoal. São conquistas de categorias que serão respeitadas no momento oportuno. Nós ouvimos de tudo aqui hoje nessa sessão. Inclusive, é prerrogativa do Poder Executivo de fazer remanejamento orçamentário e suplementações, companheiros. Isso não é nenhuma aberração, não. Está assegurado na Lei de Diretrizes Orçamentárias e na LOA. E eu quero me referir a 2014, o deputado Ranieri, agradeço a gentileza da, do, do, das palavras de Vossa Excelência. Mas nós não devemos esquecer que, em 2014, cometeram o absurdo de transformar o orçamento do Estado da Paraíba em orçamento impositivo. E a maioria das discussões aqui que foram travadas, todas estão amparadas apenas no artigo que é a distribuição dos duodécimos para os poderes. Com raríssimas exceções de algumas outras colocações. Pois bem, nós assumimos, deputado Bruno, em 2015, sem orçamento na Paraíba porque cometeram um crime rasgando a Constituição Estadual Federal e a Lei de Responsabilidade Fiscal, transformando o orçamento da Paraíba em impositiva e estabelecendo cláusula de responsabilidade fiscal para o governo se não cumprir 100% da peça orçamentária. Esse foi o retrato que nós assumimos em 2015. E aí não foi remanejamento nem manobra, não. Foi uma revogação, inclusive, de minha autoria. Revogamos uma lei esdrúxula, e demos a governabilidade ao Estado. Inclusive, companheira doutora Madalena, só para restabelecer a verdade, 2014 não tiveram o mesmo zelo pela a Defensoria. Foi em 2014 que os, sen os senhores ganharam na justiça a ação, executaram em 2014 e nós asseguramos. Corrigindo na peça orçamentária de 2015, através da exatamente da emenda 35, que na época foi aplaudida por todos os poderes. Inclusive, deputado Frei Anastácio e deputado Evazio, o senhor se lembra muito bem, como líder do governo, minutos antes de ir para o plenário para a votação, a desconfiança da oposição dizendo que nós estávamos colocando uma emenda que não estava clara para os poderes. Com lá o presidente do Tribunal de Justiça do Ministério Público, Dr. Leonardo, e outros desembargadores, para a gente comprovar que o que nós estávamos fazendo era tentar corrigir distorções e o esforço que o governo vem fazendo desde 2015 é tentar trazer o orçamento para dentro da realidade dos nossos paraibanos. E nós temos consciência da responsabilidade. E aí. Companheiro Cunha, a mim não, não tem nenhum problema de, de atribuir essa responsabilidade. Todo mundo se refere ao relator do orçamento como que eu tenha o poder de querer fazer remanejamento. Quero apenas dizer a todos os senhores que a minha postura não mudará. Nós iremos sim acatar os prazos regimentais de emendas, irem, haveremos de consolidá-las e não temos nenhuma dificuldade de dialogar com o secretário Valdes até porque eu quero fazer um registro. Sua assessoria técnica está aqui. Em 2015, nós tivemos dificuldade de diálogo com o secretário da época. Mas Vossa Excelência foi secretário de saúde, entende de execução orçamentária, e a nossa luta, deputado Renato, é simplesmente trazer o orçamento para perto da realidade. E me preocupa quando se trata aqui de um tema como esse, como que o orçamento do, esta do, do Estado seja impositivo. Falaram-se aqui vários oradores. Da liminar concedida por, de forma monocrática por um ministro e que já admite receber as partes para uma conciliação. E nós deveríamos dar uma sugestão ao ministro Lewandowski também, que ele cobrasse do governo federal a execução orçamentária dos poderes federais, que nenhum executa 100% do que está a peça orçamentária, porque nós, no país, não temos uma peça orçamentária impositiva. É uma peça de planejamento. Que permite remanejamentos e permite acréscimos. Então é muito simples, por exemplo, o Sindifísico vir aqui falar apenas do ICMS, que cresceu cento e poucos por cento, onde, na verdade, o que interessa a nós paraibanos é a execução orçamentária do governo de 2010 até 2017, que nós sabemos exatamente quanto foi o crescimento de todos os poderes. O orçamento do nosso Estado ele é composto de 28 funções programáticas. E nós estudamos e analisamos cada um, o crescimento de cada um, para que a gente não cometa equívoco e não use essa tribuna aqui para confundir a opinião pública com números que nos interessam. Talvez, deputado Renato, eu, como oriundo do Poder Executivo, sempre tive muita cautela em tratar com a peça orçamentária. E ele tem que retratar exatamente a realidade... Do Estado da Paraíba e o equilíbrio que nós ajudamos a promover a partir de 2015. Só tem uma diferença, deputado Ranieri. Em 2015, quando nós começamos a fazer o ajuste fiscal do Estado, não estava previsto golpe no nosso país. Não estava previsto que se mexesse na Constituição Federal para criar uma aberração de estabelecer limite de gasto na PEC 95 de 2016, agora transformada em lei estabelecendo 20 anos de congelamento do crescimento dos poderes, inclusive do poder executivo, municipais, estaduais e da própria União. Então, eu quero encerrar minha fala, senhores deputados e senhores representantes de poderes. Cumpriremos todas as etapas regimentais. A partir da data dessa audiência pública, tenho certeza absoluta que o presidente haverá de, de cumprir com sua sugestão. Até sexta-feira, para que a gente receba todas essas emendas, e nós teremos um prazo de mais 15 dias para, para fazer o relatório final. E aí sim, nesta casa política, quando vier para o pleno para a discussão, aí pode fazer discurso para a plateia, para quem queira. Eu quero me associar às palavras do, do companheiro Evásio, até porque realmente nós perdemos um pouco o foco. Perdemos um pouco o foco. Aqui nós estamos tratando da peça orçamentária, nós ouvimos depoimentos de, de, de judicialização da saúde. Quando se fala em SAMU aqui, esquece que a SAMU é competência do, do, do município. Se confunde as prerrogativas de cada um dos poderes. Então, deputado Bruno, eu quero dizer a Vossa, a vossa Excelência: o que nós não vamos admitir é querer desqualificar a bancada de situação. Mas entre linhas se elogia e se diz, mas ah, quem defende o governo, não, nós vamos debater sim, fazer comparações e cada vez mais mostrar para a opinião pública o que esse Estado cresceu graças a um equilíbrio financeiro que esta casa permitiu com que ocorresse. E todos os senhores representantes poderes sabem, não é nenhuma novidade. Se o orçamento fosse impositivo, até que se justificava essa liminar do, do ministro Lewandowski. Porque a execução orçamentária do Estado foi mostrada claramente aqui pelo nosso secretário: 9,700, bi bilhões e qualquer coisa, quando o orçamento chega com 11 bilhões e pouco. Então, se, se fosse dessa forma, doutor Leonardo, eu, eu me lembro da minha querida Picuí, que executa 36 milhões de orçamento e o prefeito manda para a Câmara um orçamento de 54 Se a Câmara fosse cobrar o duodécimo em cima do, do, do que está na loa quebrava esse país e nenhum município-Estado, nem a própria União suportaria. Aí é muito simples também a opinião pública entender uma coisa. Esse governo manda um orçamento, o governo, eu me refiro ao governo federal e legítimo que aí está, manda um orçamento com um déficit de 156 bilhões. E essa brincadeirinha aí do, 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 da, do, da greve agora dos caminhoneiros e do, do combustível e do diesel, são mais 14 bilhões de déficit essa peça orçamentária da União vai para 170 bilhões e alguém vai pagar a conta, que são os cidadãos brasileiros. Então, encerro dizendo, Frei Anastácio, que nós estaremos, antes de vir aqui para as comissões e para, para o debate no plenário, estaremos à disposição de quem quer que seja, desde que os números venham com clareza. Aqui nós temos contadores, que aqui usaram da palavra nossos amigos que aqui estão com competência e sabem do que eu estou dizendo. Peça orçamentária é peça de planejamento. E cabe a todos nós trazermos ela para perto da realidade que nós estamos tratando da vida dos paraibanos, não é o interesse da Assembleia. Eu escutei aqui hoje, e essa carapuça não cai na minha cabeça, deputado Bruno. Falaram aqui que o governo faz afagos com deputados para aprovar matérias aqui. Isso não é verdade. O orçamento que menos cresceu ao longo desses sete anos foi o do Poder Legislativo. Ao contrário, em 2014, nós revogamos uma emenda de 22 milhões de reais para a Assembleia Legislativa, subtraindo de obras importantes do Estado, porque queriam se perpetuar na presidência desta Casa, achando que não perdia nunca a presidência da Casa. E aí não foi arrumação, não, deputado Ranieri. Foi vitória no voto. Ganhamos a presidência da Assembleia, revogamos. A aberração do orçamento impositivos e corrigimos e demos governabilidade. Então, o governo sim tem responsabilidade e nós haveremos de cumprir todas as etapas com tranquilidade. Acataremos as emendas que forem. Acataremos as emendas que forem, que tiver lógica na peça orçamentária sem nenhuma dificuldade. Com a consciência, para qualquer relator, deputado Ranieri, a maior importância é se não houver veto. E ela foi aprovada por unanimidade. Não tem coisa melhor para uma relatoria. Mas eu tenho consciência das dificuldades que nós estamos hoje para chegar a esse termo. O artigo 35, evidentemente, que deixar claro também. Disseram até que foi empurrando de goela abaixo. Minha gente, se existe um rito. E o rito é esse: o Poder Executivo manda, o Legislativo acata sugestões, sugere, faz emendas, aprova. Se judicializa depois. E não, como aconteceu em 2007, que eu não estava na casa, que, se, que interferir, inclusive, no regimento interno da Assembleia com a liminar, para que não, desse, não, não fosse dada sequência à análise da LDO de 2017. Então, os poderes realmente são harmônicos e independentes. E nós temos autonomia, sim. Porque se nós olhássemos apenas para o interesse dessa casa legislativa, nós teríamos o mau orçamento aqui. Porque é uma casa política, como alguns dizem. Chegar com a faca no pescoço para o governo para pedir reajuste de duodécimo para o Poder Legislativo. Isso nós não fizemos. Concretamente, vou repetir: o poder que menos cresceu ao longo desses sete anos foi o Poder Legislativo. Portanto, encerro aqui, parabenizando. A nós não tem nenhum problema. Esse debate eu já estou me acostumando, porque, na verdade, eu sou neófita aqui nesta casa, né? apenas com um mandato. Ainda estou aprendendo a andar na casa, mas o pessoal que tem mais prática é só a gente observar quando o plenário tem, quando o plenário está cheio, os discursos a gente faz do jeito que quer também. Isso é como cantador de viola, de improviso. O cara dá o tema, eles fazem o verso. Agora, de uma coisa nós temos responsabilidade e não vamos admitir. A estabilidade financeira do governo da Paraíba é que está promovendo a melhoria da qualidade de vida do povo paraibano. Muito obrigado. Obrigado. É, dizer, deputado Randieri, que está prorrogado a entrega das emendas até o dia 1 sexta-feira. vai. Sim. Não. não vamos. Ao contrário, deputado. Sim, apenas eu estou corrigindo, porque em 2014, então, Vossa vamos. Excelência se referiu que eu tinha sido relator em 2014, eu não estava na Assembleia. Não, não referiu aqui na plenitude. Mas vamos. mas exatamente, então, vamos. mas então vamos. Vossa Excelência concorda que os senhores cometeram um absurdo que foi aprovado? Sim. Tá por, por isso que por isso que nós é, reparamos. Obrigado. Tá bom. Tá bom, deputado. vamos vamos continuar. Vamos continuar, cara. deputado. Nós não vamos discutir. Não. Sou o relator e e acatei com muita honra muitas emendas de todos os parlamentares. Vossa Sim. Excelência tem essa mania de achar que, que pode elogiar e depois vir querer tá bom, denegrir tá a bancada tá da, da situação. Ah, Nós vamos, tá vamos cumprir com responsabilidade, vamos. até porque conhecemos. Até porque conhecemos. Vamos. Eu venho do executivo, sei o que é uma peça orçamentária, e, e muitos dos parlamentares que confundem emendas de LOA com LDO e, e, e QDD, e, e vamos, são peças orçamentárias que merecem e todo o nosso respeito que nós estamos tratando da vida dos paraibanos. Muito bem. Então, vamos, vamos, vamos continuar com a palavra, com a palavra, o secretário Valso. Bem, eu vou, presidente, ser o máximo de objetivo possível, porque, se a memória permitir também, porque eu registrei... Já aqui já 23 fala depois da fala do doutor Marcial e do doutor Leonardo. É, e, e, lógico que muitas coisas que foram faladas aqui, elas não se referem à LDO, se referem a, a questões que estão, é, podem até terem, a LDO e a LOA podem gerar consequências sobre esses sobre esses fatos, mas com certeza não, é, não há como. Eu vou tentar sintetizar por temas aqui do que foi tratado. Ponto a ponto, é, e do que é importante para a peça. E, conceitualmente falando, é, deputado Bruno Cunha -Lima, a gente precisa, no debate da lei orçamentária, deixar muito claro é, uma coisa que é sempre pauta na discussão com a reitoria da UEPB, com a administração da UEPB, dos poderes como um todo, mas, basicamente, da UEPB, porque existe uma lei específica, a Lei 7643. É, existe uma regra para o cálculo da, é, da elaboração e do, do teto que o orçamento da UEPB deverá ser composto. E essa regra está muito clara e ela estabelece que é a nossa chamada receita ordinária. É, nós, quando conversamos com a UEPB, deixamos. Muitas vezes, claro, isso que havia, e havia uma, uma, uma coisa distoante entre o cálculo da UEPB e o cálculo apresentado pelo, pela Controladoria e pelos relatórios, e pelos relatórios resumidos da execução orçamentária da Controladoria Geral do Estado ao longo dos anos, desde o ano de 2010. Enfim, só para tranquilizar, é, a gente precisa, quando a gente fala em partilha de receita, estabelecer aqui um, um consenso e o consenso ele não pode é, ser exatamente em cima é, da receita corrente líquida porque a receita corrente líquida por um aspecto bem objetivo claro e evidente ele compreende as receitas que são provenientes do Fundeb, convênio e outras receitas vinculadas a gente não pode partilhar esse tipo de receita por isso que o relatório ele tem que ser considerado aí deputado Buba com, com muita clareza que a receita ordinária do Estado, a receita ordinária líquida do Estado, é o que está se preservando enquanto técnica para elaboração do orçamento, enquanto partilha. Certo? Então, essas são as, as primeiras observações que eu faço. Com relação ainda ao EPB, é, o reitor Rangel é, e a todos aí da UEPB, eu estou só lembrando que o artigo 36 que foi colocado na LDO de 2018, nós retornamos ele para a LDO de 2019, dando plena condição é, de manutenção da lei. Embora o governo, o governo e, e eu acho particularmente que nenhum poder e órgão tenha o direito de gastar ou sair dos limites de responsabilidade fiscal por qualquer que seja a lei. Não é possível, e eu estou isso claramente, que a gente se balize pela lei da UEPB, onde se diz que é, quando o gasto de pessoal exceder o limite e a UEPB não puder bancar, o governo do Estado tem que entrar e cobrir. Isso não é possível porque isso é contraditório e é, inclusive, inconstitucional. Eu não posso trabalhar é, com essa regra nem com essa possibilidade. Então, então é uma regra que, como foi citado, eu estou lhe, lhe colocando que nós não podemos trabalhar com essa hipótese. O acordo que nós fizemos, ele foi claro, as promoções elas ocorreram no momento que tinham que ocorrer. Agora eu tenho que ser muito claro também que as condições de receita, elas não nos darão condição para cobrir toda a despesa do orçamento total dos poderes, porque isso implicaria hoje numa conta de mais 58 milhões de reais para cobrir o total de orçamentos. No caso do TJ, é, no caso do TJ a gente teve logicamente a eliminar e houve o recurso do Estado para o tratamento na sequência nós não sabemos o, o desfecho desse processo mas é, havendo havendo esse direito é é óbvio que o Estado ele não pode arcar simplesmente é, deputado Bruno como como você tinha me perguntado como tinha relatado aqui não há como você construir receita sem você ter a garantia da receita. Não há como. O Estado não constrói é, orçamento e não constrói é, projeção orçamentária é, da cabeça dos técnicos ou, da, ou do, do governador. O que nós fizemos na peça orçamentária, e, e você pode ter no anexo de metas da LDO, plena clareza, que o orçamento de 2019 ele está projetado em 10.592, porque dali nós enxugamos as receitas que não ocorreram em 2017 nem em 2016. E elas não poderiam estar, porque é apenas um inchaço de uma coisa que não vai ocorrer. E, por exemplo, eu posso lhe dizer as operações de crédito, empréstimos, que ainda nós temos decisões judiciais, é, com o ganho, o Estado ganhou essas ações, mas o Banco do Brasil e a China ainda não cumpriram. E nós não temos ainda o aporte desse recurso na receita de 2018, para para exatamente as operações de investimento. Por isso que o orçamento ele está muito próximo da realidade de execução para o ente, o ente estadual, o governo do estado como um todo e para os poderes. O orçamento ele precisa, ele precisa é, de receita para acompanhar o desenvolvimento da, do repasse financeiro aos poderes. Eu tenho discutido bastante com o Ministério Público, tenho entendido a dificuldade lá do Dr. É, seráfico, sei da situação. É, que é posta de pressão em cima do, do Ministério Público, do Tribunal de Justiça, é, do TCE também, apesar de estar acima do percentual, mas a pressão de todos os lados, da Defensoria, mas a gente não pode estabelecer uma regra de equiparar todos. Isso não vai poder ser possível na peça orçamentária, em função é, de decisões que precisam ser tomadas. E elas terão que ser tomadas porque nós não temos dentro do nosso de obrigações oficiais e, é, e demandas que estão aí pendentes, tranquilidade para cumprir. Se a gente tivesse que cumprir tudo o que a gente planejou, da parte de investimento, da parte de contratação de pessoal, da parte de concurso público, o orçamento ele extrapolaria até o que está projetado. E não há receita para isso. Nós temos situações dificílimas a conduzir em todos os cenários, na polícia, na educação, é, em todos os cenários e nós precisamos acomodar isso com o tempo. Não é possível fazer tudo e nós não conseguiremos fazer tudo com esse orçamento e com essa receita que, que nós teremos. Agora as dificuldades e a pauta ela pode ser permanente. Não há dificuldade nem nunca houve dificuldade do Poder Executivo para isso. É, eu acho também que é preciso a gente consolidar aqui uma, uma coisa. Não dá para a gente confundir orçamento com financeiro. Muitas das falas aqui falam de receita e falam de despesa e falam de orçamento, que são coisas completamente diferentes. A gente não pode considerar, por exemplo, na fala do doutor Rinaldo Mozalas, eu estava lembrando aqui que não dá para a gente considerar que a PEC, a Emenda Constitucional 95, ela estabeleceu limite pelo IPCA para o orçamento. Ela estabelece limite por IPCA para a despesa, para a despesa máxima. A, a emenda constitucional 95 estabelece teto da despesa não teto para elaboração de orçamento então não dá pra gente é, misturar esses aspectos e essas e essas e essas condições é, com relação à outra a outra confusão que vem que vem havendo aqui deputado renato é exatamente fazer um comparativo frio e dizer o seguinte: a receita do Estado ela cresceu 109% de 2010 até 2017. Eu acho que cresceu até mais. Agora, ninguém observou quantos hospitais foram abertos, quantas escolas, e que esse Estado parece que ele não cresceu nada de custeio e nem nada de, é, de pessoal. Mas não podemos ter essa análise aqui, simplesmente por esse aspecto. Se for dessa forma, vai virar um discurso aqui de quem é mais craque em orçamento e quem é menos craque. Não é esse o debate. Nós estamos falando aqui é de, de número. E o número ele está sendo colocado de forma, deputado Bubo Germano. Aí sim, de forma fria e de forma até truculenta, porque, na verdade, esse número, quando ele sai dessa forma é, por uma instituição fiscal do Estado, ele sai de forma deturpada para a população. Não é possível que a gente repita esse movimento. O mesmo movimento que aconteceu no ano de 18, de 18, de 17 para 18, na elaboração da peça. E outra coisa, é, pegando duas falas aqui, a do deputado Bruno Cunha Lima e a do, do presidente do Sindifício Manuel Isidro. Primeiro, o Manuel coloca aqui uma coisa bastante séria, e que eu não estou disposto a vir e fazer debate nesse, nesse nível de... É, de contraponto ou de argumentação. Discurso de ocasião, quem faz é oportunista, é irresponsável. Nós não estamos aqui fazendo discurso de, de ocasião, porque nós não estamos aqui representando o povo também, eu não estou fora do Estado, não. Nem ninguém aqui está fora do Estado. Se esse negócio quebrar, quebra para todo mundo. O que nós estamos querendo dizer aqui é que o Poder Executivo, ele tem uma conta a pagar, e é uma conta altíssima para poder executar o orçamento Dentro de um grupo de investimento muito forte e de uma população que está batendo na porta da gente para a saúde, para a educação, para a infraestrutura, e que tem que ser cumprido o planejamento. E ele não é cumprido 100% em nenhum poder e nenhum órgão. O que nós estamos querendo dizer aqui que é a mesma coisa. Quem faz a menor execução orçamentária é o Poder Executivo. O Poder Judiciário da Paraíba faz 97% do orçamento. Agora vai é fazer 100%. O Poder Executivo tá, vai fazer. Com o teto e com o corte do teto, que tem que se adequar, ele vai chegar, no máximo, na melhor hipótese, a 78%. Aí eu quero saber aonde é que nós vamos cobrir o déficit do poder executivo e de onde é que vem a receita. Essa pergunta eu devolvo também aos poderes, porque nós precisamos partilhar e fazer o debate e discutir, mas essa regra precisa ser dividida, precisa ser compartilhada. Porque não vai dar para a gente entrar num, num, num consenso e viver em ação judicial. É, é, aqui no Supremo, definindo como é que vai governar a Paraíba. Porque quem o fizer e quem não tiver essa posição aqui, quem quer que seja, não vai estar ajudando a Paraíba, não. Vai estar aqui fazendo agrado e fazendo discussão vazia. Eu estou dizendo isso aqui porque tenho conhecimento dos números e sei do que estou falando. Isso aqui não é brincadeira e nem é, é, é orçamento é, que a gente vai descumprir ou desfazer da forma que alguém ou qualquer um queira. Isso não, não ocorre. Quero colocar outro ponto aqui de duas falas e também a fala, a fala já falei a primeira a fala do deputado Bruno ela foi ela foi contundente deputado. E eu peço até que que isso não ocorra porque aqui não tem discurso rasteiro não. Aqui tem discurso muito pé no chão coisa que nunca houve. Em governo, inclusive, que você já conhece, eu não vou nem repetir para não virar palanque político, que não é o papel. Mas discurso rasteiro é quando não se olha o histórico do Estado para poder se tomar decisão política. Discurso rasteiro é isso. Ninguém está fugindo de debate aqui, não. Agora, nós vamos enfrentar o debate que tem que ser feito. Se tiver que ir, se tiver decisão judicial, pode ter o que for. O Estado vai cumprir, mas ele vai, ele vai se defender. Porque isso não é o estado. O estado não é, não é o poder executivo. O estado não somos nós aqui. Se a gente não entrar em consenso, em acordo, não vai haver solução de causa. Entendeu? Então, é, entendeu? Então, é bom que a gente meça o tamanho e os interesses também para que a gente não entre num debate muito vazio e pouco técnico para poder tomar decisão. Nós não estamos discutindo aqui o palanque, nós estamos discutindo aqui a pauta do orçamento e o Estado precisa dela. O Ministério Público precisa dela, todo mundo precisa dela. A gente pode se esgraçar discutindo a peça, agora com os números. Porque na hora que eu estou mostrando o número ali, eu não, posso, é, eu não posso aceitar que alguém chegue e diga que aquilo ali não vai ocorrer. Porque aquele número ele já se consolidou, ele já está no relatório de gestão fiscal do Estado, já no fechamento do balanço do Estado, e eles já estão consolidados. O que está se prevendo e o que está projetado é o papel do planejamento do Estado, seja ele conservador ou não. Agora, criar a regra a mais para a gente suprir é, é déficits tal de poderes é outra discussão. A gente não pode entrar nisso. Eu só pediria que a gente retirasse esse tipo de, é, assim, de, de fala e de comportamento, porque não ajuda não, simplesmente não ajuda. Ok. Tudo bem. Um é uma, agora, por favor. uma, uma, uma opção. Nós estamos uma hora adiantada. Deixa que ele termine. Uma opção. Não, não estou pedindo não. Estou só sugerindo. Eu Mas é, faça faça como achar melhor. Vamos. É, sobre a questão de, de renúncia fiscal. Vamos vamos concluir aqui. Eu queria só horário, dizer uma coisa. É, acho que eu acho que foi José Valdo lá da Andes e o advogado é, Reinaldo mozalas tocaram aqui no tema no tema da renúncia fiscal. A renúncia fiscal, é, sendo claro e objetivo, ela não produz. Por favor, nos colegas, companheiros deputados, todo mundo pode falar aqui e dizer o que pensa. Então, vamos ouvir agora, por favor. Obrigado. Queria só dizer que a renúncia fiscal ela não produz ela não produz é, para o estado receita se ela deixar de ser feita por eu retirar 2% de renúncia fiscal do estado eu não vou gerar receita com 2%, não a renúncia fiscal é um ato produzido por lei que faz a atração de empresa de indústria dentro de uma política que está definida lá pela secretaria da receita se a gente Hoje, ela sai de 4, de 5, de 3 para para 1%. Essa receita ela vai se perder no estado. Eu vou ter menos ICMS, eu vou ter menos emprego, eu vou ter menos um conjunto de coisas. O que é, o que é real é que a legislação fiscal, ela é aprovada aqui nessa casa. A regra da renúncia fiscal, ela está contida na lei, na LDO, e ela precisa estar é, balizada com a política que esteja articulada com geração de emprego e renda. A gente tem que analisar um monte de indicador para avaliar se a renúncia fiscal já está eficiente ou não. E até o momento a Paraíba tem, é, pelo menos é, no ranking aqui do CAGED, a Paraíba tem liderado o ranking de, de emprego e de emprego formal. Então, isso é preciso ser considerado. Numa discussão técnica com a Secretaria de Receita, com os técnicos aqui e tal. E com muita clareza. Mas eu só estou dizendo a vocês que há, não há partilha de renúncia de receita se ela não houver. Porque eu vou tirar um monte de, de arrecadação e vou colocar um monte de gente para fora do Estado. Certo? Então, essa, esse é um ponto. É, sobre. Sobre renúncia, foi isso. A questão do. A questão colocada aqui pelo companheiro Ricardo Barros, da Defensoria, sobre, sobre os decretos e os decretos de suplementação orçamentária por excesso de arrecadação e. Suple e por superávit financeiro. Primeiro, são duas coisas diferentes. Superávit financeiro é recurso proveniente de um exercício anterior, que o órgão ou o poder ou tal não executou. isso é feito naturalmente. O órgão ou o poder ele tem o direito de utilizá-lo no exercício seguinte. E se ele tem fundo próprio, se ele tem ação própria, receita própria, ele pode fazer. Como o Ministério Público agora tem. Superávit financeiro de algum fundo, o Tribunal de Contas, o Poder Judiciário. O Poder Judiciário tem decreto. Um desses nove decretos aí é do Judiciário, por superávit financeiro. Não quer dizer que é excesso de arrecadação. E outra coisa, é, posso deixar muito, muito claro e tranquilo aqui que o excesso de arrecadação, quando ele se afere, ele tem que ser comparado com o mesmo, o mesmo período e com o exercício anterior. Eu não posso fazer. Chegar aqui e dizer que eu tive excesso de arrecadação de 3 milhões e de 10 milhões é, em algum, alguma fonte de recurso, que geralmente ela ocorre é, por quê? Porque o ICMS subiu, mas o FPE decresceu, e isso equilibra a conta para a receita ficar igual a do ano anterior, e dizer que o Estado teve excesso de arrecadação. O excesso de arrecadação ele é aferido na fonte específica. Não é no conjunto da receita. Então, é importante que, quando, quando se levantar essas questões, é importante é, verificar que o excesso de arrecadação, geralmente, ele foi aferido, e os que foram emitidos, no ICMS. Então, essa é uma regra que é preciso ser observada. certo? E, mesmo que houvesse, não daria, o excesso que houve, não daria para repartilhar e fazer a solução desse problema. Não, não, era, não era possível a gente chegar nessa conta. Só isso, certo? Sobre a, as, demais, as demais falas, eu é, tiveram muitas falas gerais aqui que eu, é, que eu não tenho condição, por exemplo, Madalena, a questão da relação da defensoria com a população. Eu acho que tem que ser essa mesmo, está correto. E as pessoas que são assistidas pela defensoria, é, nada mais justo que se posicionar em defesa da defensoria. Ninguém está contra a defensoria não. O que nós estamos querendo dizer é o seguinte: esse debate é, da saúde, da demanda judicial, ele não é um debate que é produzido é, apenas lá no campo do judiciário, da defensoria e do Ministério Público, não. Ele é um debate que está afligindo o Poder Público como um todo, e ele não é produzido pelo governo da Paraíba também, não. Ele é produzido porque existe um processo de judicialização no país que é a maior porta de entrada do SUS é lá na, no judiciário, e a gente não tem, é, não tem controle sobre isso. Porque a regra de pactuação do SUS ela não é definida. Entendeu? Exato. E, e além disso, você tem um oncológico, não é demanda para o Estado, não é responsabilidade do Estado oncológico, é dos hospitais credenciados, FAP e Laureano. Esses hospitais têm condição de atender? As pessoas que é, são encaminhadas para lá, elas hoje dão conta dessa demanda? Não há condição de você fazer um debate puramente pelo sistema local. A gente sofre com judicialização do mesmo jeito que todos os estados sofrem. É um debate muito maior. E não é a peça orçamentária da Paraíba que vai resolver isso, porque eu não posso botar na peça aqui o orçamento da judicialização, não. Aí eu vou prever aqui quantos milhões eu vou reservar para a demanda judicial. Se eu chegar nesse nível de planejamento, eu já está morto. Agora realmente a população tem é, é, um sofrimento imenso pela desassistência de áreas que já estão pactuadas e não são atendidas. E a gente tem é, outro debate a fazer. Mas não é na peça orçamentária puramente que a gente resolve. É por desfinanciamento mesmo. Entendeu? Nós estamos com um hospital ali metropolitano aberto, atendendo essa demanda que essa usuária aqui do, do Sistema de Saúde, que a irmã dela foi a óbito. Esse hospital ele foi aberto para isso para atender neuricardio. Sabe quanto ele está recebendo do SUS? Nem um real. E nem vai receber por aqui, daqui a um ano. Sabe quanto ele custa por mês? 8 milhões e 300, Nesse início. Quase 6 milhões são de folha, de médico, de técnico, altamente, altamente especializada. E outros hospitais que nós temos aqui no estado da Paraíba, que não recebem um real do SUS e nem irá receber, porque não, o orçamento do governo federal não permite a habilitação de serviços pelos próximos anos. E ninguém está vendo isso. A gente está recebendo 3 milhões de reais por mês e gasta 75%. 3 milhões de reais é o que chega nos cofres do governo da Paraíba para manter 37 hospitais, chegará a 37. E aí fica se perguntando de onde é que vai sair o dinheiro para cobrir a cobertura do duodécimo todo, a abertura dos hospitais que tem que ser feito ou pactuado e o atendimento da queda de receita prevista. Como é que a gente vai encaixar essa conta? E como é que o chefe do poder executivo vai administrar isso? Eu estou perguntando claramente porque eu não sei como é que vai fechar a conta. Eu só sei que o cenário ele não é favorável e nem eu vim para aqui para fazer a discussão, porque teve greve de caminhoneiro. Eu usei o, o argumento da greve de caminhoneiro, não. Porque a projeção de queda de receita e de Fundeb e de FPE ela já vem ocorrendo desde janeiro. Ela já vem ocorrendo desde janeiro. É só alguém aferir e entrar no sistema de informação, no CIOP, e verificar isso para Paraíba. Agora, a única coisa que vem nos sustentando é exatamente o ICMS. E se houver perda de ICMS no estado da Paraíba, aí eu posso dizer a vocês que a situação está bastante complicada. Mais complicada do que é, esse debate aqui da peça. Nós não conseguiremos manter nem é, serviços que eles estão, serviços básicos, essenciais, porque não há como fechar uma conta dessa. A receita vinculada eu não posso usar para cobrir despesa ordinária. A despesa vinculada é de Fundeb, é de convênio e é de operação de crédito. Não dá para a gente entender que essa receita de 10 bi, eu só tenho ali disponível para bancar tudo isso, toda essa despesa, 6 bi e meio, que é a receita ordinária do Estado. 6 bi e meio é o que está disponível para arrecadar, para partilhar. E partilhar com poderes, Um bilhão e meio já vai para os poderes, e o restante é para custear os órgãos do Estado. Porque eu não posso mexer em Fundeb, não posso mexer em convênio, não posso mexer em operação de crédito. Porque não é para isso. Então, esse é o debate, deputado Bubba, aqui. Que eu peço que a casa e, e o deputado Frei de Anastácio, deputado Edmilson, que a casa é, se, se, se coloque à frente, coloque todos esses números na mesa. Os números eles estão disponíveis e nós não estamos aqui fazendo defesa é, de nada irreal, não. O que está colocado na peça é com muita honestidade o que a Paraíba precisa manter agora as necessidades de poderes e as necessidades é, logicamente de todos os órgãos elas são elas são evidentes mas no executivo também a gente tem que harmonizar isso e saber como é que a regra ela vai é, surgir mas atendendo atendendo a não desassistência nós não podemos contemplar isso entendeu e não teremos a condição de fazer dessa forma então não é uma questão de ter a chave do cofre não ter chave do cofre a questão é de responsabilidade fiscal e a legislação ela está aí a gente precisa observá-la o advento do teto é muito sério é muito sério eu peço à casa que considere isso porque o não atendimento do teto deixar esse estado ingovernável é é uma situação bastante difícil a gente não sabe o que acontece ainda com a legislação do teto no âmbito federal porque até o próprio poder executivo federal tem grande dificuldade e, e vive pactuando meta é para se adequar ao teto, e isso não tem hoje uma, é, uma clareza. Mas os tetos estão estabelecidos, o PAF está assinado e a gente vai ter, vai ter que entrar nessa discussão. Eu não sei exatamente como, como, como fazer é, e quando fazer, porque exatamente a, a, o tempo de repactuar o PAF é o mês de setembro. Se, até lá, a gente tiver condição de cumprimento, o PAF será mantido. Se não tiver, ele terá que ser repactuado. E terá que ser repactuado, é, não existe regra ainda é, proveniente do governo federal para isso. Não existe. Ou seja, o meu problema dos poderes não é diferente do problema do poder executivo. Agora, aqui, é preciso harmonizar e distensionar, doutor Gilberto, com relação à questão... Da judicialização, é, porque nós vamos ter que é, realmente definir onde serão os cortes. E não adianta a gente ter uma legislação, uma emenda constitucional, federal, uma, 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 uma lei estadual de teto a cumprir, e a gente está repassando 100% do, do orçamento sem ter a condição de cumpri-lo. O orçamento vai ficar preso e o financeiro vai ficar preso. Ou seja, é uma conta bastante complexa. Eu acho que que não há não há caminho diferente. Agora não pode ser a judicialização ela ela pode produzir danos muito grandes ao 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 ente estado da Paraíba e aos entes, porque a decisão do ministro Lewandowski ela abre um precedente muito grande e ruim para o país. Não, ela abre um precedente, ela abre um precedente grave. Você imagina se isso tiver que ser feito em todo canto? Como é que o governo federal vai fazer e cumprir? Então é uma regra difícil. Eu, eu acho que dentro da minha memória aqui do geral da discussão, além da, da categoria do vou falar agora, deputado, é, da categoria dos textos administrativos é o pessoal marca aqui com assessoria para mim receber. Não amanhã eu não tenho condição de receber porque eu estou numa reunião aí do gabinete tratando da questão lá no Porto, cabe dele e vou de manhã vou estar tá nessa missão. Mas acho que à tarde ou sexta de manhã, essas duas, aí eu posso receber o pessoal para escutar e ver. É, e não dá para, é, antecipando, não dá para a gente achar que haverá solução de imediato para aumento salarial. Isso aí eu posso assegurar a vocês de pronto. A gente vai receber e com todo respeito e tem que receber, e a lógica ela tem que ser. É, acompanhada nós não temos condição de impactar mais em folha não só o poder executivo nenhum poder nós estamos tratando disso com muita clareza eu vou mostrar os números a vocês e a gente vai entrar numa, numa solução que seja é, mediada obrigado aí a, a todos os presentes a todos os companheiros aí da da assembleia e da casa e, ao, e agradecer à câmara de vereadores de joão pessoa pela pelo espaço e pelo pelos seus servidores aí à disposição até essa hora não. Declaro encerrada a presente sessão, a audiência pública, agradecendo a presença dos colegas deputados, das autoridades que aqui chegaram, como também das entidades representativas da sociedade civil e organizada, e a população em geral. A todos uma boa noite e até outra oportunidade. Voz que canta e encanta, voz que chama e que fala, voz que em João Pessoa ganha força, ganha.